Oi pessoal, sou eu, o pequeno Smirnoff! O Ben-Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras, as grandes aventuras do pequeno Smirnoff! Até mais. Benyur, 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 Ben, -Yur. ben, -Yur. ben, -Yur. ben, -Yur. ben Oh... Oh... Hoje a gente tá estreando os microfones com autotune aqui, cara. O que tá vendo com esse microfone aqui, cara? A gente, a gente instalou o Autotune, canta aí pra você ver. Tipo assim, vê se você fica na nota ou você não fica na nota. Pera rapidinho. Yeah. É, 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 é. Tudo bem? o Tudo bem? Yo. desculpa aí essa parada Tudo. que eu fiz, que eu odeio. Bem, bem. Ah, bem Que legal, cara. Desculpa aí, galera, eu não... Geralmente eu não... Tá seu microfone um pouco, hein, cara. Eu geralmente acho. eu não faço isso. Tá muito alto. Geralmente eu não faço isso. Tá melhor? Tá melhor, tá melhor né? Melhor. Eu falo mais de longe, vai. Deixa eu te perguntar uma... Coisas. Ah. Tudo bem? Ah. Eu comi muita pizza. Aparentemente não, de... né? O que, que Antes eu ia te falar? O que, que eu ia te falar aqui, ó? Boa noite. Último dia. Boa noite, pessoal. Esse aqui é o pic Show. É. O show que. Vocês fazem pix, a gente faz um a show. A gente faz um show de pix em e... troca do seu pix. Além disso, eu sou Yuri Moraes, esse é o Bento Ribeiro, esse é o Ben Ur Podcast, podcast Aí. que é mais arrombado isso. que o Will Smith. Isso, isso. Cara, eu, pra mim, ele tem toda da razão. É, tá foi isso que você falou no popora, carro, né, cara? Totalmente, o cara tá defendendo a fala, honra da esposa você falou, dele. Eu porra, eu daria um tiro na cara daquele idiota Nunca no carro. Isso. É, mas, ó, vou falar a real. Vou falar a real aqui. Hoje é Pix show, hoje é dia de unir, hoje é dia de amor, como Sim. todo o show sempre foi. Porra! Né? E. É, olha. Nada como... melhor pra ah. unir todo mundo do que merchandising, né? Porque nosso patrocinador de hoje, ó, é Insider. Exatamente. Porra, eu queria falar um pouco antes da gente entrar no patrocínio, né? A gente vai falar. É, mas você não dele. deixou. Você não deixou. Esse é, faz parte do é <laughs> Peraí, ó. É, então, hoje, esse pix show maravilhoso que você tá curtindo aí nessa quinta-feira chuvosa, né? Que gostoso, hein? Tá em casa, hum. né? abraçadinho pela gente agora, ah, hein? que delícia. Certo? Então você tá aí na sua casa, vendo o pix show gostoso. E ah. aí você pensa: nossa, como o Bento e o Yuri tão chiques, né mesmo? Tão bem hum. vestidos, né? Então, com as roupas legais, exatamente porque esse programa de hoje é trazido para vocês por Insider, Boom. que são exatamente as blusas que a gente está usando aqui, chamadas tech shirt, certo? Que tem uma tecnologia aí que evapora o excesso de suor, não deixa aquela linhaca ficar grudada em você e, como você está vendo aqui, serve para várias ocasiões. A gente vai sair daqui. E vai emendar essa saída numa festinha, é, certo? É. Que a gente vai hoje. Uma baladinha e já estamos perfeitos para ir. Para a balada, certo? Já estamos aqui no Esquenta, trabalhando depois para a balada. E. Se você for lá no site da Insider, você também, mulher, que gosta de ser versátil e que também quer ter roupas com essa tecnologia, outros modelitos também, você vai lá no site e você vai encontrar. Vários tipos de roupa para você também fazer a mesma coisa que a gente tá fazendo. Vai que você tem que ir na... trabalhar, e aí depois você é... vai, aí, sei lá, é, Vamos... curtir, yeah. curtir, é isso, e aí vai cavalgar, vai fazer compras, exato. Você já tá, pode usar roupa para várias ocasiões, combina com tudo. Yes! Praticamente. Então... Insider Store. aí ó, Kim, segue o Benhô. Kim... É do público do Benhur, Usa o código BENHUR12 no site deles. 12% de desconto em qualquer coisa. Putz. Quanto mais coisa você comprar, mais desconto você tem. Mais desconto. E aí você compra, fala pra gente se você tá achando irado ou não. E <laughs> se você usar a blusa assistindo a yes. roupa assistindo o oh. Muito obrigado. Uma insider, surpresa vai acontecer. Cara. Grande, grande insider. Mas agora eu preciso falar de uma coisa séria, Bento. Tem um pianinho aí pra colocar de fundo, Tony? Não tem, né, cara? Não tem esse podcast. <laughs> Nunca tem, cara. Deixa eu claro. te falar, galera. É... Tá difícil, porque amanhã. Amanhã a gente vai fazer nosso último show. Bem Your Show. Que é um show querido por vários. Mas, assim, eu tô ficando chateado com essa situação, que cada vez mais o pessoal deixa pra comprar ingresso só no dia. Puts. Isso ataca a minha ansiedade. Caramba. Acaba o clima lá em casa, assim. Olha, tipo assim. mais ainda. É tipo assim, Entendi. vai tudo pro, pro lixo, assim. Em minha vida, pessoal, vai toda pro lixo porque vocês escolhem comprar na sexta-feira. Então, assim, Tony vai deixar o link aqui do lado. Compre esse ingresso agora, digital ou físico. É. É, se você não pode ir, compra o digital e não vai, deixa ali só o dinheiro. E pra pouca gente. gente sabe que meu amigo aqui, é. quando ele fica muito estressado. É. Desperto que nele, um herpes. Você hum. sabe aonde, né? Quando ele fica bem puto, estressado, não, ele não pode se é estressar, verdade, galera. Porque senão o herpes se manifesta, entendeu? E daí vai abrir, faz aquele craque. Às vezes. Às vezes é no piu-piu, às vezes é no bumbum, às vezes é no braço. Piu, piu. É. Mas isso é. não é pra brin brincadeira, hein? É, é verdade. Sério, Chega é. de brincar com doença, que é. a gente sabe o que acontece quando, quando, é. quando tem brincadeira Paul. com doença, né? Pau! Né? Internautas. É. ó, falar uma coisa, Bento. Falar Fale, uma coisa. Mal. Vamos Fala. nesse esse show, vai ser massa. A gente fez o um set list ontem, todas as músicas que vocês querem que esteja, Olha. que a gente já tocou aqui vão estar tá lá. Tá, É isso que eu tenho pra dizer. Legal, é isso mudou, que eu tenho para dizer. É isso que eu tenho para dizer. É isso que eu vou dizer, show. porque eu falo mesmo. Quando eu quero falar, eu falo mesmo. Olha, né? Então, tá mudado, ó, esse ó. Vou falar uma coisa, Ô, Tony. Vem arrumar essa câmera do, e... do monólogo. Tá, tá mudado esse cara. Porque mano a gente vai ter um público no monólogo de hoje, hein, Puta cara. Puta merda. É? Mas era a primeira vez. Com público? outras pessoas eu não consigo fazer, I... cara. Com pessoa olhando eu não consigo fazer. I... Eu não consigo fazer com alguém olhando. Vai rolar. A não ser que seja de casa, entendeu? É, se forem pessoas muito parecidas. Muito parecidas com quem? Comigo? Não, entre si. Ah, entre elas. É. Ah. Não faz a mínima diferença, pô. É igual. Que bom. Ô, Sadovski e Pedro. Espera aí, rapidinho. Tem alguma oh. vinheta antes, né? Ainda não. A vinheta depois. Você quer fazer o quê? Quer ir no banheiro? Fazer xixi, posso? Pode. Posso dar Vai cara? lá, vai lá, vai lá fazer seu posso xixi. Posso pôr pra chorar, conseguir um tipo pouco lá? Vai lá. Olha aí, cara. Eu Ó. Posso. Ele fugiu bem na hora do monólogo, porque ele tem medo de fazer o monólogo com pessoas que não são da, do estúdio aqui. Hã? Sadov, senta um, um segundinho ali do lado dele até o Bento voltar, só pra. a gente ver esse frame, né, cara? Olha isso. O que que tá acontecendo? O que que tá vendo? Tá chegando mais comida hein? Ah, entendi. Ó, aqui, ó. A minha direita, Roberto que A minha esquerda, Pedro Sipoli. É... <laughs> o Bento, ele tá atrapalhando o programa aqui, cara, com distrações de comidas faz aí. ao vivo é assim, quem ó, sabe faz ao vivo. Ó, é, coloca o microfone na boca de vocês. Assim? Isso, Pedro. <laughs> vocês já se conheciam antes? Senhor, de Não, alguma... ele tava tá fa é? falando sobre, sobre animais domésticos lá fora. Ah, é? Vocês têm animais domésticos? Eu não sei, eu não falei sobre isso eu Só pensei. Ah. Sobre o que vocês estavam falando lá fora? Sobre a vida, Sobre vida, é. sobre. Sobre Far Cry. Os é dois se de... deram muito bem, cara. Eles chegaram aqui, deixaram eu, o Bento e Tony, e foram conversar lá fora os dois. Falaram, cara, realmente, a gente... A gente... a gente. a gente tem muito pra. Vocês não tinham que saber o que estava falando. É? Não desrespeitou respeito <laughs> É o nosso papo. vocês sei que é yeah. parecido até em coisas que não é a sua cara, né? É. Eu tenho esse mau humor de fundo aí gratuito. <laughs> então, isso, isso começou. Porque o Sadovski eu conheço há muitos anos. O Pedro conheci quando veio aqui no Benhou a primeira vez. E daí um dia eu tava pra trocar meu celular e eu comecei a ver muito vídeo do canal Tech E eu falei, caralho, Sadovski, o Sadoves, que, que você tá fazendo no canal Tech Mandei pra ele. <laughs> e ele falou: Caralho, bicho! <laughs> os dois têm esse jeito, ranzinhos assim de. Sim, sim. É. Não tem ninguém ranzinhos aqui. Não. Tá... Desculpa. Nem um pouco. Você. Tá bem louco. Você, quando você vai fazer review de celular, você tá ranzinhos. Você, quando vai fazer review de filme, você tá ranzinhos. Olha, eu como é que eu seria fazer review de filme. E eu não sei nem como é que começa a fazer um review de celular. É. O celular liga. para mim é isso. Tipo, o meu, um dia ele vai ser trocado quando ele parar de funcionar. Aí eu troco ele. Sim. E você comprou, inclusive, o celular favorito do Pedro Cipoli, que é o que iPhone. O é, iPhone, é. né? Com, com o Power Bank junto. E tem o tá Ó, um segundo. Eu acho que eu, eu, eu tenho que ir aí, não? Tem que, que tá vendo, galera. Caramba, duas pessoas iguais. Porque chegou a bebida aqui. É. Eu acho tá que o meu tá me baixa. Puts. para tudo, galera. Vamos cancelar. Não para nada, vai ouvir. Vai, Deixa eu, deixa eu pegar meu... Você vai ficar sentando aí ou você vai voltar pra cá em algum momento? Não sei, vamos ver. Eu também não sei. Também, o Yuri botou vocês sentados aí. né É, mas... Então, é. o chefe aí a que sabe, faz né? o que vocês mandam. Não, vocês né? não, porque eu também só recebo ordem aqui, pô. Tá de quem? Pra, de você pra mesmo, pra né? Compor. Não, do chefe aí. Uhum. Oh. Tempo, tempo cenário, como é que é mano. Como é que Flor de Yuri, como eu chamo. Flor de Yuri. Entendeu? uma coisa... Fala aí de novo, Pedro, pra eu ver. Fala pessoal, ah, tudo e agora, bem? Agora o microfone do Pedro tá ligado. O Tony foi embora pra pegar umas bebidas e deixou o microfone dele mutado. É, né, cara? Várias piadas que a gente ensaiou. <laughs> aí <aqui. A, risos> ele chega, não sabe por que, que o vídeo tá dele mutado e a gente tá falando mal do cara é, há três anos é. aqui. É, Mas, é, galera, sejam bem-vindos aí a mais um. Pô, o que, que tá vendo? velho? <laughs> tá também cara. Sejam bem-vindos tá aí. Tem monitoração ali. Ó, oh, sejam bem-vindos a mais um PIX Show. Yeah. É. Eu, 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 posso, eu posso pegar minha coca? Tá claro, pô. A minha é essa? E aquela é minha. É o percentual de copos por pessoa aqui tá. É. A gente é. tava comendo uma pizza deliciosa, porque a gente trata bem nossos convidados, né? É isso. Yes. Diferente é? de outros podcasts aí. Eu não vou citar nomes, mais é. porque eles acabaram também. Estão é... prontos para ver o monólogo do Bento, cara? O que, que é o monólogo do Bento? É isso que a gente vai ver agora, mas eu vou precisar que o que venha para cá e que você pule uma cadeira para isso acontecer. produção, é, né? A, a câmera está ali. O Tony não mudou a câmera ainda, né, Tony? Ah, você que... tá... Quer fazer daqui? Então faz daqui mesmo. Que, que, que absurdo, que... Tiago. Vocês vão, eu tô confuso. Vocês vão ver as notícias do dia mais bem comentadas de todos os tempos. Não, eu, eu vou um... Quando o cara canta, assim, é sempre a pior. Ó, eu vou falar. Queria expectativa? Vou né, entregar. O melhor comediante de todos os tempos vai falar sobre as notícias agora, hein? Cara? Puta que merda, hein? Pra onde que é, é, é o Costinha? Não. É. Que Nossa, por que eu comi tanto, cara? É aqui, né? Que eu tô? Qual é a minha câmera, produção? É isso, é assim. E aí, galera, bem-vindos! <laughs> é, a gente tá mais é feliz, né? Do que certas pessoas aqui, né? Que o celular é o quê? que que ficam no celular, não? Cara. <laughs> Tô aqui é, trabalhando, rapaz. É, porque eu é. Como é que é? Hoje a gente tem um compromisso aqui de fazer rir, né? Apesar do humor. Pf, tá sendo perseguido. Grande vilão do século XXI, hein, galera? É o humor, né? É Mas aqui <coughs> a gente dá um tapa, certo? Na desgraça. Tapa na desgraça, é, é tá? Certo. Você tá estourando o microfone, cara? Eu tô estourando a alegria, eu acho, né? Basta <laughs> um pouco, cara. Ô, irmão, eu vou te falar. Caralho, cara, tá é, pior, bro. É, é, eu vou te falar, é. eu nunca apanhei tanto da plateia desde o Cris Rock no Oscar, hein? Essa foi boa, cara. <laughs> Cadê a irmão? Eu acho que ninguém fez essa ainda. <laughs> é, cara, mas aqui a gente é... dá um tapa na... Desgraça. E como é que é? Rapidinho, vai. Dá uma notícia aí, vai. Oscar, eu não tô ó, aqui pra brincar. Sadovski né? acompanhou muitos os Oscar. Tá no nível, né? Das piadas do Oscar, cara. Ah, é. É, é, eu não sei se é felizmente ou infelizmente, mas tá. Boa. É, eu, eu você. Eu não sei se tá funcionando esse microfone. Yuri, é outro que eu não tô, não. Agora, eu tô bem baixo. o Não tô, tô... tô ouvindo. A... Não. Oi, Yuri. Oi, Oi. Yuri. Calma aí, calma aí. Só Yuri. um segundo. Rapidinho. Yuri. Calma aí, Tony. Oi, ah. Eu é, gostei do teu cabelo, tá? Ah. Te vejo em G.I. Jane 3. É! Yeah! Que ela tem cabelo <laughs> nesse, no próximo, do 3, que eles não filmaram o roteiro. Bum! Lições não foram aprendidas no episódio do Oscar. Vai, vamos, vamos. Tony, só um segundo. Eu acho que o microfone do, do, do Sadavski não tá funcionando aqui. Tá, é. tá. Tá back to flyzado aqui. Tá ou não tá? Parece que tá. Baixa, não Tá conectado assim. à direito ali. Sei é, tá não sei qual é, papou. Tá bem de fome. Na real, acho, acho é, que o que tá pegando, tá pegando o meu. Acho que o seu não tá funcionando. Esse aqui, não ó. Nada, deixa lá. eu ver. Oi, oi, oi. Não, não tá pegando. Se eu, se... Oi, oi. Não tá pegando, eu acho que tá não. Tá, não, tá mano. sim, tá sim. É Mas tá, bem, tá, tá bem. muito baixo. Tá muito baixo. Né? É isso. Então vou ajeitar aqui. Ô, vamos tá Vou baixo? voltar pro show aí. Vamos rir, né, pessoal? Que você trouxe umas notícias pra a gente, gente, né, tá, hoje. Tá, é bem? tá, tá Você parou. Aqui. Você me fala. Pesadelo, tá. cara. vou te é. falar. Porra, caramba, cara. Eu vou te falar. Sabe uma coisa chamada respeito? Que a plateia de hoje não tem nenhum. E nem o cara que tá controlando isso. Bo... É... Por quê, cara? Dá um tempo. A gente pagou pra se divertir, é mesma, diria, cara. É, pagou E Eu tô aqui pagando meus pecados, tá? Qu quase não sei meus é pecados. É é é é é é é é Ele hesitou é assim, pra, pagando. É o microfone quebrado, aqui. as pessoas falando no meio. Vai, vai, vamos lá. Vamos, galera. Vai lá. Vamos ver as notícias que você hoje. Ah, hoje eu ah, separei umas notícias. A gente tá aqui para compor com Hoje eu separei umas esse notícias. É, esse é o momento dele, ele acha que ele tá num, num palco no de boa. Assim, tá Mas o Tony também tem umas notícias para me dar aí, né? Mas eu separei umas também, porque eu, diferente de outras pessoas aqui, sou um cara profissional, certo? Não é stand up, você tá sozinho no palco, é. Isso aí. Ó, <laughs> oh, peraí. <laughs> peraí, rapidinho, separei notícias aqui gente está ao vivo? A gente está, está ao vivo. Essa, essa, essa é desde pegadinha. Olha, peraí, ó. Não tem, não. olha. Eu, eu, eu tô quase indo pegar uma ah. coca, para. Olha, mulher, uma mulher de 28 anos nos Estados Unidos, foi. identificada com Britney, foi internada após o ocorrido. Mulher fica com um vibrador preso no reto. Seu, seu, seu microfone tá ligado agora. <laughs> olha, galera, eu vou te falar. Olha. Ah, mas desculpa, fala de novo a notícia, cara. Mulher fica com o vibrador preso no reto. Conheça os cuidados ao usar o objeto. Primeiro, cuidado, não enfiar totalmente no reto. Sadovski que gostou, hein? Eu, eu gostei do silêncio desconfortável que você assim, é. Um olhando pra cara do outro, assim, tipo. Tá. Boa, um paciente chegou à em emergência de um hospital. Galera, o mundo tá ficando cada vez mais louco, né? Cara. A gente é, é tanta loucura, né, cara, que dá até uma certa hum, gastura. Ai. Olha, assim: paciente chegou à emergência de um hospital nos Estados Unidos retratando que já estava com uma dor excruciante e crescente, havia pelo menos três dias. O homem, em caso, teve necrose e úlcera no pênis após injetar cocaína na genitália. Ai, que chato! É, faz como eu, só injeta no ânus, no reto. Você achou que o reto era mais politicamente correto? Falar reto era politicamente correto. Não, é porque era um callback pra outra coisa que eu falei que era reto, né? O que, que era reto? A outra piada, cara. A outra piada que era da mulher. Eu não lembro Que tinha desse. um vibrador preso no reto. E olha o papo, o papo reto. Ah, é, que é isso. A... Então, olha, pra você, ó, isso se chama callback. A gente, call saiu, back, a gente tá? saiu esse monólogo com os dois aqui a tarde inteira, hein? Tá, é. Vamos lá, ô Tony, manda uma notícia aí que eu sei que você tem as quentinhas guardadas pra. Vai. Vamos lá. Ó. <laughs> oh. Uma notícia de hoje aí que o Bruce Willis não se lembra de falas e disparou arma fora de hora. É, infelizmente, né? O. Ver fazer piada agora é, aí, né, então. infelizmente aqui no Brasil o Gene continua lembrando todas as falas. Essa foi boa. <laughs> e, a, e a Regina Duarte também. Eu falei, hein? Bolsonaristas, sem cartinha. E o Mário Frias foi despedido, né? Esse entrou realmente numa fria. Frias. Vale, galera! É. Tá, vai. Vamos lá. Não quero, não quero deixar esfriar, não. Porque esse, hoje esse tá você pegando preparou, né? fogo aqui, ó. É? Esse você preparou, você tinha suas notícias. Aqui. Irmão, você sabe a minha tática, né? É. Eu é. Improviso pra ganhar o riso. Valeu, ó. Então são é coisas de stand-up que a galera aqui não tá é, dormindo. Olha, vamos lá. Tony, manda, manda, vamos, vamos, vamos mais uma, porque agora eu tô quente, rapaz. Ó, vamos nessa. Ai. <laughs> maior parque de dinossauros do mundo será inaugurado no Brasil em 2022. É o, é o quê? Ju o Jurassic, porco. Qual que sentido disso? Ah, meu é, Deus, eu eu agora. quer fazer é, mais uma ou acabou? Como é que é o, o parque do Jonassero? É. Vai ser inaugurado no Brasil, né? É. E a audiência ah. agora está em três pessoas. É, eu vou te dizer. <laughs> Será que. É? Eu vou te dizer. Inaugurou aqui no Brasil, né? Ah, quer dizer que agora eu vou ter que me preocupar com ladrão e tiranossauro? É isso? <laughs> é isso, meu Brasil? Agora, cadê? Quem vai roubar minha carteira é ah, um Velociraptor. Hum. É, acho que é a hora da gente rodar. Ô, oh, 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 calma aí, vamos fechar com chave de ouro? Tá. Vamos fechar com chave de <laughs> Ô, Tole, manda mais uma que a galera aqui tá, já tá oh, toitando as o... piadas. A gente não perde tempo, não, velho. É, vamos lá. A mídia é assim. Pô, pior que eu não tô com nenhum e chegou mais um negócio ali que eu tenho que pegar, velho. Então vamos <laughs> não vai aí. Caralho. Ô, oh, Tony, calma aí. Olha, isso foi o pior, Faz mano. Faz o seguinte, história, ó. Viu? Roda essa vinheta que eu vou lá pegar. Ah, Peraí, eu achei que você ia pegar e aí dava tempo de eu fazer mais uma. Ah, gente. show? Hmm. Eco. Tem? código lá? Acho que sim. O Eco é. é, é... Oi! O cara oh. <laughs> está o mais caótico dos últimos segundos é, o famoso planejamento Bom, sejam bem-vindos novamente muito aí. Muito obrigado. Finalmente ao vivo. Você é, galera, que é ao vivo obrigado. aqui não tem erro, né? Nenhum. É. Não, é, é, é tudo mega, mega ensaiado. É eu que acho. eu entrei em DDA aqui eu não vi nada, nenhum erro acontecer. Não, vocês simplesmente não prestaram a mínima atenção depois de um tempo. É que você estava é indo muito bem, cara. Eles pararam Excelente. na primeira... E falaram, caralho, essa primeira é muito boa. Até. Ficou no estado alfa aqui que foi, foi foda. <laughs> Difícil bolar piada assim na... É na crista Repentista da onda. Repentista é assim. demais. Na crista da onda, não, não. minuto que ela... ela né, entendeu? É. Porra, essa do Jurassic Park, tu teria alguma alternativa? Jurassic porque Às vezes algumas coisas aqui estão sujas, né? então não aqui exatamente, na rua, né? As pessoas não no catam... Mundo. É, não catam o direito, é. sei lá. Mas vocês pediram bebida alcoólica, é isso? Ó, oh, tra traz mais uma coca pra mim, por favor, garçom. Obrigado. <laughs> e aí, galera? Não, eu sei que eu... Tudo certo? <laughs> Tudo certo, é. Estou pessoas exatamente Chama. iguais aqui hoje em dia. Já te compararam ao Lorde Vinheteiro também? Já. E eu não faço ideia quem seja. É legal, A além dele manjar muito, ele tem uma personalidade que vamos chamar de única, né? É... Ninguém, <laughs> ninguém teria empoderado. o nome Lorde Vinheteiro se não tivesse uma personalidade única. Mas é. o, que, que, ele é? o que, que ele faz, esse Lord? ele é o, o, -o Lorde? O que é o, que que o Lorde Vinheteiro é faz? Que... Ele é músico? Ele é músico. Ele é crítico. Ele é é cria vinhetas, né? Ele participou do pânico um tempo aí. E ele é um cara muito engraçado. É aquele cara que, meu, ele fala qualquer coisa. <laughs> Ele tem um jeito dele que ele não tá nem aí. Mas ele não tá nem aí no nível que eu sinceramente invejo. É um estado assim que eu não conseguiria. Você zerou a vida, você não se importa com mais nada. E ele vai no dia a dia dele sendo ah, o jeito a dele. A próxima vez vai estar vocês três aqui, cara. Eu acho que não cabe. E a gente vai aumentando a família. Quando a gente for descobrindo mais pessoas da família de vocês aí, a gente vai juntando assim, até ter 10 pessoas aqui. Tra traz o Chau também, que, que achava que era irmão do Chal uma vez. Quem que é esse? O Eduardo Schau, que é, que é quadrinista, que trabalha tá com efeitos especiais. Vamos chamar esse também, cara, pra família. Hein? Quando era mais novo e magro, né? É. Mas, não magro, mas mais magro, falaram que eu, e não tinha barba, que eu parecia o Michel Teló também. Já, já ouvi essa também. É. Já ouvi do Teló também. <laughs> é só a barba que me separa. Do mas do, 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 do Schau, eu tava, eu tava, eu fui comer um... um... Ali na Augusta tinha aquele, aquele como é que é o, o, o espaço que tem um monte de, de food truck, né? Que eu esqueci o nome daquele Sim. troço lá. É, eu sempre comia lá. Aí a, a, a mulher do, do, do caminhão lá. Opa, que tá, tá, tá falhando. Estamos perdendo o Sadafsky. Estamos perdendo aqui. Palma, Estamos Palma. perdendo o Pedro. É. Caralho, hoje. E tá, tá, hein? Ele tá... Oh, voltou, voltou. Hum. Aí ela falou assim: Nossa, ontem, ontem teu irmão tava aqui. E, e eu falei: Como assim, meu irmão? <laughs> Pronto, ajeitei agora. É, meu irmão não manda nem aqui em São Paulo, né? Ela falou: não, aí o teu irmão tá chegando aí, ó. Ela chegou E era o Chau chegando junto. Eu falei: isso não é meu irmão, é meu amigo. Enfim. <laughs> não, é interessante que o meu irmão dizem que não se parece nada comigo. É, tem, tem alguma interferência aqui, meu É, tem, tem, tem alguma coisa acontecendo aí. O Pedro, ajuda a gente aí, você que é. manda é disso, cara. Ah, nesse Eu ponto. Não, porque o cara é manda tecnologia, ele manda de tudo. Não. Mas tá com baula. Oh, um... Não, aqui, aqui ah, tá, tá, certo, tá com tá um som, tá bom, eu, tô, tá eu, tô, eu tô ouvindo não, e estou me tá ouvindo. Certo, agora tá bom. É, não, se der pau, a gente fala de novo, fora pau é, e, e Acho que minha voz subiu. Tá com um pouquinho de mau contato aí, né? Ah, assim, Mas tá, tá de aí. boa, tá de o, boa. O, o contato tava bom, enfim. Tá de boa, tá de boa, galera. Não tá louco, tá boa, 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 tá de boa. Eu tô mono, fico estéreo e mono, Agora tá de boa. Não tá, não tá. É, tô, tô, tô agora tá de boa, galera. Vamos, é. Como é que é? <laughs> tá de boa forçadamente. Tá de aí. boa! É. Você estão é. entendendo que tá de boa? Não, tá de, é de boa! boa porra! Vocês hum, <laughs> entendendo que não tem problema aqui? Vamos, é. O negócio está indo e voltando também, acho. Agora, olha, olha. olha. Atenção. Eu não, não alô, sei alô. o que aconteceu. Não sei. Agora, não, foi, agora, não sei. Agora, foi, foi? agora foi, agora foi? Agora foi, agora acho foi. Eu acho inacreditável que equipamento de agora áudio foi. é um negócio muito caro e, e é a coisa que mais dá pau que mais no dá universo. pau. É absurdo. É, e, na, e é tudo, não tem nada barato de áudio profissional. Nossa senhora. É. Dória, né? <laughs> é. É o ah, Dúvida du, honesta, como é que você chegou do ponto A e foi até o ponto B? É, então, eu eu <laughs> queria muito saber o campo minado que tem de ponto A e ponto B aí. Galera, porque ele estava tá administrando mal e aí os impostos sobem sobre é, equipamentos de qualidade sendo importados para cá. Pra gente não ter acesso. Mas, mas isso é estadual ou federal, isso aí? Depende. É, ele aumentou o imposto estadual de importação, segundo o Bento, é, foi. Sim, sim. É, vamos falar hoje do assunto mais comentado da semana? Qual que é o assunto? Guerra da Ucrânia. É sempre um assunto muito leve. Não, mentira, muito era o da, do... Era do Oscar. Era o Oscar, né? Não foi. Ah, assim. do, do tapa? Porque é, as pessoas que do esqueceram, né? As pessoas esqueceram, até que tem guerra. Isso aí é a típica tática. Governamental para tirar o foco dos assuntos sérios, né? Essa <laughs> famosa cortina de fumaça. Eu, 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 nossa senhora, ô caceta. É... A famosa é, cortina tá, tá, tá de massa. É, cortina tá, de, é, tá, de fumaça. Eu, eu não acho que as não. pessoas esqueceram a guerra. Eu só, uhum. só acho que assim, o Oscar, para mim, pelo menos, eu acho que o Sudaldo vai me bater, mas ele ficou bem chato ultimamente, e a única coisa que eu escutei foi no domingo, isso, né? Foi. Que eu escutei depois foi que o Will deu tapa lá no, no Chris Rock. Porque o Oscar, mesmo não sei quem ganhou, também não me importo, na realidade. E eu. <laughs> a verdade é essa. E eu... foi a única coisa de, de significativa. Aí eu... E a única coisa que me surpreendeu da história, que eu não sei se vocês sabem, o Chris Rock tem 57 anos. É, quase 60. Sim. Sim. Eu fiquei muito surpreso. Ele tá melhor que eu? Não, ele tá bem, <laughs> é. pô. É, ele, é claro. ele é um ano mais novo que o Tom Cruise. Mas e o Will Smith tem quantos anos? 53. Ah, Então eles estão emparelhados, mais 53, ou menos. Dois, é. dois velhinhos. É, não. Eu, quando eu vi isso aí, cara, eu fiquei. Eu tava em casa eu não acreditei, cara. Eu fiquei. É, eu fiquei achei Caramba, muito eu falei, também. caralho, que que, que não, é isso? Assim, é, independentemente da opinião da coisa, eu achei o Will Smith muito cordato do jeito que, que ele fez. Não. Levantou, arrumou o terno, ela, ele mirou os pés até, ele chegou assim, colocou bem pra fixar a base, pau! Então, assim, foi um jeito muito foi isso elegante. Que eu... de... Não, mas foi isso que eu ouvi até um, um, pode, o Joe Rogan até falar. Eu concordo quase que 100%. Essa galera, esse, essa galera de isso Hollywood... Antes. Não, mas sim. <laughs> não, foi, não foi isso que eu vou falar. Ah, Como é, você sabe que eu vou falar? Tá. Mas é, essa galera de Hollywood, essas grandes estrelas de Hollywood, né? Essa galera já tem uma desconexão total da realidade. Faz em certo. que outro lugar alguém se levanta e dá um, uma porrada em alguém não é tirado do... do ao vivo, do, do, na ao frente vivo, de milhões de <laughs> pessoas no mundo. Não tipo... é retirado do palco e ainda faz um discurso depois sobre amor, que ele é o... Que ele é o distribuidor de amor pelo claro. mundo e não sei o que lá. E aplaudido de pé. Não, mas aí o que dá a impressão coisa é... que ele falasse, ele ia ser aplaudido, então, aplaudido de Então, essas pessoas pé. que eu vi também, essas pessoas elas tão... vivem cercadas por seguranças, por coisas que ele parecia e, e é verdade, como se ele fosse um personagem desses dos filmes né? É, com aquela cara meio... Então, para pra pensar, da na buffando, visão uh... do, do segurança. Você é seu segurança que ia é tirar o Will Smith dali a força. Mas, mas eu falo, se, se não fosse Chris Rock mas sei lá, o The Rock, falando a mesma piada. Ah, eu vi então, o meme. Não Smith... não, tá de boa. O Smith ia levantar. Ia, se fosse a Amy Schumer ou a, ou a Regina Hall, uma das comediantes que estavam apresentando o Oscar com a mesma piada, ele ia levantar e dar uma bifa na cara da Regina Hall? É, não cara. ia, cara. É. Não, foi muito Ali é, tinha, sabe? já tinha um. um, um um sangue ruim rolando entre, entre os dois ali e tinha mesmo porque o Chris Rock tinha feito uma piada há alguns anos com o lance da Dida Pinkett, Porra, mas é ino... Aquela, uma é. piada inofensiva, é, né? Bicho, qualquer piada é. É, é palavra, ela pode ser ruim. A piada, é, é... Eu, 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 Roberto Santos, que eu não gosto de piada quando você fala com é, careca, gordo, cara, eu acho que é besta isso. Coisas Não, que não dá antes, mudar. antes dessa, mas sou eu. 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 Da antes da, da é boa, dessa antes. do Oscar, a de antes. Adi Adianta foi, foi Rihanna, é, né? Da foi, Rihanna. Foi. Ah, foi bem boa essa. Como que alguém vai ficar puto com. Então, né? assim, e, é, e é uma piada. E, e eu tinha falado pra vocês antes, né? É, regra de mãe é, é, é inegociável. Você bateu no coleguinha, você perdeu a razão, ponto final, acabou. É. É, mas eu já... é, tem até a perspectiva, né? Porque para pra pensar assim: o Chris Rocker tem o direito de fazer a piada que ele quiser. Eu sou, ah, não, Proibir o cara. Meu, falo o que você quiser. Da mesma forma que ele, o, o Will Smith tem o direito de bater nele por se sentir ofendido. É, só que a gente... Tem assim, o tem... direito de bater nele? Mas nem nele. que tá. A, a, as consequências da, das coisas, quem sofreu foi o Chris Rock. O Will Smith saiu liberadaço. O, jo, o Chris Rock saiu bem. É. Os, os ingressos dele venderam Não, assim, mil por cento. E que eu... botou tudo. É que, é, e o Will é, Smith saiu é, totalmente... A polêmica vende, né? Não, o, Smith, o Will Smith saiu, pelo menos nos Estados Unidos, totalmente queimado. Aqui, que tem um... Uma inversão de visão, uma eu acho. que tá acontecendo aqui, né, que aqui cara? a galera acha o máximo. É, porque, deve, porque, deve o é porque no fim das contas, é um dos dois agrediu e o outro foi agredido. E não, não tem... Assim, pode concordar com a piada, concordar com o que for, mas o fato é fato. O Will Smith agrediu um cara. É isso. Sim. O, o não, Chris é Rock assim. não agrediu ninguém. Não rolou não rolou nenhuma agressão. É um show que o povo tava contando piada. alguma ó, Teve uma piada muito pior que saiu antes. Que, que no meio do Oscar, em que é o primeiro Oscar... Dentro da pandemia, que todo mundo fala, vamos voltar ao cinema, vamos louvar o cinema. O cinema é um negócio. Dá dinheiro pra nós. Aí eles fazem uma piada com um, um CD pirado, falando: Eu tô aqui com um CD de um filme que, que, que ninguém viu, que é o, o último duelo do Ridley Scott, zoando que o filme foi um fracasso, né? Sim. Assim. Caralho, mano, no Oscar que a gente tá falando? Vamos voltar ao cinema a piada é zoar com o filme original que foi mal? É, essa, é cara, esse é o botão assim, assim, do E nessa, hoje, e essa, nessa essa hora... hora as premiações sempre foi de zoeira. Sim. Só não, agora você que... contrata um comediante. É. Que que... Pois mas, é. Eu, mas o problema, é, é, o grande problema da coisa é assim. É, até nos vídeos que eu faço. Ah, não, pô. é engraçado, é engraçado, é engraçado. Aí não. Aí tem que acabar com a carreira do cara. Isso aí foi longe demais. Não, isso que não dá. Esquece tudo que ele fez, porque assim. O cara tá lá, ele tá se arriscando. Qualquer coisa que ele fala, ele se arrisca. E não dá pra chegar e falar assim: não, você tem carta branca pra fazer isso aqui virar um espetáculo. Não, aí você foi longe demais, aí não, aí não e, dá. E, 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 e assim, a, a, essa piada não tava no roteiro, né? Ele improvisou, ele, ele, ele jogou essa. Foi muito assim. Mas é, esses shows todos são shows. Tem roteirista, tem uma equipe pra poder escrever um monte de coisa. Então a galera fala do, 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 do Rick Gervais, né? Que precisava do Globo de Ouro, e tipo, não, Rick Gervais é foda, que ele fala de todo mundo. Eu assim, galera. É tudo, tá tudo no roteiro e ele, e ele coloca o caco dele lá e, e ele pega pesado com todo mundo. Ah, ele é foda, pegou pesado. Eu falei, sim, mas ele também é um cara milionário, então tá. Ele tá pegando pesado com você, ele também. Segundos, se você duvidar, se você duvidar por um segundo só que seja se o Chris Rock deveria merecer esse tapa ou não, se o Smith foi babaco ou não. Você é o pior machista e é, então mundo isso... frouxo, não defensor da sua esposa, <laughs> vagabundo que não sabe resolver não, isso. Não, isso, cara, eu fiquei putas com ah. essa história. Eu vi e revi 300 vezes tudo que aconteceu, assim, porque eu fiquei irritado, assim, tipo, em vários níveis. Se a piada tivesse sido proposital, eu já tava do lado do Chris Rock, de qualquer jeito. Não foi. Você vê que não foi. Tipo, você mostrou o vídeo do outro ângulo, ela tava rindo, ele tava rindo até ela virar foi, oi. Coisa de meio segundo. E assim, você. Tipo assim, se analisando o que aconteceu ali, é muito assim. O pessoal que tava fazendo as piadas viu a família Smith ali na frente, e a piada é a piada mais milde do mundo, que ele só olhou assim e falou: e aí, Jeida, raspou a cabeça, né? É isso a piada. É isso. Agora ah, que eu não falam. Então, 2. Mas a piada é, é traduzindo isso. Traduzindo né, pelo leigo, a piada é, é essa. Rato é, a cabeça. Mas eu vou te hein. falar. Jay, Jane, Joy, 2 é, é. a Demi Moore tá linda. É, é então, um filme sobre uma mulher. É isso, forte, É isso. É, foda. é isso que eu ia falar. <laughs> tipo assim a galera, não. Mas, tá, foi, a, mas não importa. É, o que você importa, tá acabando que falando, com, a, com a aparência da mulher não. Ele tá comparando ela com a Demi Moore na época ela era mais gata, sabe assim, fazendo um papel foda. E você vê a piada só isso. Tanto que quando ele começa a brigar. O, quando ele bate, ele fala, cara, tu faz a J.J. Joe. Foi uma piadinha o, da J.J. O, o G. Chris Rock, ele tá pegou tanto surpresa, é? que ele se inclina pra frente como se fosse ouvir alguma coisa que o Smith é? fosse, fosse falar pra ele. É. Ele tava completamente desarmado isso Nisso que eu fiquei putaço. O Smith foi covarde. Ele foi com elegância, foi. tudo assim, mas ele foi como se ele fosse não, brincar Não, ali. não tô falando que ele tá certo. Ele, ele, ele não é deu uma tá chance do cara desviado, ele fazendo nada. Ele chegou assim, amigão e. e... Mas entra aquela coisa é. que antes de, de entrar na hora, que a gente tava falando uhum. com o Sadovski lá de, de coisa que, ah, o filme é ruim, não, então é, ninguém deve assistir e tal. É, o que faltou pro Will Smith é assim: foi uma piada ruim, digamos. Sim. E daí? Porque assim, quando você é uma pessoa pública, você tá exposto a coisas que você não quer. Aí vai lá fez uma piada ruim. Você não pode ficar puto em silêncio, <laughs> depois falar com ele, cara, não gostei porque ela disse, disse, disse. Não, você tem que bater nele para todo mundo. Não, ver. e na explicação dele tá assim: é na desculpa dele, né? Eu acho que eu li. É... Eu eu tô sujeito a aguentar isso porque eu sou uma estrela de Hollywood, é uma pessoa pública, mas quando mexeu com a minha mulher, a tua mulher também não é, não é? uma realidade é de pública. Hollywood pública também? Não é a mesma coisa que ele? Não, é Exatamente. E é, o que eu disse né, é nesse sentido. Assim, tipo, ele poderia ter feito essa piada, se fosse uma coisa de mau gosto, que eu acho que não é. e assim Tem relato, o um amigo do Chris Rock que falou que a imprensa primeiro, falou cara ele não entendeu o que aconteceu até agora, sabe, assim, porque ele só fez uma piada completamente... E é uma piada muito besta. A galera quis... Fazer mídia, você trabalha com jornalista, você sabe que isso acontece o tempo Sim. inteiro. Eles quis, quiseram fazer um caso para parada ir pra outro lugar. Agora, agora foi assim, é. É, o que é triste é que assim, o, o Oscar é uma festa cafona, é. sempre foi brega. <laughs> eu adoro, porque ela tem que ser brega. É, e o Sadovski é um dos caras mais bregas aí, ele já... Totalmente, Totalmente brega. <laughs> Não, celebrar qualquer coisa, qualquer premiação, cara. É, é como é, eu sou bom. Né, é muito brega <laughs> você juntar os seus pares pra ficar dando tapinha nas costas e, e tudo bem, sabe? Em qualquer... qualquer trampo, qualquer profissão, qualquer linha de trabalho tem essa, essa premiação. E o Oscar, por sua natureza, ele sempre foi... Eu gosto muito de ficar vendo é, entrega do Oscar dos anos 70, sabe? Você vê os caras agradecendo. E é muito bizarro o, o, o jeito das pessoas falarem, o jeito da, da câmera se mexer. O cenário antigamente que era de uma pobreza, assim. Eu vi o Oscar dos anos 60 que era tipo um, um, uns vasos de planta atrás das coisas pobres. Fala, mano, o coisa horrorosa. É, e eu olho, eu olho, é casa, casa da, da vó, sabe? É feio. E... Melhorou um pouco, mas não muito, né? É, Agora ficar tentando modernizar a festa, vamos colocar Fulano na festa, vamos colocar a gente, tipo, não tem que ser isso. Então, no meio da mesmice, infelizmente, é a coisa que vai ser lembrada. E assim, Will Smith fazendo isso, que é uma pessoa assim, Pô. o bonzinho de Hollywood, o ele Good é, Boy, mas... o Good Boy, diferente é... daquele filme dele, Bad Boy, ele é o Good Boy, né? Com a família, não sei o que é lá. E aí o cara simplesmente é, é, como é que é? Abre um precedente de qualquer um chegar num show de humor ou não e não gostar do que alguém falou ah, vou e dar uma, uma porra no cara lá, Ah, vou, dar, vou, vou fazer igual aí, o tá. Will. Cara, eu. Vai no show de comédia é, é, e tá. eu resolver igual o eu essa parada. Eu fiquei com isso assim, no dia, no primeiro dia. Eu, f... eu falei, cara, que doideira, você assim, sabe? Que mundo. Quando eu vi a galera defendendo o Will Smith no dia seguinte, velho. Eu falei, cara, a galera tá completamente maluca, ah. cara. Tipo assim, que porra é essa, tá ligado? Aqui, aqui, tipo aqui, assim, é. assim é porra do Chris Rock, cara. O que o cara já fez só para começar isso? Tem que ter um mínimo de respeito pelo cara, assim, para falar com a cara. Todos eles. Não é todo mundo que tá lá merece respeito. Sim, mas porra, Chris Rock, Você Vai subir, vai dar um tapa na cara do Chris Rock, velho. Às vezes eu acho que a galera. Porra, pela mãe de Deus. Todo mundo ali tá. ele tá... Tá sujeito mas, a, a crítica. Mas né? assim, tipo assim, o que, o que eu quis dizer assim, tipo assim, eu falei, porra, é, mesmo que a piada fosse pesada, porque você tem direito de fazer uma piada pesada, mas assim, você não tem direito de chegar, bater em alguém e continuar Entendi, lá. No momento mas, que você mas, bate, é, acabou a... É, e a, nem a, de, de gritar a, a... com o outro, sabe? Isso não é tipo, uma selvageria, esse cara tá 40 anos no showbiz, ele já fez piada com careca em talk show, os caras acharam isso aí agora. Ele já fez piada é. com estupro, já fez, é, todo todo mundo fez coisa. piada com é. é. tudo. Não, sim. O, o que eu tô dizendo assim, não é um cara despreparado, é um cara que fez... 20 anos um sitcom de humor, tá ligado? ele tem que saber lidar com piada, tá ligado? E assim, é, se, se fosse um negócio pesado, pô, o cara brincou com, a, com o negócio que a gente tá sofrendo agora, se fosse proposital isso, ele chega no discurso dele e fala, fala isso, ó, Cris, não foi legal, porque acabou o Chris Rock ali, tá ligado? Tipo assim, usa o seu é, você se, vai falar. Se ele ganhou o Oscar, antes de agradecer, é? ele falou, eu queria só dizer uma coisa antes, é? né? olha só, só. É? Chris Rock se é? fez uma piada que eu achei inadequada e e assim e ele tem muita voz qualquer hora que ele quisesse falar isso acabou porque ele só, qualquer sai, veículo, em qualquer lugar do mundo mas foi, tipo... foi foi mandou muito mal ali mandou muito é, mal mas eu ah, acho que é só... eu acho que aqui a galera confunde um pouco é Questão da injustiça em geral, é. e até as mulheres aqui que sofrem, talvez até mais, o trans e tal, eles confundem esse ato do Schmidt, eu acho, como uma espécie de justiça é. É, pela classe, assim, que eu acho que é uma visão errada. Uma conexão né? que não tem nada a ver com nada, né? É. Ou até, até pelo ângulo, às vezes, de, de como se fosse uma coisa de raça. Sendo que não tem nada a ver com raça, né? É, e assim, os dois é, são. Os, dois são, os negros. dois são de esquerda, os dois são negros, ah. sabe? Assim, não, tipo, tem sempre nada foram a ver. mega PC. Com... Foi só. Foi é. só a, a, aquilo ali é cara de, tipo treta não resolvida que o Will Smith deu uma surtada e falou, vou resolver essa porra aqui porque eu ah. sou foda. Ah. Mas assim, o, o, o carinha do Jabari fez um texto sobre isso. E ele falou, cara, você errou muito o Will Smith. Você. você... Mas ele fez aí. pelo espetáculo também, não foi só pela vingança. Foi pra é, provar tá. pra mulher dele, foi porque ele sabia que tava todo mundo olhando. Tá. Meu, quer comer o cara de porrada? Espera acabar. É. Mas ele pegou toda a mídia ali e depois ele foi lá, continuou xingando. O, o Puff Daddy Era falou isso, né? Porque o Puff Daddy subiu depois e falou Galera, vocês dois, a gente resolve na festa depois. <laughs> aqui é o Oscar, tá? Vamos ah, é. continuar aqui. E o que a ah. galera reclamou também é que tirou totalmente o... O brilho. Tá. acha ah, é, tá tá que alguém ia falar sobre o Oscar não se não, não tivesse... Eu nem sabia que tava acontecendo. Naquele momento o Questlove ganhou o Oscar pelo Summer of né, de documentário. Puta documentário foda, difícil de ser feito, um, um, um trabalho de resgate de um material que estava perdido há quatro décadas já. Muita gente nem sabia que tinha existido esse festival de soul e é, é, de cultura no Harlem, na, na, no meio da, da época do, da luta pelos direitos civis. Muita gente não sabia. Nina Simone, é uma galera, cantou e, e o Quest Love, ele, ele resgatou esse material, dirigiu o um documentário, e ele lá agradecendo, e a galera, tipo. Mano, o que, que você tá falando aí? O Will Smith acabou de bater no cara. É, assim, eu, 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 o que eu fiquei putasso foi: você vê a pose do cara assim: de. Eu sou o reizinho do mundo, ninguém vai fazer nada e foda-se. E não, não fizeram. É esse que é o ponto. É? Ele tem essa postura exatamente porque. É. Era... O Kerry mandou muito real é. depois de... O Kerry falou assim, ó. É, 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 o pessoal que tava lá é um bando de gente covarde pra caralho Sim. que aplaudiu o cara depois e assim ele tinha que ser retirado do lugar na hora, acabou. Sim, é, e é, é o que eu falou. Eu processava ele por 200, 200 milhões de dólares. E ele, ele deu podia. muita sorte é. que o Chris Rock não quis é, prestar queixa. Esse é outro ponto, cara. O Chris Rock mostrou que ele é um dos melhores comediantes de todos os tempos, cara. Ele tomou uma na cara, fez a galera rir três vezes em seguida com aquela porra acontecendo, velho. E saiu, ficou lá. Foi muito elegante da parte dele, assim, cara. Foi porra. É, que a... isso, isso é o pior pesadelo de qualquer comediante. Está no palco, vem alguém a te agredir. Não, tá fiquei... né? eu, quando eu vi essa parada, é. eu, fiquei, eu fiquei meio mal, cara. Eu, assim, eu não conseguia mais focar em mais nada do, da tem noite. Quem assim. que ganhou mesmo, né? Não, <laughs> eu não conseguia fazer. Eu falei, caralho, cara, tipo, caralho, isso aconteceu mesmo. Cara. isso estragou é. a festa para todo mundo, né? Então, é. assim, o pessoal aplaudindo o Smith tipo, é, de novo. É, todo mundo ali tem direito de estar tá ali. Todo mundo tem uma história grande. O Chris Rock tem. O Will Smith tem. A Jada Pickett tem. Todo mundo que tá lá, tá lá porque tem que estar tá lá. Sim. É, mas aí quando um cara faz um ato desse, você meio que mela o rolê de todo mundo, né? Então se eu tivesse lá nós, eu ia ficar muito puto com o Will Smith. Ele ia falar, mano, a gente tá aqui pra celebrar a gente. E você fez a festa ser sobre você. E não dá, né? É, os caras falam que o cara resolveu do jeito rude, assim, né? Mas é que tá, é, Sabe aquela... do jeito. É, street, street. como se resolveria nas ruas, né? Ah, é, é assim mas, porque mas, a, é a mansão dele lá de é. não sei quantos milhões é, é... Não, não é nem <laughs> o lugar para isso. Não, mas, não. Qual, sol, qual, qual que é a chance de ter qualquer não, coisa pro... acontecer com ele ali, fisicamente, né? Nada. O, é. o problema também é. são as justificativas que criam né? Porque depois quando você explica a passada é muito fácil, né? Ah, é. não, porque ele tá com aquele problema de relacionamento aberto, lá que fala que a mulher dele chifrou, não me interessa. Ah, é, tinha que isso. o filho dele tem problema com drogas, alguma coisa assim também. Então ele já tava no estado emocional Tá, então imagina assim, eu tô cruzando a rua, vem alguém me dar um soco, uhum. porque ele tá com problema na casa dele. É, o que que eu tenho a ver com isso? Por que que você tá escutando em mim com todo mundo vendo, pro mundo inteiro? É, o negócio é que, que é, que vai, é, é que esse momento é vai ficar eternizado pros anais é. da cara, história ó, eu, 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 não lembro, eu não lembro qual Oscar o David Niven estava apresentando quando ele um cara pelado e correu atrás dele no Oscar. Eu não lembro, mas eu lembro do momento. Sim. É, isso aconteceu. Eu não lembro qual foi o ano que a, uma pretensa atriz vestida de branca de neve cantou com Rob Lowe na abertura do Oscar. E não lembro nada da festa, mas eu lembro desse momento ridículo. Que foi horrível, né? Então a gente é. lembra dessas coisas assim. Então isso não vai ser apagado. A gente lembra do, do selfie lá da Emma DeGeneres com a galera atrás dela, né? Você lembra disso, das coisas que saem um pouco do script. E a cultura americana, sempre quando a gente vê, é baseado nisso. Talk show, casamento, é. tudo é roast e o cara é um roaster, professional roaster, né, o Chris Rock, né, e tudo nesse tom meio sarcástico, ó, ah, nosso chefe, né, hoje vamos aqui no trabalho, nosso chefe tá fazendo aniversário, hein, mas é, sei lá, faz uma piada de mau gosto com o chefe. Não, mas né? eu acho que só o fato de tentarem trazer comediante para fazer papel de roxo ali, já demonstra que o negócio tá muito caído. É, por que que traz o comediante? Exatamente pelo potencial que o Rick Gervais fez do no show, no... quando ele apresentou ali, eu não tô dizendo que, ah, que eu concordo com nada. Eu dei muita risada e ele encarou todo mundo e não apanhou. Esse que é o mais curioso. Falou coisa muito pior e não apanhou. E o Oscar, ele quer fazer isso, para mim, né? para conseguir essa atenção essa. Porque o show em si, ninguém assiste. Sim. É. Eu, hoje todo mundo, ah, tô interessado em saber quem ganhou. O cara acorda no dia seguinte e vê a lista. Ele não precisa ver a premiação nem nada. Então ele já coloca alguma coisa para dar aquela agitada. Aí tem uma agitada, aí a Paté fica brava? É, foi, é... O, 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 não, o, o Michael Shea, o comediante do Saturday Night Live, ele falou, cara, por que um comediante vai pro Oscar mais, tá Tipo, ninguém que tá lá gosta, é. tá Os caras ficam emburrados. E você imagina, C assim, cê não, cê não o ganha... roteiro, não, é. não, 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 cê não. Você não ganha grana, todo mundo fica contra você, qualquer coisa que você fale, sabe assim, tipo, deixa, ele falou assim, deixa eles brincar com os troféuzinhos de ouro deles lá e... É, eu não sabe, entendo, assim... é muito ego também, né, é. que... Eu gosto quando esses caras estão cagando, assim, tipo Champagne, sei lá, quando essa, essa galera tá cagando. O Rick Gervais, bro. eu achei a dica é, dele, né? Não, não sei mas... é pedido. Aquela do Tom Hanks, com o cara lá. Qual é o nome do outro cara que faz o. Tem o Buzz Lightyear e o... o. Tim Allen. É, o Tim Allen. Ele, assim, ele é um dos maiores atores de todos os tempos. Falou toda a E o outro é o Tim Allen. É. <laughs> não, tipo, outro. outro... Caralho, tá ligado? Outro absurdo que é. aconteceu também, que ninguém nem viu também, é. Foi aqueles filmes do Zack Snyder ter ganhado o óleo Cara, os filmes 3x2 Army of the Dead. O Oscar. O Oscar. Tava homem Não tava ninguém concorrendo. Tava aberto. Então, assim, o fã mandava e eram duas votações. Cara, eu achava que Qual é a zoeira? Não. Qual é o filme do ano, né? Pra o fã, e qual é o momento mais emocionante da história do Oscar, da história do cinema. Não é do ano, da história do cinema. O momento mais emocionante da história do cinema é o Flash em Liga da Justiça do Zack Snyder. Não abre essas porra pra público, sabe? Porque nerd merece o um paredão com uma. uma... Uma, uma, um lança-chamas em todos os nerds do mundo, assim, ó, pra queimar e ficar é, só. É, pó. É, o fã um clube é, do, do, do Zack que... Snyder os robôs lá. É, vo... é, é então, é, é isso. É, que eu... é, é patético Eu sempre isso. falo mal do Zack Snyder aqui. Daí, um cara que veio o Ben chegou e falou: Você viu o Zack Snyder ganhando o Oscar? Eu jurava que ele tava zoando. Não, comigo. não. <laughs> Bicho, se você entrar no IMDB é. agora lá no nome do Zack Snyder tá. É, a, prêmios recebidos: Melhor filme por votação da plateia. <laughs> Porque votação da plateia do ano passado ganhou o Army of the Dead. Que, pelo amor de Deus. Aí em segundo lugar ficou Homem-Aranha. E a zoeira é tanta. Que o terceiro lugar ficou para um filme do, do Johnny Depp que ninguém viu. O filme que ele lançou no passado: Marra Barata, um nome nada a ver também. Que ninguém, ó. X. E foi o terceiro lugar para você ver a zoeira. Os momentos do Oscar foi Matrix, em quinto, Dream Girls, em quarto. Ninguém viu Dream Girls. Eu fui no set de Dream Girls, eu não lembro de Dream Girls mais. Eu, não sei nem. eu cobri o lançamento de Dream Girls, entrevistei a Beyoncé, eu não lembro do filme. Cara, Aí em terceiro foi Vingadores, segundo Homem-Aranha e primeiro Liga da Justiça. Super-herói, super-herói, super-herói e Dream Girls. Então, assim, não abre para público votar é, essas calma, merdas, olha para mim, é o Oscar. E, e tem muita gente que de cara acreditou que. Isso foi uma jogada armada pra, eu, eu acho pra que não, levantar cara. o Oscar. Não, eu também acho que não. É porque, mas... assim, tem um monte de... Assim, você pega a votação popular. Eu não vou nem falar para não me comprometer. Mas na hora que você vai ver os resultados ali, tipo, votação técnica e votação popular. E se vê a empresa que ganhou... Fala, Sério? Sempre que abre vai aparecer bizarrice. De um lado, assim, é legal. Você tem o Rotten Tomatoes lá. Que, meu, tem filme que a classificação crítica lá dos, dos picão que manja para caramba. Tá 93% e vai ver o do público tá em zero. Então, assim, sempre <laughs> é, acontece. Não, sim, é uma disparidade total, mas eu tava falando do tapa do Will Smith, que levantou a popularidade do Oscar por mil por cento, porque ia ser zero como tava... Mas é que tá... Essa estratégia, eu não sei se funciona, porque... O Oscar continua sendo uma bosta. Ah. Mas você vai lembrar Sim, sua... eu também duvido que alguém concorde em levar uma porrada na não, cara não. e ser humilhado pra cara, a eternidade O Oscar não vai chover. continuar sendo uma festa de firma <coughs> com roupa de grife. É isso que É que, vai que ali ser. todos os triggers do Politicamente Correto estão ativos é, também, é, né? Então pra, eles já se policiam ali. Vai, pra sempre vai ser isso. E tudo bem, acho que tem que ser isso. Não tem que sair desse é que script. Eventualmente, tem, sempre tem uma coisa dessa. Aquela vez os caras erraram o nome do filme, do último filme lá, né? do filme Moonlight. Cara, né? é, qualquer como que isso acontece num Oscar, velho? Honestamente, é. o Warren Beach abriu e ele leu errado. Porque ele ficou com a cara meio assim, ó. Olhando pros lados, tipo, fiz merda, né, gente? Mas eu sou o Warren Beach, mas fiz merda, mas tudo bem, né? Tanto que no ano seguinte, quando ganhou o Guilherme é, doutor, que, que ele pegou cons... e falou, ó, oh, fui eu mesmo, tá, galera? Tá meu é, nome Como é que você aqui. leu um nome como, como é que que cê... totalmente é. diferente? É, é, lá, na Lange, Moonlight, como que você... Como eu não sei um... se ele pegou a lista dos indicados ah. e fez a lista do vencedor. Entendi. Ah. Então, então, tem mil coisas que a gente pode fazer. Então, como que isso acontece num Oscar? Ao alguém vivo, fez né? Merda. Ao vivo. Ao vivo dá merda. Pô, é, é o maior programa. o programa que isso não deveria acontecer. Não, bom, mas alguém <laughs> alguém fez merda. Sempre dá merda. Carai, sabe? Sempre dá merda. Assim, a gente teve tanto momento constrangedor. Esse, o Oscar desse ano já foi uma bosta antes de começar a existir, né? Sim. Porque no momento que a Academia fala, ó, oh, oito Oscars a gente não vai entregar na festa, tá? A gente vai entregar antes, vai gravar e a gente no intervalo, a gente fala quem ganhou. É, por quê? Ou, ou seja, porque eles queriam diminuir o tempo do, do programa, porque é um programa de TV, tá, né? Tá, tá. No fim, ficou maior do que o do ano passado. Então, meh. É. É. Só que assim, você trabalha no cinema, não é ator, você é técnico, então você trabalha com som, com efeito, com figurinha. Então, é o único momento do ano que talvez o que você faz e o seu nome vai estar tá lá embaixo do holofote também. Sim. Aí a academia vai e faz o quê? Você não tem mais parte na festa. Colocaram edição nisso. Edição é a terceira parte mais importante de qualquer filme. Então você tem o roteiro primeiro, a fotografia Sim. segunda, montagem é terceira. Sem isso, não tem filme. Sim. Aí isso não coloca de lado. O Hans Zimmer, que estava que concorrendo e que ganhou pela trilha de Duna, ele nem foi. É lógico. É. Mas o mundo, o mundo já está cansado. Está tá, tá, tá existindo uma, uma, uma reversão, uma inversão na polaridade das coisas que. A galera não acha mais essa celebridade ganhando esses prêmios maneiro. Mas não entendeu? é nem celebridade, a gente é gente desconhecida, velho. É, é técnico, é gente que não é celebridade. Não, mas eu estou dizendo a premiação em si do Oscar. A galera antes tinha uma magia por trás ser é o único razão. lugar que você vê é, essa galera reunida. Ou, antigamente, eu li uma coisa no, no artigo... A galera não quer nem mais ver essas pessoas, quanto mais reunida. É eu, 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 eu li um artigo no, no, numa revista gringa, é, não lembro qual foi agora, mas foi o seguinte antigamente o, a figura do astro de cinema era uma coisa inalcançável porque você não via, porque você via quando o cara lançava um filme Filma. você via quando ele dava uma entrevista era uma coisa que você falava, caralho, entrevista com Tom Cruise hoje, a gente vai ver o cara né? rede social meio que matou isso, porque todo mundo é alcançável em o dois segundos todo, eu quero ler alguma coisa sobre sei lá, o Josh Gad né? o, o cara lá que faz a voz do Frozen eu entro agora no Twitter dele ah, o que, é que o Josh está fazendo agora? O Russell Crowe tô lá vendo ele falando da paisagem no rancho dele. Então assim é, a coisa toda se diminuiu. Eu, eu entrevistei a, a faz logo quando começou a pandemia. Eu, eu tive entrevista do Mank, né, do filme do, do David Fincher. Então eu falei com a Amanda Seyfried e com a Lily Collins. É, e assim, eu conversando com elas, né, ao vivo lá, né, e, e, e a Camila, né, minha namorada, estava na outra sala, vendo no Instagram delas, falando, sabia que? Ela só se arrumou daqui para cima, né, porque está sentada no Zoom. Ela falou, a como está linda inteira, mas a Amanda só estava de legging e meia. Ela só se arrumou daqui para cima. Então, assim, cadê a magia dessa coisa que eu vou conversar com alguém? Não, porque você está acompanhando a pessoa no Instagram, você está vendo tudo, tudo isso. Eu até questiono, por que seguir um artista? Você pega, tipo, tem 10 milhões de seguidores no Instagram. Vocês estão vendo o quê? Eu, eu não entendo o tesão o, de ficar o ser humano. Gente... O ser humano intrinsecamente gosta de olhar pra janela do vizinho e falar: Puta, o vizinho tava, tava deitado com um pelado de cueca vermelha. Aí quando você vê, a rua inteira já sabe. <laughs> o ser humano é fofoqueiro por natureza. Não, é, é por exatamente. isso que rede social é o que é hoje em dia. E a coisa já se tornou a norma. O estranho é você não ter isso. Exato. O estranho eu... é você não participar disso dessa, desse freak show. Não, é, eu, eu, um cara, o tempo todo é. exposto. Eu tenho, eu, eu tenho amigos atores que não têm nenhuma rede social. E assim, é bizarro. Não tem nada. É. nada Mas nem... imagina se você fosse sair com alguém romanticamente, eu ia desconfiar. Qual é o seu Instagram? Não tenho. E o teu Facebook então, também né? é. Não... E o Twitter, não tenho. É, não tenho nada, nenhuma. Eu depois de ver aquele filme que você ficou assim, né? Qual? Fresh. É, não tem? Você viu não, esse? Ah, você contou. Ah, eu te contei? É. Ah. Tá. Mas você viu esse Fresh? Ainda não, é com o Sebastian Stanley. Né? Ah, é. Não vi ainda. Só que aí ele vai sair, a garota vai sair com ele, e a amiga fala: pô, como é que eu, esse cara não tem nenhuma rede social? Isso é um alerta vermelho, né? Já é um red flag. Tipo, assim, qual que... é, né? Qual é o do é. cara? Eu já tô tanto tempo no relacionamento que pra mim não seria tão estranho assim. Porque eu, quando eu comecei a namorar com a minha esposa, é, é, eu não usava tudo isso. Tinha Orkut, mas é grande merda. Você colocou qualquer Orkut. coisa de. É, você vem que né? Você ia falar, pô, quando eu comecei a namorar não existia internet ainda. É, não existia, né? Não tinha esse negócio né? Há pouco tempo, mas... É. <laughs> mas. Mas eu vou dizer, muitas vezes, é. e assim, não são poucas vezes que eu penso assim, eu só não apago todas as minhas redes porque ela meu trabalho também depende de é. exposição e roda. Os caras deram um jeito de amarrar tudo da sua vida nessa porra, tá ligado? Mas ó, lembra é. que da outra vez que eu vi, eu tinha o um Instagram fazia um mês, né? Uh -huh. E o, uma coisa que aconteceu comigo é que na hora que eu, que eu, na hora que eu criei o Instagram. Aí eu postava alguma coisa ali, eu eu fazendo uma bar barbeiragem no, no trânsito lá, como mudar de quatro faixas pra cá de um jeito não seguro, né? uhum. E assim, o pessoal curtia. Tinha, na época, sei lá, 500 pessoas. E eles curtiam e tal. Só que aí começou um monte de, de filtro assim. pera, isso aqui entra naquela coisa. De você vai numa entrevista de emprego em algum lugar importante. Olha, nesse dia aqui, em 2021, <risos> <risos> é, é, é tudo que eu vou fazer. Eu acabo pensando nisso. Eu tenho tanta coisa legal que eu queria fazer, hum, só é. que eu sei que daqui 10 anos vai me pegar no rabo. Então é, você fora. fica já com o filtrado, ah, não, porque as pessoas, o dia a dia delas, não é o dia a dia delas. Não dá para colocar o dia a dia no Instagram. Não. É a versão que você quer que coloque. Porque se você for colocar tudo, fala assim, não, tudo bem, pode não dar nada hoje. Daqui, sei lá, 15 anos. Meu, vai, alguma coisa vai acontecer de grave por causa disso. Que na época não era nada. Sim. Aquela é, coisa, que os caras começa a te punir retrospectivamente. Não, o James Gunn, né, cara? Os caras tiraram o cara de um filme da Disney um tweet de 200 anos atrás que ele já tinha pagado, que era uma piada 12 anos antes. É <laughs> e tipo assim, mas fala, cara, qual que é o, mas é o... isso. É. Você começa a entrar em pânico, foi meu, o que que eu mostro de verdade tem que ser, cara. Eu, no, no começo, eu ainda chegar para minha esposa, eu, assim, eu posso postar isso? Ela falou, não, cara? Co coisa simples, tá? Eu não sei se vai dar problema, espero que não. você olha o que eu, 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 eu peguei a história assim, olha que gato afrodescendente bonitinho, não, não posta isso. Mas, pera, ah, isso pode dar problema. Aí eu parei para pensar, pô, de fato pode dar problema. Cara, mas nem me ocorreu. Não, porque pode... E pior que hoje em dia, assim, a, a, então. eu, às vezes eu vou então umas coisas assim, aí eu olho pra, olho pra Camila e falo, tudo bem, ela fala, isso eu acho que não, tá, não, não, tá, não vai pegar bem, não. Essa eu, história, lembro, né? eu, lembro, eu lembro esse dia que você ia postar a sua asca, né? <laughs> aí eu falo, não, não isso tá aí é... Não, mas às vezes assim, tipo porque eu, eu vejo coisa de coleguinha e eu amedo, eu falo, não vou falar o nome, mas vão saber e e vão te encher o saco depois. Eu é. aí para não encher o saco, eu já eu já preventivamente nem nem coloco no bolo. É, é Twitter, eu... eu vi que você tá aberto aí, cara. Eu não posso ter Twitter. Que eu vejo alguma notícia <laughs> lá não porque sabe, tem um cara que vai algum governador aí que ele adora que você que você adora, né? Vai lá aumenta o imposto. Aí eu fala eu vou tomar no <laughs> Por sinal, eu, por sinal, eu, não sei por mas o excelentíssimo presidente da República me bloqueou no Twitter. É mesmo? Eu não sei o que eu falei. Ii, parabéns. Que honra. Mas, mas, Caralho. cara, eu fazer uma história. Cara, mas é tão, Obrigado. é tão difícil de acreditar que um presidente fica no Twitter bloqueando as pessoas. Ele, ele faz isso porque o Trump fazia isso, ele nesse ponto e ele ele não consegue mais parar. Caramba, cara. Eu não sei por que que presidente tem Twitter. Já, já começo por aí. Por que, que você vê você ficar postando, ou a sua equipe ficar postando, ou você trabalha ou colocar a equipe para trabalhar? Não. Tem que ficar postando um monte de merda de meme, de pergunta idiota. Meu, vai governar? Não, ridículo, ridículo hoje em dia, cara. Eu não sei onde é que é. Essa parada vai parar. Ainda mais, assim. Né? fazer votação via Twitter. Eu não duvido nada que daqui a pouco a votação vai a votação real mesmo, vai ser via Twitter ou via Ah, mas não duvido de nada disso. Via Instagram, né? É o sonho, né? Você já pediu isso várias vezes. É, pelo menos um... <laughs> vai ter que sair. De eu não cara. sei se vai mudar, que as eu, eu a impressão é. minha, eu acho que as pessoas estão do saco cheio de votar já. Então se a cancelar, vai pagar multa, ela tá tudo bem. Mas é, é, é virtual, não é isso que vai fazer o cara votar não, ou deixar se importa. De votar. Eu acho que agora a galera vai votar porque virou uma coisa. Meio que né, uma guerra, né tipo, para tirar o, esse, o Bolsonaro do, do poder, né? Não virou? É, tipo, um movimento, votar para ver se tira o cara não. ou elege o cara, vamos dizer eu assim. Eu, entre os dois, sinceramente, eu Adulo não, É? Não gosto ah. eu, dos dois. E agora e... os dois sadoves que vão divergir. É, aí, é aí, eu, aí né? eu, vou, eu vou divergir do senhor. <laughs> eu, em todo dire... Não são tão parecidos igual... Pra... Hã? Não, eu tô, não, tô não, de boa viu? com a água não, aqui. Não. Eu acho que não tem, não tem nenhuma régua aí e... e, e... Uh, perdão. É. Ele começou a falar alguma coisa que eu, que eu, que eu vou discordar, eu já tá censurei já ele, aqui. É, não Por que é esse cara não se manifestou contra a guerra, né, cara? Nada, Realmente. nada que não, todo não mundo faz. O negócio tenho... da vacina pô, cara, Ixi, obrigado, cara, hein? Aí, aí agora Perdeu o meu... Tô brincando, relaxa. Agora de repente o meu... O meu... Relaxa, galera. Tô, relaxa. Tô, tá tudo ao vivo. Eu vou mexer aqui. Véio, eu, eu tô sentindo rodar. um negócio no estéreo aqui. Ele vai pular Agora foi, né? Tá legal. Deixa eu eu acho frente. que tá, mas a gente descobre Não, ao longo tá do tempo. Tá bom, caminho. tá bom, tô ouvindo aqui a tá legal. Descobrimos o que, que era mesmo que a gente estava falando? Eu, eu, eu acabei de descobrir que minha coluna do UOL tá fora do ar, por isso que eu tava mandando mensagem. Aqui. Você tá escrevendo sua coluna da UOL daqui? Não, a não, tá não. Fora... É que eu, é, o cara tinha mandado a mensagem e falou, a coluna tá fora do ar. Eu falei, não, não tá fora do ar. Aí eu fui ver agora, sim, ela está fora do ar. A coluna que está fora eu, eu do ar ou o site tá fora do ar? O UOL tá no ar, mas a minha coluna, não. Sobre o que Ih, que era essa coluna? Censura, hein? Não, a coluna inteira, tudo. Sobre o que que era hoje? Hoje, Morbius. Ah, você gostou pra caramba, né? Ô, oh, amei! Nossa! <laughs> eu eu, eu ia fazer essa ponta. Eu fiquei pensando no prazer terra. de você pincar um vergalhão na minha testa. Eu acho que ia ser mais divertido do que Morbius. <laughs> cara, é muito engraçado. Pode... É, é gráfico. É muito engraçado olhar, porque assim, é igualzinho ele faz review de celular, cara. Você foi no review de filtro. <laughs> mas, cara, mas é que não dá. Não dá, Morbius não dá. Assim, é... eu não tenho problema é. com um filme ruim. A gente já viu muito filme ruim. Inclusive, você gosta do Demolidor, do Ben Affleck. A versão do diretor, eu acho você que não gosta. A versão do diretor é divertida, faz sentido. Pelo menos faz sentido, né? Uau! Né? Mas, é, não é uma beleza, obviamente, né? É um filme ruim, mas é um filme ruim que não me ofende. É, Mórbidos me ofende porque você vê e fala... Não existiu nenhum impulso criativo em nenhuma parte do processo aqui. Isso aqui é executivo falando, temos o direito de todos esses personagens do mundo do Homem-Aranha. O Homem-Aranha tá fazendo uma bala porque a Marvel tá produzindo, mas a gente pode produzir todos os outros. O que que a gente faz para ganhar uma grana com isso aqui? Venom, ah, é o mais popular, vamos fazer. Morbius, nossa, é um vampiro, é radical, dá pra fazer uma coisa bonita, né, tal, vamos fazer. Craven o caçador, que merda é essa? Ah, mas, é... É, dá pra gente fazer um, um elenco mais diverso tal, Madame. Téia. Não, ridícula, Aí eu falo, lá, ah, vocês estão suando que... com a minha cara. Né? <laughs> o que é Madame Teia? Madame Teia é, um é uma, personagem, uma personagem telepata, sensitiva, cega do mundo do Homem-Aranha, que sim vai ganhar um filme com a Dakota Johnson. Uma coroa, igual a Tia May Não é mais uma coroa, aranha, né? é, é a Dakota Johnson agora. É, óbvio, né? Vai ter uma reformulação. Pra... <laughs> já teve, nos quadrinhos já teve a reformulação. Não, a... Já não é mais usar esses personagens sem ligação com o Homem-Aranha é ridículo. E, é, e é isso, eu você lança o de filme. Você lança o filme. Dentro do universo do Homem-Aranha, mas você não usa o Homem-Aranha, porque segundo o contrato, Homem-Aranha no cinema hoje está com a Marvel produzindo. Então você não pode misturar as bolas. Mas eles dão um jeito. Só que mesmo com tudo isso que eu estou falando, se o filme fosse do cacete, eu ia dizer: foda-se que é corporativo e que é uma ligação besta, pelo menos o filme é bom. Mas não é. Tem alguma coisa que você pode elogiar desse filme aí? Ele tem menos de duas horas. <laughs> Então, é que eu tenho, eu tenho uma vantagem em relação ao Sodófês que tem coisa que eu não preciso fazer. Sim. Tem, tem esse modelo aqui, puta eu não vou nem pegar, porque não tem nada de bom pra falar. Eu vou passar o, o vídeo inteiro passando raiva, criticando à toa. Então, deixa, esse aqui, deixa, esse aqui ainda dá pra. Entendeu? Tem você, escolhe, você escolhe qual que é, você vai Não é escolher, é que assim, tem, tem produto que até eu, eu entro em contato com a empresa. e falo meu, não tem. Não vai ser bom pra ninguém. Porque pode ser engraçado <laughs> você ficar criticando, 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 mas, meu. Assim, o cara tá assistindo ali 10, 15, 20 minutos de Rage. De, de rage. Por quê? É, não é bom fazer. Que nem. Tem, tem gente que perguntar, ah, o aparelho tal tá, é bom. Não, não o é. Meu, o meu é bom? O seu já foi bom há uns 7 anos. <risos> <risos> Desculpa. <risos> não, mas o, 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 o iPhone, ele é um, um modelo bom. Só que assim, será já tá. É... Esse tá velho já. É, esse é qual o número? Esse é o 6. O 6. Então, eu, eu acho que eu comprei em 2017. Nossa. Então, 5 anos de iPhone já é. Usado. Já não, eu comprei novo. Porque o 6 é de 2014. porque que e... não parece o 6, eu já, eu, parece eu, um pouco mais de novo. É, é um 6, blá, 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 blá 6 plus. plus. Ah, tá. Ah, você comprou um tempo depois que lançou. Comprei um tempo depois que lançou. Sim. Porque eu jamais ia chegar na hora e falar, me dá um mais novo e toma meu rim. Sim. E um litro de combustível. Na, mas na época o iPhone ainda era pagável. Hoje em dia ele tá absurdo que passa não, de 10 conto faz não dá, não dá, não dá. Eu, esse aqui foi no primeiro dia comprar lá. Não, eu troco meu modelo. <laughs> eu, eu, eu tenho. É, é aquela coisa, não, isso é, eu só tenho que falar, desculpa. É aquela coisa que o usuário de iPhone fala: não, eu tô atualizando meu dinheiro, porque eu pago 10 pau aqui. O ano que vem eu vendo esse, pago só a diferença. Continua gastando dinheiro, mas se convence de que é um bom negócio. <laughs> Galera, eu vou te falar, eu, eu, eu sou, porra, eu sou viciado nesse ecossistema da Apple inteira, que é também. excelente. Que eu é excelente. gosto também. É, Aí eu, porra, eu, já, eu, eu, eu sou um tá. idiota que, que assim, eu não dou dinheiro para muita coisa, eu gosto de ter o celular. Mas é, tá, a, o a ponto TV, que as pessoas é... confundem do, do fone, da... né? Fone. Eu não, mas... também. Eu gosto de ter Vai, o ecossistema pede. trabalhando em, em... Mas o ecossistema, primeiro, não tem concorrentes. Não tem nada é. que alguma outra empresa faça que chegue tão bem, tão perto do que a Apple faz hoje. Isso é fato. Só que a, a, o Pedro critica muito o iPhone. Primeiro, é, o iPhone é um baita celular. Ele tem pouquíssimos defeitos. Só que um, ele é caro e foda-se. Não tem esse negócio, ah, não, porque olhando com os benefícios ele é caro. Sim. Ah, é. E dois, que não é porque ele não é um baita telefone que ele não tem defeito. Aí você aponta algum defeito assim, o pessoal fica ofendido. Então não é. Ele é. Todos os iPhones, quando eles são anunciados, eles têm assim, hardware de ponta. O iPhone é o, o smartphone é o mais rápido do mundo comercial, por assim hum. dizer, né? A tela é sensacional, a câmera sempre pode confiar. Não tem nada de, de errado com ele. Assim, de, de grave com ele só que as pessoas dão, mais é que tá a bateria pode ser, poderia ser um pouco melhor pronto o pessoal começa a ficar ofendido Como ah assim? ele é mais caro tá do que deveria é, tipo, mas ele é mais caro do que ele deveria é o que, o que eu é. fico puto é disso, que ele o bentham que fica pô posso não vai comprar um iphone eu, cara eu não não preciso, ó, um faz iPhone. tanto tempo é. É não, legal, assim, é, tal, não assim depende que que você usa o telefone você usa para fazer um longa de cinema não. Você usa pra editar vídeo? Não. não. Então você cara Mas, mas que 90% não, não usa, usa mas para. Mas assim, sim. Mas, pô, não, se, se é um influencer, você está fazendo vídeo o tempo inteiro, em todo lugar que você vai, cê, tem um sentido se é, é, Anitta, é é um assim. Mas sim, porra, você usa para WhatsApp, e-mail e. Instagram. Eu tenho tá tipo, que mostrar o melhor Vídeo de gatinho. Tipo, é. ah, claro, estou é. me filmando. Vídeo de gatinho. Peraí, é, tipo, é isso, é calendário, é essas coisas, véio, que, tipo, R$ 1.700 reais, você compra um telefone excelente. Mas a da da navegação da é muito diferente é, do cara. Android. Eu, cara, eu, é eu, diferente. eu vou dizer, Não, eu é gosto melhor. muito do meu iPhone é. e eu, quando eu trocar esse aqui, provavelmente vou trocar para o outro iPhone. Quando esse aqui parar de funcionar. Porque eu só toco quando eu paro de funcionar. Eu ainda tenho o meu iPhone 1 guardado gaveta, Olha, no HV. Olha, você pode vender pra uma fortuna, Se tiver em. boa fortuna, uma em boa condição, Tá é. Em ótima condição, Porra. só tá desligado. Porque, assim, né? Não Se tem... você tiver a caixa, eu não sei então ainda tem ah, a, caixa. Eu tenho um a caixa. Já <laughs> <caixa não tem. risos> é. achou é um mas, comprador, inclusive. A caixa tem. É, já tem um comprador. E não. é o meu segundo. Eu tinha dois iPhone 1, que o primeiro ele abriu que nem um besouro. Ele fez blá! Caramba. Ele abriu e joguei fora. Mas o segundo tá guardado na caixinha lá e é assim. É bonito ainda, ele é pesado, mas não serve para nada. Ele, nenhum aplicativo mais roda nele. Coleção, talvez se eu colocar um chip nele, ele nem vai funcionar como telefone o... essa altura. Não, então, acho tá que o iPhone é a segunda geração, que é o iPhone, 3G. O iPhone 3G. Então ele funciona. Funciona? Não faz nada. Mas... É, ele mas não tem... ele funciona. Só funciona como... como. Acho que nem mensagem ele manda, talvez é SMS. Não, não, é que assim, é como. É que o padrão antigo de 3G. O 3G, se eu não me engano, ele foi anunciado no Brasil oficialmente. 3 porque... 3G? Eu não lembro de Ou quatro, eu, menor tipo, de... eu acho, que, eu acho que foi, viu? Eu, foi o primeiro eu, eu lembro veio, no jornal né? assim, tipo 3G no Brasil agora. É, eu eu acho, acho que foi. Então, tecnicamente tem que, tem que funcionar. Não vai fazer nada com ele. Entendeu? Não Nem vai, ligar. É, já... Vai mandar uma mensagem e ele vai travar, mas tecnicamente não tem nada que impede. É, tá, tá lá guardado. Já eu falaram que a, a, a melhor visual. biblioteca digital de filme é, digital é a Apple. Que dá pra você acessar <laughs> olha, de qualquer celular. vou olha, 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 pode falar, olha o serviço. Apple Fitness, Apple Fitness que tem aula de meditação, aula de tudo. Vale realmente 6 mil reais. <laughs> o Will segurando a bolsa. Não, boca. vale 6 mil reais. Não, não, continua, continua. Calma, Calma aí, para. cara. Tem, tem a Apple TV, que tem Caramba. milhares de programas Lembra. legais também. É, o que mais? É, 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 não, coisa, o senhor está né? falando no serviço que você assina, que você pode assinar. Eu te ajudo, Apple Vivo. Fala, podcast, livro, é, você pode marcar. <laughs> Mas você sabe que, <laughs> que esse serviço... Você não precisa ter um iPhone para isso, né? Mas eu eu uso gosto do... porque eu posso ter tudo em tudo. Tu... Eu sei que dá para você ter, mas eu gosto às vezes de ter é. as paradas oficiais. Você paga R$ reais ou R$ reais você tem o um filme na sua biblioteca digital o... é para é só tempo. É o que eu estou dizendo, assim. Hã? É só sei. Eu tenho um problema. Eu não gosto de filme de é, é, você já eu gosto Não, de não. É... O que eu estou dizendo é que eu tenho a Apple TV nesse celular. Eu tenho é. o Apple TV. Porque você pode abaixar o aplicativo, claro. Entendeu? Então não tem. Sim, mas acontece que eu não vou usar isso no Android, né? Ah. Seu é Porque eu, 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 tem gente. É verdade. Que tem toque. E Sem tem... Toque oh. é cruel, porque eu sei que eu sou assim. Eu não vou ter um telefone Android e colocar um Apple TV que eu vou dizer. Puta, hum. não, eu acho que o, é a, eu é que estranho, o Apple. TV não, é o único justificável. Você pega o Apple ah. Music, aí já é meio estranho. Ah. Mas é, meu, você tem o Spotify e tal. Agora tem, o Apple tem TV Apple, tem, tem filme tem Apple. que é exclusivo dele. Tem Apple Music? Eu tenho o Apple Music, é o tem? único. Oh. É, eu não tenho Spotify. Eu não tenho Spotify. Eu só tenho oh. Spotify de graça Apple pra Music. ouvir o Joe Rogan. Apple Music tem. É porque a você Apple. paga, você paga nove, ah. 20 reais ou, ou 15 reais pelo plano da Apple. Você tem a Apple o TV, Apple One, está falando? A Apple, a Apple TV, Apple Fitness e Apple Music, tudo Ó, tudo de graça. Eu, eu, eu tenho um, um, de graça, eu tenho tudo aquele, pagando. Eu tenho aqui o Alex paga e tem de graça, né? da Amor, Que eu, eu ganhei o Alex com um ano sem tirar da caixa e ele é muito útil para ouvir música quando eu tô cozinhando. Olha, cozinhando. É, e, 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 ele, e quando eu preciso colocar alguma coisa no forno, ele faz a contagem regressiva para mim. Eu gosto muito do meu Alexa por causa disso. É, mas eu não tenho Spotify nem nada. Eu falo toca é, é, SoundGarden para mim. Aí ele fala Spotify ou ele fala Amazon Music. Sim. Toca aí, mano. Vai. Você quis dizer cozinha elétrica? Acabou, <laughs> cara. <a boca. risos> é sempre assim. É, te, <laughs> desse ponto, eu acho que eu só tenho Hipster ah. que eu tenho YouTube Music. É, eu vou te cara, falar ganho nem é... Premium e ganho o YouTube Music. Nem a nem a eu consegui comprar, porque eu comprei um Apple Mas, Pod. Eu não comprei, eu ganhei. HomePod Mini. Eu fico. Apple pode já mimir. tem em português? Então, não. Só ah, então tá. eu, inglês. Fico, eu saber, É como a Apple, mas trata pra o... mim é em é inglês. Como é. a Apple trata o brasileiro? <laughs> Foda-se, você não vai é no é aqui. Foda-se. Eu fico mas... zoando o Bento, mas ele tem razão. Assim, tipo, esse telefone consegue fazer tudo que o Apple faz por R$ 1.700. Só que esse é da Apple. Você não quer usar um Android. Então você paga R$ 9.000. É isso que você quis dizer. Mas, assim, vai durar muito <laughs> mais, né? É, celular. Ó, oh, na verdade, eu, eu, eu tava falando é. com, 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 com ele antes de começar o programa sobre o meu computador. É. Né? Eu tenho um iMac de 2012-2011. Tem mais de 10 anos. Não, né? O computador é. E o meu mim. computador, o meu notebook é. deu pau. Né? Nem é tão velho é. assim. O notebook tem 2 anos. Deu alguma merda. É... Eu, fui, eu fui instalar uma câmera nele que eu precisava de. A, a câmera do Dell, em vez de ser em cima, é embaixo. É um inferno. é aquela que fica apontada para É, é um inferno. E eu não percebi quando eu comprei. Aí eu falei, bom, eu tenho uma câmera muito antiga aqui, de, que veio de promoção de atividade paranormal X, que eu vou colocar aqui. Então eu tirei a câmera e tinha um CD de instalação. Não tem CD, CD, é, drive de CD ou lá, né? Aí eu falei, bom, eu acho que eu consigo baixar o arquivo executável da internet. Aí eu baixei alguma coisa desses sites que não são exatamente confiáveis e meu computador nunca mais foi o mesmo nunca mais o, Mas o problema não. é a comparação injusta, né? Porque você pega... Vai, qual, qual que é o seu iPhone? É o Pro? O 13 é Pro? o 13 Pro Max. Não, tudo bem. Só que assim, Qual o sobrenome dele? Por favor, é. qual a família dele? É, eu acho que o... o, o ele tipo é Jobs quem? quem? são os pais? O tipo jamais permitiria esse nome. iPhone 13 Pro Max. Eu acho que ele ia ficar bem bravo com isso. É. Mas o, o problema é assim, é comparar coisas de ordem diferentes. É, iPhone 12. E 12, sei lá, i. E você pega o 13 Pro Max, se eu não me engano, no Brasil, ele começa com uns 8 contos alguma coisa. Aí comparar com o um smartphone de 1700 é injusto. É que nem você pegar o seu computador comparado ao computador da Apple, de fato, ele é ruim. Só que você comp... deve ter pego o computador de entrada também. Tem máquina da Dell ali, você pega o XPS 13, por exemplo, que dura tanto quanto o um MacBook. Eu já não cê... sei mais o que ele tá falando. Eu tô com medo de mostrar para você o computador que eu comprei, que não chegou é. ainda. Porque ele Pô, mostra, chegar... mostra, mas... Ele vai chegar aqui uns 10 e vai dizer, hum... Mostra aí! Vou, vou vamos, ver a, vamos ver a análise aí. Porra, eu mas vai comparar o iPhone 13 Pro Max, compara ah, com o Galaxy S22 Ultra. Ah, aí a gente tem uma, uma certa justiça, que inclusive é um vídeo que eu vou, vou fazer, vou gravar semana que vem. Porque não adianta chegar vai, não, o iPhone ele é muito bom comparado a esse modelo que custa um pão e é claro que é. Agora vamos comparar coisas do mesmo porte, né? Não, uhum. o Mercedes comparado ao Fiat Palio, ele ganha em tudo, claro que ganha, você está comparando, ah, são dois carros, tudo bem, mas tem patamares diferentes, né? E assim, os aparelhos são... Sexy, né? <laughs> Tão bonitos assim. Tipo, o, o fone de ouvido, né? É, o design da coisa. Pô, você botou aquele fone é. de ouvido lá. Eu achei né? maneiro, achei bom. Yeah. Qualquer. aquele custa... Eu não acredito que você. Não. <laughs> Peraí, quanto custa o um fone de ouvido? Eu comprei Sete mil. eu comp... Não, eu comprei por quatro. <laughs> então, Dividindo em várias. Assim. O que eu... E eu, eu vou te falar uma okay. Dois segundos. É. Você, você, eu tô ouvindo um negócio aqui com um fone ou o Apple. Aquele. AirPod Max, o nome dele. AirPod. Não, o outro. AirPod Pro. Ah, com o Aí é. Abaixei e comecei a ver na TV. Ele automaticamente ele transfere sem eu precisar fazer nada. Ele transfere para outro negócio. Uau! E aí eu posso dividir o áudio também entre os fones de ouvido para todo mundo ouvir. Isso vale 3.500. A mesma reais. Coisa. Ah, nada para você não vale nada. Porra, <laughs> porra nada vale nada. Cara, ah, é. é assim: AirPod Max. Gente que assim é que eu conheço que gosta muito de Apple e que tem grana para sustentar o ecossistema comprando um aparelho novo to, todo mês. Eu é, não é, tenho achar grana, não. Não, eu mas só a mesma acabou. <laughs> Cara, é, não Também é né? <laughs> que tem que esse estilo de vida é difícil, eu vou, eu vou, <laughs> mas assim, gente que gosta muito e tem grana para sempre comprar o, o novo. Olhou tanto o HomePod Mini, tem o, tem o oficial nos Estados Unidos, né? Quanto o AirPod Max, foi não, aí, aí, não. Porque é o tipo de coisa que, assim, essa integração que você falou, ela existe. Inclusive, o, o Zero Pod Max, ele tem aquele negócio legal quando tem Apple TV, tem o áudio espacial, né? Que você vira, ele é, dá exatamente pois. esse efeito aqui de áudio Isso, no, exato, no... exato. Só que, assim, primeiro, não justifica o preço. E esse... segundo, vamos ver. Ah, um o One-in-One. É. <risos> é. <risos> ah, o Pedro tá Memória analisando. Alta. O laptop que o Sadov não, acabou não, de eu comprei, comprar. Eu comprei um desktop, não comprei um laptop. Ah, um desktop. Não, na verdade, não, não, Você comprou um. All um... in One. É. Ah. A, all in One é hardware de notebook. Core 5 de 11 ª geração. Ok. O. <laughs> Tem SSD. Assim, não é uma máquina péssima. Não <laughs> é uma máquina péssima. Não, o que vai te, te pegar aqui é essa coisa que a Dell faz, que é 8 GB e 2.8 de 4, que é 2.666. Essa máquina devia trabalhar com os 3.200 e se colocar 16, você vai ser feliz assim por uns bons anos. Eu não entendi nada do que você <laughs> falou. Atualizar, atualizar a memória. Atualizar memória. Eu, eu posso fazer isso, então. É, não deve, mas pode. Se você tiver um coleguinha que manja bastante, é legal pedir pra Ele é meu coleguinha que manja bastante <laughs> agora. Mas você atualiza esse, esse telefone? Eu sei, o usuário. Não. Não, o ele tá falando de do, do telefone. Computador, do... Computador, computador. Você não. atualiza o seu celular? Ainda. Ah, dá pra atualizar esse dá, celular? Dá, sim, sim. Ele ainda. O... Não, o... Com... pera, Com... Qual, qual é o SA? Seis. É o 6, deixa eu ver qual é o. Já rolou uma obsolência programada. Eu acho que, nesse que é aí, o 6s, que, te, que é o último que tem o um 15. É, o 6s é o meu, né? É ah, o 6s, é ah, eu... o 3S, então tá... S, então Onde vai. que eu vi? General, né? General, about. Isso. É, ele tá na 15.3.1. É, vai morrer com essa versão. É o iPhone 6s Plus, esse aqui. Eu é, adoro atualizar os aparelhos. Então, assim, é que... vai morrer nessa versão. Eu falo, quando chegar a próxima atualização, meu, meu. Vai ser. Vai se autodestruir na minha mão, é isso. Não, você vai perder a atuação de segurança, recurso e tal. Não, alguns aplicativos não vão mais funcionar. Não, vai funcionar assim. É? Vai, vai. Não param de funcionar alguns se você param, não atualiza. É uma segunda janela. Por exemplo, gente, o Android agora tá no 11. O cara que tem o Android 7 ainda consegue rodar a grande parte das coisas. Só que os aplicativos vão ficando mais modernos. Tanto que assim, tudo que você entrar na loja fala. Tem que ser o iOS a partir da versão ah, tal é. e o iPadOS a partir da versão tal. Então, é, ele vai continu continuar é, usando qualquer app durante os 4, 5 é, anos. No... Só não vai ter as mesmas atualizações de segurança, recursos novos. O meu iMac, que tem 10 anos em casa, ele, tipo, ele fala, atualize seu Google Chrome, senão você não consegue rodar nada. E ele não atualiza. Ele fala, desculpa, amigo, não dá mais para atualizar porra nenhuma aqui. O computador fala, tá ah, zoando, véio, então não dá. Agora... Antes de chegar esse meu Dell, eu, eu consegui formatar o meu notebook antigo. Tá lá. E eu tô usando até é. chegar o computador o, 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 o iBook da, da Camila. E assim, mano, é como se eu tivesse pilotando um jato e eu tava num teco-teco semana passada. O Mas quê? vou te falar, o, o, quando você. Lembra do Atari, por exemplo? Que você compra. Se você tiver um Atari, se não tiver fodido ele todo, até hoje <laughs> funciona. Sim. O Atari. Pode fazer isso de eu lançar um produto, já que ele já. Tem nele um prazo de validade. Tipo não, mas assim, é que assim, não dura para sempre. Você, você cara, vai chegar é, uma é hora... O, é que o mundo moderno, né? Seu produto não presta não, mais. Vamos separar as coisas. Eu acho que impressora acontece muito isso. E a impressora, ela automorre. E o... Ah, porque o chip, ele imprimiu não sei quantas mil foras e de funcionar. Isso é para vocês programada programado. Agora, a, a, lá vai eu defender a Apple. Isto aqui, essa coisinha que ainda está funcionando por algum milagre, é o iPhone 6S. De 2014. É um telefone de 8 anos. Que ainda não vai receber a versão do, do iOS novo, mas vai continuar rodando um monte de coisa. Fala um telefone de 8 anos que, que tá funcionando bem ainda. É, telefone eu não sei. Mas, por exemplo, um Playstation 1 ainda funciona até hoje, né? Vai que, funcionar, mas... só não vai receber mais jogo. Mas tá não, funcionando. é porque não tem mais jogo pra ele. Sim. Mas ele. Ah, cara, você. Eu consigo Foda, ligar né? um Odyssey de um jeito na TV e ele vai funcionar. Eu, jamais eu ligaria porque é chato demais eu o jogo velho. Não dá. O pessoal que fala, ai, comprei um emulador de, de Atari pra jogar. Eu falo, cara, vai porque... jogar enduro, dois segundos, é, eu, eu quero matar é, esse é. carro, esse tudo aqui, porque não, não dá. Eu não entendo essa, essa nostalgia é. É, de gamer, sabe? É. Ah, eu gosto de jogar game velho. É, dura cinco porque... minutos essa nostalgia. Não, vamos jogar River Raid, é. porque é mó legal. Fora é. a fantasia. Nossa! É, não dá, <laughs> eu, eu, eu fui ver um vídeo, esse foi maravilhoso. O cara falou: eu consegui chegar no final. De, de enduro, né? Do, do, do Atari, que tem um final. Ó, o cara joga para caralho, no final o jogo faz, é, aí acabou. Aí você fala, ah, mano, não pode, né? Ah, não tem nada. Não, do, do, aqui. do exemplo, eu tô com um Wii U em casa, antes de, do, do, uhum. do atual, né? E primeiro que assim, aquilo, você olha, tem 10 anos, se não me engano, e é um projeto que se eu, retrospectivamente tá tudo errado. do Wii do, do Nintendo? O Wii U. O Wii U. É, o é antes aquele... desse. Antes do, antes Switch. do Switch. Ah, eu não. É o Switch. Um, esse eu não peguei. Ah. Não peguei. Então, as pessoas nem sabem, porque existe tanto que tinha um Wii oficial. O Wii U todo mundo ignorou. E agora tem o é. Switch. Teve um Wii U depois do Wii é, que eu tinha, que tinha um controlão grande, assim. Tem no, um... Parece um iPad. Controlão, é, parece cara, um iPad. É, o processamento fica no console e você fica ali que ele recebe sem fio, né? Uh -huh. E eu tô com ele e minha filha ficar jogando Mario. Cara, é. Tá tudo errado ali, só que assim, é um negócio tem 10 anos, está funcionando. Se eu quiser comprar jogo, eu consigo comprar até hoje. E, de novo, tem certas coisas, Alps, ah, você vocês programado. A Nintendo não anuncia mais jogos pra ele. Mas chega uma época que deu também, né? Assim, já, já, já passou da época, já tem jogo o suficiente, porque eu acho errado uhum. pegar, sei lá, lançar o Far Cry 7, que agora tem o 6, né? Meu, vai ter que ter compatibilidade com o Xbox, Xbox, não é 360, não é One, não é nada. Eu acho errado. Uhum. Por que que vai ter que ter esse trabalho? Vai atrasar o desenvolvimento, vai piorar o gráfico, a experiência não vai ser Mas boa. o Xbox, o primeiro de todos? É, não, tem ter, ter que compatibilidade ah, tá. Mas ainda com bem esse é um caso que você inventou. Inventei, inventei ah, tipo, <laughs> o Far Cry que loucura. O Play 5 é. joga, roda jogo do Play 4, ele ele roda jogo Sim, retroativo algum, e maioria. os outros não jogavam, não rodavam. Meu play, play 4 também. não roda o jogo do Play 3, por é. exemplo. É, isso é legal. O Meu que play... é ridículo, na verdade, porque, pô, parece que você. Perdeu todo o seu dinheiro isso, de, mas, de jogo. Mas isso no é uma jogo. coisa de Sony, porque você pega, tipo, o Xbox, você consegue rodar tranquilamente jogos do 360. Tá vendo? Eu já tenho, comprei um computador cagado, meu telefone é cagado, agora tá falando que meu videogame é o quê? Cagado também. É, então Não é cagado, amigo. mas eu... tem, nem tudo é perfeito. Eu trouxe ah, ele aí pra, pra vocês virarem amigos separarem Não, você separarem tá esse é uma coisa louca, é quando saiu o Arquivo X o filme, em 1998, é. aí eu ganhei um jogo em CD ROM do filme. E era aquela aventura interativa, sabe? Eram 10 CDs. Então você colocava, você colocava a ordem, era com os atores do filme mesmo, né, qual tal. Era o, qual era o filme mesmo? Arquivo X, Arquivo né, X-Files. É. É, é... Só que eu nunca consegui jogar porque ele comia uma memória que o meu computador não tinha. Eu falava, cara, eu vou ter que comprar um computador foda pra rodar isso aqui e eu não vou conseguir. Aí guardei, pá. Nessas mudanças todos os últimos anos, quando eu montei meu apartamento novo, e eu mudei agora meu apartamento novo de novo, tá lá o jogo. Eu não consigo rodar porque ele os computadores todos são muito novos agora e ele é um, um, um troço velho que você não... Eu nunca vi. <laughs> Tinha uma, uma janela de compra que você é, perdeu. Eu nunca vi esse <laughs> jogo funcionando na vida, mas ele é muito bonito, a caixa com os 10 cd -11, tá lá enfeitando minha mesa, mas. Nunca vi rodar. É uma frustração. <laughs> cara, eu lembro quando eu fui jogar de novo foi Final Fantasy VII, que pra mim ainda é o melhor jogo do mundo. Pra até mim hoje. também, cara. O 7 é o do PlayStation 1? O um, PlayStation cara. normal, PSX. E eu fui rodar no computador faz uns 4 anos isso. Aí é assim, 4 e 5, normal, não tem nada especial. Cara, não fica um processador a 10% rodando o jogo. Então, assim, é emulador <laughs> e tal, mas. Uhum. Mas é bizarro assim, a gente vê como é que o jogo era ah, pesado pra época. E hoje em dia, cara, mal faz costa, O cooler nem liga na hora que você vai jogar. Ai, Colocando louco. em Full HD ali, não tava o gráfico normal, tá exatamente o mesmo gráfico dali, né? Do original. Só que, eu, assim, de novo, tem uma janela que perde. Mesmo porque eu não, não exatamente comprei o Final Fantasy 7. Eu fui lá, baixei naqueles sites que eles dão de graça e você finge que não aconteceu. E o e, ro, e rodou boa. Só eu que adora, eu... né? para filme. <laughs> o quê? Filmes piratas, essas coisas assim, eu né? Não, que, ele não, sempre fala é, que ele. É, pô, nossa, você não. É eu não ver nunca filme pirata. o um filme na minha vida. Eu acho que eu nem sei ah, fazer Ele não pode falar aqui, mas ele, é é é, aqui, mas ele sempre que... fala: pô, você quer ver um filme? Não vai no não. cinema, baixa no Pior sua, que, pior que eu, não, eu não sei mesmo. Já me perguntaram, ah, como é que eu vejo filme? Então, eu fico assim. Mas bota do, no você, Google, eu não sei. Você tem essa pira de ir no cinema ou pra você assistir em casa tá bom? Eu vejo em casa, tá de boa. Claro que cinema é o lugar pra ver filme. Não tem outro cinema, é o lugar certo. Mas tem muito filme. Eu, eu, eu podia ter visto móveis em casa né claro <laughs> ou não pause. ter visto é eu vou te Com falar eu é, é eu chego aqui no como a Apple não tem vírus todo mundo sabe né é, eu é. é eu digito aqui no Google é mais mórbios um. online de graça um então yes. aqui. É. Apple tem vírus ou não tem vírus só que tem que ele acredita plenamente que é, que é mais tem. difícil de pegar, né Não, mas é, parece que aqueles caras que compram Volvo fica com é. o carro é seguro e ele dá de louco, sabe é, vou, Não vou é por... É. O... Ah, então eu vou até às vezes por aqui porque foda-se, né É, é não, tem não um porque de... porque Tem um negócio que ele esconde o IP Seu IP automaticamente na navegação E tem uma parada também, como é que é que Não ele... é IP, é, você tá falando do modo anônimo Não, não ele, ele bloqueia ele disfarça ele engana todo mundo para você não ele coloca não, um bigode do Mario é. já falou que era uma nova uma nova parada que eles que eles botaram aqui tanto que e eles criam as próprias senhas né super forte para os sites assim que basta você olhar que ele acessa a tua senha e sem e a senha assim impossível de ser né ver qual é <laughs> é aí você confia tudo no Face ID mas o o questão é essa assim você, ele o, o iPhone ele é um sistema muito seguro tanto que as coisas que você não pode fazer são coisas de, que a Apple coloca de segurança, porque a, a fara de qualquer sistema é o usuário. Só que entra aquela coisa: se você começar a entrar naqueles sites assim, não, tem mulheres de 30 anos, assim, 400 na sua região, clique aqui. Aí não tem segurança que aguente. Então, não tem de problema. Sua que calculadora vou quer acessar a câmera. Tudo bem. Aí você começa a quebrar a segurança do smartphone. Jamais mais Só que saber. o Android é seguro. E site que tem filme pirata tal, talvez tenha isso, né? É assim, mas é... <laughs> varia do site. Segundo, é... entra naquela coisa. Você vai baixar um filme tipo arquivo <laughs> X.exe. Aí assim, tem que, você quer instalar o arquivo X para assistir no seu computador. Jamais. Eu vejo tem... só para um streaming. Só para o streaming pirata. Streaming pirata. Eu só não baixo. Nunca baixo. Eu, só eu faço streaming. questão de baixar. Eu tenho o celular, tanto que eu assisti o filme lá. É, baixei ele, tava lá restaurado HDR e tal. Eu peguei muito costume de assistir filme só no celular. Porque eu tenho uma TV em 4K na, na sala e tal. Por só que. Quê? Praticidade. É mais intimista também. Você presta mais atenção. Agora a <laughs> chegou a briga da tecnologia. Como, como, com, como a A. Um assim? ah, é que você tem um iPhone não. 6S. <laughs> Sua tela é desse tamanho, você carrega no joelho? assim? É, assim ah, às vezes você tá viajando, você vai deitar em algum lugar, você põe aqui do lado da cama. Só nós vamos concordar que tem filme que não merece? Eu não tô falando que eu vou assistir um filme que eu tô louco pra. É. Não. Ah, esse aqui eu tô, tô tá esperando anunciar. Tô falando assim, tipo, ah, tem um filme velho e tal, ou alguma série bobinha, que eu quero assistir passando episódio por episódio. Não, e não tô falando assim, tipo, ah, eu tenho a TV aqui e tenho o celular. Eu vou assistir o celular. Não. Agora, se eu tô na rua, o filme tá baixado, tô dando pra lá e pra cá, fico assistindo aqui. Só que filme que eu quero ver que nem, por exemplo, o último que eu assisti de serviço streaming stream foi na Disney Plus, o Eternos. Não. Cara, nem me uhum. ocorre assistir. Eu, eu, eu sinto muito por você que viu esse filme. Eu, eu não vou falar que eu gostei, assim, mas entra naquela coisa. Não tão ruim quanto todo mundo. Não gostou. é tão ruim. Eu posso falar é é que é uma boa definição. É provavelmente o pior filme que eu vi no passado, de Olha, longe. Assim. Eu não ele é muito lindo, horroroso. Ele é, ele é arrastado. É. Ele tem, tem um monte de filler de cena ali que eu, não é que eu, eu acho que ele é mal escrito mesmo. Nada acontece em quase três horas. Acaba o, <laughs> filme, é um paradão. A, <laughs> acaba o filme e eu sei tanto dos personagens como eu sabia quando o filme começou. Pior coisa para esses filme. filmes da DC e da Marvel é botar esses diretores de Oscar conceituais com uma visão para dirigir esses filmes. É a pior eu, ideia. Vou dizer, ó, de filme da Marvel esse ano, o que eu tô de fato mesmo pilhado para ver é Doutor Estranho porque é do Sam Raimi, que é um autor, é um cara fodido, e é um cara que tem uma paixão por essa merda, mas é o Sam Raimi. É um diretor que ele ele, ele consegue ser autoral mesmo trabalhando dentro desse ah, mas esquema. Mas, todos os filmes da Marvel você não vê nenhuma não tem nenhum você não vê você não consegue identificar nenhum só, diretor só ali o James Gunn consegue Está, então eu acho Gunn, que eu acho que, eu acho que ser, eu acho qualquer que... um poderia ser dirigido pela mesma então, pessoa eu acho eu... eu acho que alguns tem algumas exceções aí eu acho que o Ryan Coogler é um cara que tem um jeito diferente de fazer o filme. tom do filme é igual todos os tons dos outros não tem tipo assim esse não não Ferro o pior filme o melhor filme da Marvel, ele acabou de falar aqui. Homem o Mente Ferro 3? É um caso que, é que eu é não acho tão que que todos ruim os também. Yes! Não, eu mas eu não acho, eu acho tão ruim. O Shane Black vocês, é mais. Vocês, vocês estão sendo irônicos. Não, eu gosto. Não, não o tô, eu não tô. Eu ator o Mente Ferro 3. O Shane Black, o... o... né? É, eu acho o, que o melhor. que tem, tem as várias três. armaduras que sobem ali? Eu acho o melhor dos três. Eu não acho tão ruim também. Eu acho o melhor do três. Eu acho o melhor escrito, o melhor trabalho de atuação de todo mundo e é um filme que me surpreende. Me dá alguma coisa que eu não tô esperando. Eu acho do cacete o Homem de Ferro 3. É, o 2 é, né? é horroroso. Cara, o 2 do, é assim: dois vamos é construir fraco. o, o nosso é o universo, pior. então vamos começar a enfiar um monte de pista é. aqui. Filme de pista, vai se fuder, né? Mas, cara, o Homem de Ferro 3 eu acho realmente muito bom. Eu, eu gosto, é eu melhor eu gosto o melhor que eu vi até. Ah, são os caras que é. explodem, é. Ali, cara, juliano. eu acho ótimo texto. Eu acho bem humorado. Eu, eu acho que o, o, o Downey tá. É, é o melhor trabalho dele, como o Tony Stark, em todos os filmes. dele como é Tony Stark, A sacada tá, do Mandarim é, também. sacada do Mandarim é, é genial, é cara. Escrota, é assim. É um acho tudo, acho o... tudo muito bom. Por que você não gostou do filme, sério? O, eu acho bobo. É, é um negócio que, assim para mim, parece um filler que tentaram dar uma, uma coisa a mais nos caras que explode ali. Só que não vem, não explica de onde veio o poder. Não... Que poder? O deles de ficar com o um negócio ali, com. É, é a primeira cena do filme que explica isso? Não, eu tô dizendo assim, então, tá, isso não, é não agrega primeira cena, não também, yeah. né? A mina desenvolveu... dosas, de é, é. cara, é isso que, que eu queria eu ver. Não, mas o que eu, <laughs> eu tô dizendo não agrega. <laughs> não, primeiro, é. vamos deixar claro aqui. É, você manja infinitamente mais do que eu. Certo? Não, sim. Ei, ei. Mas o, eu não gostei assim. É o um filme que eu, eu assisti ali, na, conforme foram, foram anunciando. Fui lá assistir depois. Agora fechou. O Thanos matou todo mundo. É, Teve o Guerra Infinita lá, vou assistir na ordem recomendada. Ah, é lá, Soldado Invernal e tal. O Soldado Invernal, inclusive, é, é de férias desse, porque assim, é o um filme que eu também não gostei. Só que na hora que eu assisti a crítica, calma, na hora que eu assisti a crítica, eu falei assim: não, pera, realmente tinha coisa que eu não tinha visto. Então, assim, tem coisas que eu comecei a prestar atenção melhor. Agora no 3 eu fui lá assistir de novo. Meu Deus do céu. Cara, eu acho bom demais o homem de ferro. Trailer. É, eu acho que eu gosto, justamente por isso que o Bento falou, na verdade, que é o contrário do que você falou. Porque eu gosto dos filmes do, <laughs> do Shane Black. E é um filme do Shane Black. Sim, é um filme do Shane Black. É, é igual aquele último Predador também, é um filme dele, que é muito um grande. Eu não vi esse Eu não vi isso. coisa que está acontecendo com ele é que eu, é eu bem vejo que negativo, mas ele não tem ritmo. E eu acho que ele, ele peca porque ele queria coisas que o estúdio não deu para ele. Pô, aquele super predador. Pô, aquele predador já tinha. Tava tão bonito, já tava tão bom aquele filme. Eu nem é lembro direito do Predador. <laughs> ah. com, com a Alice Braga <laughs> e, o, e o Adrian Você tem um e... mecanismo um de esquecimento né, que <coughs> você não, não, não gosta mesmo, né? Tem é <laughs> de deletar, foi, né? Isso eu, eu, eu não eu, quero. Eu, de, eu deleto e quando eu revejo, vem tudo de uma vez. Tipo, ah, eu vi esse filme, é uma merda. Qual, qual que são os piores filmes da Marvel, Sadovski? E, da, pra você, de, de pra todos os tempos, do só ver. da Marvel, desse universinho do Marvel? Do universo, Marvel. Do, do, o, o, MCU. O, tá. A, Eternos pra mim é o pior. Eternos é, de longe disparado pra mim é o pior. Porque Eternos, assim, ele chegou com, com a soberba, sabe? Olha como a gente vai revolucionar. E quando eu vi, eu falei. Meu ovo esquerdo revolucionou isso aqui, porque puta merda, que filme é mal dirigido. É inútil esse o filme, é filme é mal é um dirigido. Não tem direito é. de ser tão mal dirigido. É feito com preguiça. Então, assim, ele é escuro quando, quando não Julie... deve ser. A Juliana Jolie, coitada, né? Péssimo, pessoal. Deve... tem três péssimo, minutos. Ser eu ser. não lembro o nome dos personagens. Nem eu. De Tão ruim. E sabe que eu gosto dessas merdas, hein? É, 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 é o meu quintal, isso aí. Eu concordo. Todos os personagens ali são eu não, tem Ela é a, a Tena, né? Tina. É, aí Tina, tem, tem que... o Gilgamesh, aí tem o Icarus que seria o protagonista, mas na verdade meio que é, mas meio que não é. É, é, é todo errado o filme, sabe? Então assim não tem uma justificativa para o filme existir. O plot ele realmente ele é muito mal escrito e assim na mania da cena pós créditos que tem duas, né? É uma das assim a primeira é idiota. Que aparece, foda-se que eu vou dar spoiler aqui. É, é, aparece o Harry Styles como o Star Fox, que é o Eros, que nos quadrinhos é o irmão do Thanos. Né? Aí ele fala assim: É, eu sou o irmão do Thanos e sou um eterno também. Você fala. Ok tá aí. E ele tem o Pip, o Troll, né, que é um personagem é, Pip, dos nossa, Que eu acho que fez, é, nojenta, Pegaram o é. efeito de Play 2 E ali, colocaram ali porque Foi feito nas coxas <laughs> E a segunda cena pós Que é o pobre do Jon Snow né, Do, do Kit Harington Que ele, ele seria o Cavaleiro Negro em algum ponto né, Que é o Dane Whitman Então ele tá lá com a espada de Ébano E a espada fala com ele E tem uma voz que fala Mr. Whitman, it's time eu sei quem é, porque eu li depois que é o Blade falando aquilo, que é o Mahashala Ali. Blade? É, aí eu comentei com. Você não sabia disso também, né? Não. Eu comentei com o Salem, né? Com o meu amigo, ele falou: peraí, é um, é um, é, eu achei que era a espada falando com ele. Eu falei, não, é a porra do Blade, que não tem nem o trabalho de colocar o cara aparecendo na porta, tipo, Vim. venha. É só a voz, velho. Eu falei, ah, irmão, você tá zoando com a minha cara, Esse né? O Oscar <laughs> também botou aquela. É, só porque aquela mulher tinha saído do Oscar com aquele filme que não tem nada a ver com o Ela Marvel, rodou Eternos antes nada. de finalizar Nomadland. Ah. Eternos tinha que ter saído antes de Nomadland. Só que por causa da pandemia e por causa de estreia adiada, Nomadland saiu antes. Mas ela fez Eternos antes de fazer Nomadland. Olha. Então, assim, oh, mas... não é ah, nem né? a desculpa. Olha. É. Não sabia. Mas, mano. assim, desculpa, close down Eu gosto do Nomadland, mas, assim, não chega perto mais de filme da Marvel, pelo amor de Deus. É. Segundo pior. Todo Mundo Sombrio. É, esse eu não esse não é o também. Pior, o problema do Todo Mundo Sombrio é que o Alan Taylor, que dirigiu, ele brigou com todo mundo o processo inteiro. É, ele Não era do filme que ele queria fazer, não era o design que ele queria fazer. Aí, a, a má vontade dele pegou no Christopher Eccleston, que faz o vilão, que também Tá meio emburrado por estar tá lá. Visualmente tem umas coisas muito bonitas que ele faz é, no filme, né? O que né? esse diretor tinha feito? Ele fez Game of Thrones, ele fez muita TV, ele uhum. dirigiu Sopranos, Sim. ele dirigiu o episódio de Breaking Bad. É, aí foi pro cinema fazer Thor, não deu certo. Aí ele foi fazer Terminator Genesis, não oh, deu né? certo também. E agora dirigiu o filme dos Sopranos, lá, o o Santos de New York que eu não vi até hoje é um não matador dele. de franquias, né, como se fala é, assim. é um cara que talvez, é. talvez ele, ele a mídia dele e a história que ele que ele é bom para contar não é não é esse tipo de história, então não, não, não encaixou. Não. Bom, curiosidade você vai perder o trecho. mas curiosidade, o que você acha do J.J. Abrams? Eu gosto do J.J. Abrams, eu acho que ele é um, um ótimo contador de histórias talvez ele peque no marketing de segredos dele, mas por exemplo eu gosto do Star Trek dele do primeiro, é acho bom, assim. Não gosto. Eu gosto. O segundo assim... também gosto. O segundo eu acho ok. É. O segundo eu acho que foi prejudicado com aquela coisa tipo é o can não não é, é o personagem <laughs> não não é. Olha gente é. Então, tipo, porra, é o Kahn e a gente vai fazer uma coisa diferente e não enche mais o saco. Uhum. É, esse negócio de você ficar aí, é, segurando demais os segredos da coisa, uhum. às vezes o tiro sai pela culatra. JJ Abrams né? é bom, pô. Missão Impossível 3. Aí, é um na... bom filme, sabe? O é um Guerra cara... nas Estrelas, o primeiro é maneira. Acho legal É também. no 3, é... No é que o último ele... é um problema. Ele foi covarde, ele foi covarde pelos... por causa dos estúdios. Ah, de... sete, causa eu, já... de eu, eu vi, eu falei, eu não vou ver mais nada. Eu não, eu não vi um... mais nenhum, eu não vou eu... ver nada disso. O, mais. o Star Wars dele, o da Força, é basicamente a história do primeiro Star Wars. Por tomar. isso, eu falei, vai tomar um refazer tudo que todo mundo já gosta. Mas, porque, mas, porra. eu penso também assim: é. do ponto. É, é uma merda a gente pensar isso, mas do ponto de vista corporativo, é uma é. marca que foi comprada e a gente tem que. ver, o que a gente faz com a marca? A gente dá o que, a gente, o, que o povo espera hum. com um, um anabolizante da coisa. A gente estoura uma estrela não da a, morte não, dez vezes só que maior. Não adianta, velho, porque fã. Você vai falar com cinco fãs e você vai ter cinco histórias é. diferentes que nego quer ver de forma diferente. Então, assim, fã tem que ser ignorado nessa hora. Ignoro o fã. Entrar. Não, <laughs> mas eu concordo totalmente. Ignoro porque cada fã tem uma ideia diferente. O, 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 o Acessão e o Skywalk, não é o filme que a gente vai ver aqui, porque que os fãs queriam. É uma merda, porque é uma maçaroca. Assim, eu, eu, é uma ali, ali, isso, ali, o cara, nesse último, ele entrega exatamente o que. Todo mundo quis do jeito que todo mundo queria. E, e o que, que aconteceu é um lixo. Dona. Porque o todo mundo queria. Sentido. Não faz o um mínimo no, sentido. No meio do filme, eu tava assim, cara, eu tô há três semanas sentado vendo esse filme já. Ele não termina nunca, e ele não vai terminar nunca. E vai terminar de um jeito ruim. A Ray vai dizer: meu nome agora é Ray Skywalker. Acaba como? Nossa, eu sou Ray Skywalker. Vai tomar no seu cu, que você não é. <laughs> Para final é toda chupada do oh, Bento, você foi falar, vem aqui, cara. O, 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 o Bento, Bento falou uma coisa legal é, aqui, mas vai ficar, vai ficar nos anais do Ed. Ele né? vai é. falar de novo, né? É, esse já tava a episódio 200 aqui, mas ele não aprendeu isso. O, curiosidade, minha filha, quando era pequenininha, é. ela tinha um problema enorme pra dormir. E a primeira vez que eu fiquei em casa com ela, que minha esposa tava trabalhando, e, e eu consegui falar dormir, foi assistir o Star Wars 8. Ah, é? É muito chato. E eu, assim, tentando <laughs> ficar acordado. O 8 é ela... o Last Jedi? Os últimos Jedi? É, de nome eu não vou saber. O, o... É que dizer, assim, eu posso falar por período. Deve ter sido 2017 ou 18, Eu não vou saber o nome de cabeça. É, os últimos Jedi eu acho que é 17. Eu gosto muito, que é do Ryan Johnson. Eu não, eu não lembro qual que é, eu não sei o, o, a hora de ser ah, é, Os últimos é. Jedi tá lá. É o do Ryan Johnson. Olha agora. aí, parece eu, eu... que o Sadovski e o Cipol não se conhecem. Eu não eu... eu... <laughs> é, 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 tô falando da história ruim, é. tô falando do filme separado. Minha filha ela ficava passando pra é, lá pra cá. É, ela ele, parava. Ele é, ele é, ele é. Ele não tem. Star Wars é uma aventura que tem, que tem que ser assim, ó. Ela tem que É que nem Rogue One, Rogue One é um puta filme. Rogue One é um também. filme que, de... você não viu Rogue One? Não, eu falei, eu vi o set, Eu falei, é. eu não vejo mais nada de Star Wars. O da... set te traumatizou. Não, você, eu falei, palhaçado você. tem um dever de é. casa, você vai assistir Rogue One e vai me falar o que não, você achou do cara. É eu já vai. tenho muitos deveres de casa Não, você vai. <risos> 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 você vai assistir oh. Rogue One. O, que é bom. O, a série, eu falei, porra, não, beleza, a série eu vou dar uma chance. Eu fui ver aquele Mandalorian, que perda de tempo também. Cara. Eu gosto de Mandalorian e eu gostei de Boba Fett também, que os fãs odiaram. Ah, cara, não dá, cara. cara e eu seriado, estou não não dá, ansioso cara. para ver Obi-Wan Kenobi também. Dia 25 de eu maio que, é. estarei assistindo Obi-Wan Kenobi. Vou reencontrar meu amigo Hayden Christensen, vou reencontrar meu brother e uma grega mentira que ele nunca entrevistei. Mas o rei da entrevista, e joguei videogame com ele. Então, assim, tá, tá tudo certo. Mas sabe que eu gosto de problema? Até, até do 8, que o dei desse problema, e agora vai ter do Obi-Wan Kenobi, é que tem tanta expectativa que não há como cumprir. Não, Sim. não tem como. Você pega Matrix 4. Tem gente que gostou, tem gente que detestou. Gostei de Matrix 4. Mas é que tá... Cara, <laughs> não, não. Yes! Gostei é o de Matrix a de Resurrections. Eu, eu, eu achei médio, só que assim, eu tava com uma expectativa tão alta que eu já sabia, aquele final de Game of Thrones. Uhum. Não tinha como fechar aquilo de um jeito bom. Esse é aqui é, é um filme ah, mal dirigido, esse. Assisti. Assisti. Calma, Matrix, aí. Calma, calma aí, calma aí. Em dois meses. Nunca tinha visto. Ó, Vi de uma vez. oito temporadas? Tudo. Viu de uma vez só. Mas deixa G eu só, só falar uma coisa, Você gente. gostou do final? Ó. Gostei porque foi coerente com tudo que eu tava vendo ali. Muita gente fala, nossa, a Daenerys enlouquecendo o assim, não. Não, ela, ela foi enlouquecendo assim, a, a temporada. Não. não. O final do Game of Thrones, eu acho, o último episódio, eu acho bom. As últimas duas temporadas eu acho um lixo, assim. Tipo, foi tudo ruim. Daí o, o final é a única coisa que eu sinto que ele chegou no ouvido da galera e falou assim, vai acabar, assim. Não, tipo... Por que que não... É, assim, não é nem entender é. mais. Cadê a explicação dos White Walkers? Por que que tem o Senhor da então, Noite? A, Essas coisas... Eu não gosto de coisa aberta. Isso que eu tô dizendo. Ele explicou o final só que eles não desenvolveram Ele só fechou a história eles não, eles não desenvolveram bem a tese final mas Sim. o final faz sentido é, os, os white walkers faz eles, eles estão é redíocre, uh, mas faz os sentido. white walkers eles são eles são a origem deles é explicada ao longo da série também é. mas eu não vou lembrar porque é muito é muito ano passado, Eu vou te falar, o final, ligo... mais uma eu... vez, era o que todo mundo queria, do jeito que todo mundo Não, não era na foto. A galera adiós, é que ouça, porra, enche mas... o saco, porque quando eu falo, tipo, que eu curti, não, a galera. É fala, se fudeu. Mas como é que o Jon Snow não matou é. o rei da noite? Ele, matar ele não matou, se fudeu. Tá? Não foi o que todo mundo queria, não. Cara. Eu acho Ninguém que era conhece, mais ou, não. ou menos. Ah, todo mundo adiouça, Eu não, queria, adiós, que... Ouça, porra, eu não velho. queria que o moleque lá fosse o rei no filme. Eu falei, qualquer um que fosse escolhido, alguém ia dizer, eu não gostei desse aí, porque o meu favorito. Ele outro. Pô, ah, você não, não tem versão vai democrática. Agazar. Não oh, tem. Mas só um segundo agora, manda seu pix, seu superchat aí pra fazer pergunta. Vamos porque... ler alguma? Não, porque o Bento Sadovski vai falar de Matrix 4 por algum tempo agora. Não, vamos ler alguma <laughs> pergunta. Vamos? Você não quer ah, falar eu de eu Matrix 4? Eu gosto de Matrix eu, A gente fala, mas vamos ler também. A você gente vai fala. ler, a gente vai ler. Porque é só pra Só ver. tá falando pra galera mandar pergunta? pergunta, manda, manda aí, é. tá bom, ver, então a gente não vai falar de Matrix 4. Não, não, não é que eu não quero falar, a gente fala, deixa eu ver se eu voltou. Vou, 4 é isso. Deixa ou... eu ver se voltou aqui. Vamos a só minha ver, coluna muito então, calma. Então, vamos lá, hora. vai Tony. Parece deixa aí, por ver, aí por de repente favor. alguém mandou alguma show é. Ah, é, tá. Eu ficou como né, eu vou, eu vou, que eles falam, eu né? Cara. Eu vou, eu vou. Ficou, porque... ficou meses, e meses falando assim. Se alguém falar para mim que gostou de Matrix 4, eu dou um soco na cara, sim, e tal. Eu nunca falei. E aí tá, o adorbs tá que falou? Gostei, tá cara, gostei mesmo. <laughs> Inclusive. Mas agora esse filme é. é que é mal dirigido. Nossa, senhora. O que é o Matrix versus É, com aquela câmera lenta, borrada, sempre. Nossa, olha, no... nem não dá nem para começar é, é, é que esse falei, filme. Ele cara. tem alguns problemas de efeitos visuais. Tem sim. É, mas eu não acho ele mal dirigido, não. Aquela Geida lá, com aquela maquiagem de velha, podre aquela maquiagem. Oh, com cuidado pra repos... falar da Geida hoje em dia. É, com aqueles não tô falando da. da do, falando não, mas, da é, do mas é que tá. Oh, o Bento assim, tipo, falou que a Geida é um tava filme, velha pro filme, hein? Não, não é um filme ruim, só que ele vai passando assim e, pô, meu, vou parar. É aquela coisa, vai, aí não assisto no celular, aí eu vou lá assistir na TV, beleza? Chegou. Aí eu vou lá, começa a assistir. Meu, um um amigo vai acontecer, me... com oh. com... Vai acontecer... Não, um amigo me mandou aqui, eu tô vendo o podcast, Matrix é uma bosta, Robert Pattinson é o melhor Batman. É, a coisa esse mais chata, vendo. a, coisa, a coisa mais chata em, em críticas de filme que você lê, às vezes o filme é uma bosta, né, arma que Liga da Justiça, o Zack Schneider, Batman Super-Homem. Qual é esse aí, Matrix? Aí ah, esse... não coloca tá bom, mas... no mesmo balaio. Mas ah, aí você fala isso, aí aparece sempre alguém. É... Esse filme realmente não é para mentes pequenas compreenderem. É, é para mim é o mesmo cara que, ó. Nossa, ah, não, não sei é o quê. Eu comentário. não assisto Big Brother porque eu sou muito culto. Eu fico assistindo séries completas, nem o livro. É eu, um livro. Saco, não, não, mas é isso, ele tá. É, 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 no, no, no ano passado, esse eu achei um saco. Mas eu, eu assino Big Brother. Eu falei assim, ah, não, por que você não tá vendo Big Brother? Ah, tem muita coisa legal para fazer, tem, tem literatura pra co colocar dia. E tem qual tá que é o livro que você tá lendo? Agora, você não tá vendo. <laughs> eu tô vendo o Big Brother e lendo livros. Qual o livro que você tá lendo para que você não tá vendo o Big Brother? Justiça é o cara... a qualquer preço. Michael Crichton. Não, não é isso que <laughs> Não, eu sei, é, é ruim. Eu, gosto, eu queria estar tá vendo o Big Brother. É, que é bonitão, eu sou tão culto. Eu acho que Justiça a qualquer preço não é do Michael Crichton. Então. Acho que é. Ele já está uns <laughs> seis meses lendo, mas ele não tem não certeza. Não é, eu tava lendo um do daquele Max, <laughs> Max Hastings, né? John Grisham. John Grisham, é, mas... é, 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 é. A poker face dele foi demais. É, é, é. Foi, foi boa, foi boa. Essa. Mas, enfim, agora você concorda é, é. que Matrix é bom, então? É isso. Você não, mudou sua opinião? Não, não mudei Ué, nada. Pareceu que você mudou. Cara, eu, eu, mudei, eu, eu, eu cara. gosto de Matrix. Eu achei tão ruim. Eu já, eu defe... E Matrix tem mil defeitos. O que é aquele Morpheus? Oh, cara, é. eu vou te falar. O que são aqueles outros personagens que não... Novos que poderiam não existir nenhum deles. eu vou te falar, cadê o Morpheus original? A capa não desse filme. O é... o claro Ski Ski's Ski's aí, a, a capa desse filme tinha que ser, no mínimo, a, a, a trindade original na capa. Isso. Só para começar de conversas. se não, é, é, não vai ter essa trindade, você nem faz filme. eu vou te dizer. Não, não. Eu é, não tem. É, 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 Rapid, mais dois segundos. Também. É... <laughs> é tanta coisa errada que eu tô tentando me lembrar, assim. É... Não tem, assim, só as coisas mais óbvias. Não tem uma música irada remanescente do Matrix 1, alguma coisa mas daquela não vibe é técnica. Não... Eu bem, sei que não é, não é nada. É o não É o nem um filme. É é, é, eu vou te falar. É, é, é um filme totalmente necessário. Assim, não assim, não é... tem o Morpheus, mas ela não quis escrever o Morpheus nesse roteiro. É... daquele jeito você lembra. Sim, mas. Desnecessariamente woke, é, woke que que... chatíssimo. É, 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 é como é o Star Wars um falar, nossa, Star Wars novo não teve um momento com o Han, o Luke e a Leia juntos. Piraco. <laughs> é melhor nem ter esse pior. Quando o Ron Solo morreu no primeiro, eu falo assim: é melhor acabar aí. Porque não, pra não Fu... ter uma cena. <laughs> Dos caras coroas reunidos, sendo que Jogando todos... bridge Não, mas qualquer um <laughs> diálogo. Bocha. Qualquer diálogo deles encontra o Lando. O Lando Lando aparece com tá todo mundo tá morto. Dormindo. O Lando Olha aparece com trágico tá todo mundo, não, é, todo mundo é, morto, é uma tragédia. Ah, você sabe é Shakespeareano, o Dobyska, por favor, né? E qualquer um ia querer ver a, a trupe coroa reunida. É mais de uma única missão assim. A noção de missão tem que ser igual ao outro filme com todo mundo velho. Mas aí eles mudam tudo. Não é igual e Moro é incri incrivelmente bom. pior. Você ah, sabe qual, qual é o segredo para um filme bom? É quando tem um velho que você não dá nada e ele é foda. Suas palavras, Sim, eu vou te dizer, <laughs> igual aquele defeito lá do... Daquele caso Fantasmas horroroso, com aquela mulher que você, o outro, você me enganou. Você falou, assiste <laughs> tranquilo, você vai adorar. O caso fantasma estava com as, com aquele, as quatro minas lá? Aquele não, Stranger Things, aquela cópia horrenda de Stranger Things. Stranger Things é a única fantasma. coisa que eu digo é que não me conquistou, não continua a assistir. Nossa, depois. aquelas crianças... É, Quando tá? foi a terceira temporada? Ai. Faz uns cinco anos já, né? Faz, As não, crianças estão tudo velho com filho já. Primeiro era Godzilla, a menina fez Godzilla, né? É, <laughs> Godzilla vs Kong, Godzilla, que eu nem lembro direito. Como é que é Godzilla? Nossa, tem uma coisa que eu não aguento. Não, aqueles, criança criança velho, é aqueles humanos, aqueles é. humanos, é. nesses tu filmes é. do Super King Kong, eles vão morrer de cara. O último Caça Fantasmas, o Afterlife, nossa, eu gostei muito nossa Nossa, é das das moça, que raiva que eu, deu. Não, eu tô no passado. Gostei muito. Filme horroroso. Eu falei assim: o falou, eu falei. Tá bom. Então. <laughs> vai ter, né? tem, que, tá, tem que tomar cuidado é. com a recomendação, que nem eu falei do quadrinho que eu falei do, do Perfura Neve. Cara, lê, vai ser não sei o quê. Aí cria expectativa. É a expectativa, velho. Aí você vai ler e fala, mano, vai, vai ficar bom. Aí você vê, tipo, falta 20 partes. E Agora, é vamos... o mesmo problema, não tem uma interação de diálogo entre os personagens principais. Como é que o cara faz caça-fantasmas, vendendo que é um, uma reunião, continuação. Do, do original. Finalmente o que todo mundo queria ver. É mesmo, pra quem... E não tem uma interação com os quatro ao você mesmo queria, tempo. Você queria ver os velhos, né? Mas é, é, conversando tô, ou, tô, ou treinando as o pessoas pequenas, as crianças. Mas não é a história que ele escreveu, velho. É, deu perceber. Mas eu, tô, eu percebi o padrão aqui. É que ele na prática, é assim, coisa. se aparece na, no primeiro episódio assim, ah, o Morpheus, aparecer no primeiro Matrix, vai ter que aparecer em tudo pra sempre. Não, mas se ele já foi consolidado, ele só, a não ser que ele tenha morrido naquele terceiro, eu não lembro. Ele morreu no 4 porque ele morreu de velho. Tá todo mundo velho. Mas o ator tá vivo, o que, é que isso quer dizer? Mas o personagem morreu. É. <laughs> é. Morreu? Ele morreu oficialmente no 3? No não. 4. Não, ah, não. no 4. Ele tá perguntando se não, falou do, Matrix, do, o, do o, o Matrix 3 morreu. O Lawrence Fishburne morreu no não, Matrix 3. Não, não morreu. Quem, Mor quem, tá morreu. No 4. quem morreu é, no óbvio. terceiro? Morreu o Neo e morreu a Trinity. Só que na verdade não, Eles né? Eles foram recapturados. É ah. o amor deles não é realizado que Grande alimenta Deus. a Matrix, são, por não, favor. vou falar para você, o Matrix 4 foi Deixa um medo. Que eu te queria te ter, ter coisa, gostado porque é o Beto odiou. É científica, cara, não é eu... real. Eu queria sim, ter sim, gostado, mas os outros não eram reais também. também. Sim, mas eram maneiros. Eles não ou menos, tem viu? uma uma cena de ação maneira, uma. Oh, eu vou dizer mais ou menos porque eu revi, eu revi o terceiro. E eu até tenho simpatia com o terceiro. Mas cara, o terceiro é o mais curto de todos os Matrix. Eu parecia que eu não acabava nunca. Os caras ficam tirando telhado 25 Demora minutos seguidos. Demora muito para acontecer as coisas. Assim, até chegar na luta do, do Neil com o Agente Smith, que eu falei: Bom, agora vai acontecer alguma coisa, né? E de novo, eu tenho simpatia pelo Matrix é, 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 Revolutions, né? Eu acho o 4 muito melhor que o terceiro. Ah, mas o terceiro é, não, é não quase em é comparação né? em comparações quatro. E eu vou te falar é, não tem o um Agente Smith. Não tem o Lawrence Smith. Tem o Agent Smith. Não o Como Você Queria Ver. Mas é... é como aqui. eu e todo mundo que odiou essa pomba. Fãs, fãs. <laughs> Quando o Bento ele o, fica irritado o, o... com alguma coisa, ele fala que todo mundo queria. Mas todo mundo. Está aprovado. maior fracasso. Ah, eu não de falar de tudo de aqui, maior fracasso. Eu falar disso ainda. <laughs> oh... não, como o Tony é. não traga as perguntas. É, o Tony entrou, cara. só que... Onde você está indo, Bento? Só é, ele fica irritado, ele vai <risos> fumar. <risos> Vai lá, Tony. Vamos, vamos começar com umas perguntas. Manda as depois, perguntas vai. aí, Tony. Vamos É o show do Tony agora. Show do Tony. Tony show do Tony. Pela... <laughs> vamos nessa aí que tem algumas perguntas aqui. ó. Vamos lá. Ah, você está escutando aí, Pedro? Agora voltou. Fala, Fala aí, Pedro. É. Só tá aqui. Beleza, ah. beleza. Aí, Tony, eu acho que o problema do fone tá no, no negócio aqui, hein, cara. Não... É, não, é esse, esse JBL agora, aí tem um problema que tem o... ah. um cabinho que entra aqui no fone e, e no jack aí. Tá. E aí... Não, é que vezes... ele tá escutando de um lado só, ele disse. É, então, mas é, se mexer no cabinho aí, é. provavelmente eu tô ele melhora atrás. Isso. Mas tudo bem, Olha, vai. É mas tá, é. você, tá, você tá conseguindo escutar Nossa, aí, Pedro, tranquilo? Tô de boa, de boa. Então, então vamos lá. Vamos lá. Tá. Ó... O Emerson do Recortes Furo, ele manda uma pergunta para o Pedro e uma para o Então vamos começar com o Pedro aqui. ó. Pedro, qual o melhor serviço de VPN aqui do Brasil? Quer dizer, se você souber. Eu, eu acho difícil dizer o, o melhor, porque, cara, tem alguns... O, o, que, o que eu vejo muito recomendado é o NordVPN, eu pessoalmente não uso. Mas o, o, o que eu uso, na verdade, é mais o corporativo, que todo mundo recomenda. Mas eu acho que não é tão simples de usar assim, que é o Global Protect. Mas eu acho que o NordVPN é um dos mais conhecidos aí. E sinceramente, não, não eu não manjo tanto assim para dar uma resposta de é esse, sabe? Eu sei que o NordVPN eu já usei, é excelente, e o Global Protect também. O, o que, que é VPN mesmo? É aquele negócio que você vê a rede de para o Bento acessar as coisas que ele não pode acessar. pornografia de outros países que você vê assim. É. Tá. <laughs> tendo <vê Hulu>, né? Para ver Rulo, né? E Stars. Tá bom. E a próxima e a próxima é para o Sadovski que ele fala assim Sadovski qual foi a melhor produção original de streaming Netflix, HBO Max, Amazon Prime na sua opinião a melhor produção melhor filme ou melhor, melhor filme? produção coisa, original é produção acho que ele lançado quis é... para streaming Você fala porra, essa foi a melhor coisa que o Netflix já fez por exemplo cara Netflix lançou tanto filme bom nos últimos anos o de... poço Roma o poço eu achei excelente, eu gostei, composto, amei, é. eu gostei, ah, Daniel, Eu, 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 eu odiei o poço é, parece um grau, excelente. eu eu achei é tão é, achei é um excelente. dos melhores então, filmes que eu assisti, parece eu que é óbvio cara, nossa, quanto mais baixo, ah, mano, é muito, é, mas parece é que eu eu é, aqui. é um... parece que é um o cérebro de uma das pessoas é e ela conversando com ela mesma, assim. Não, foi bom, não, não foi bom. Não, bom. É o Anjinho, né? Ó, oh, a Netflix produziu Roma, que é um filmaço. A Netflix produziu o do David Fincher, que é um filmaço, não né? Gosto, o né? primeiro lá o Beast of No Nation, um puta filme também. Sei, como... Melhor deles é aquele do Thor. Vai ter o dois Ele fala que o Chris ah, o remorso... Attraction, né, o Não, acho ruim, não. É bom. Eu, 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 tenho um problema com esse é. tipo de direção de ação hoje, que é, é ela é hiper cinética, então, né, usualmente, um mas eu acho que às vezes é em detrimento da história que está sendo contada, é, eu acho que a tecnologia hoje deixa a gente fazer tanta coisa maluca que é, eu me vejo voltando para os anos 70 e vendo o William Friedkin fazendo Operação França, sabe? Eu falo, cara, a Operação França foi feito de um jeito tão artesanal e por mais tecnologicamente avançado que seja o Extraction não chega perto da tensão que eu senti vendo Operação França. Pode ser coisa de velho falando, só, Ah, o velho falando, de filme velho, mas é, é fácil. Mas o negócio é. É que é irado, né? As, as ação. E, é irado. E, não, mas você, é, pô, tô dizendo as sequências de ação é como se fosse um John Wick do o ben, exército. O, o Bento, pra um filme ser bom, tem que ter várias sequências de não ações, e a, ação isso, irada cara. e algum ator que ele goste muito. É. Bento, você vai odiar o odiar Cavaleiro da Lua, então. Se tiver eu qualquer. Já vi, eu achei maneirado. Tipo Transformers. A, a ação é. Não, a gente não mas vê. Mas é, Mas eu achei. para mim, a Marvel é fantástica, né, cara? Porque ela subverte <laughs> as expectativas totalmente, sempre criando uma parada original, mesmo original, ou no formato de seriado ou no filme, eles nunca entregam a mesma pasmaceira e quando eles fazem o que a galera quer, eles fazem de um jeito irado que acaba agradando todo mundo quer. É, eu estava é... muito receoso com, <laughs> com o homem aranha sem volta para casa. Porque eu pensava que, beleza, vai aparecer lá o Toby Maguire e o Andrew Garfield, e vai ser uma cena no final, vai dizer, todos somos Homem-Aranha. É, igual cá, o Caça, Caça Fantasma, mas, mas, aquele meio. Igual Caça Fantasma. Tá eu, <laughs> assim. eu gosto do Caça Fantasma, mas tudo bem. Eu ia pensar assim: tipo, pô, isso é uma, é uma tapiação, né? E não, cara, eles aparecem no fim lá do, do segundo ato, tem uns cinco atos do filme, e eles são integrais. Para a narrativa. Eu é. achei bacana ao mesmo tempo que amarra com os filmes que a gente conhecia antes. No, pô, eles não estão lá só pra falar é... service né? É, os filhos da puta conseguindo fazer com que funcionasse. É, isso, isso, é, essa merda. isso é uma parada que eu achei muito massa nesse filme. Eu fiquei, porra, imagina se o roteiro fosse bom, cara. Você <laughs> gosta de... <laughs> eu tô vendo o coração bater na Você <laughs> gosta dos velhos trepando com, com lata de lixo. Yes! Pô, não, não... Crash Rampers, <laughs> vamos procurar. Aí, não aqui. dá. Vamos procurar e odeiem é. o Yudi depois. é. é. Olha, é, o que eu ia bem falar bem. mesmo? É. Respondi Esqueci, a velho. pergunta? Acho que sim, né? Respondeu, respondeu. Ó, <laughs> oh, o Rodrigo. Eu, mandou dizer, 10 eu, reais? eu gostei do especial de reunião do Friends, que é a produção original HBO. Ah. <risos> <risos> Me emocionei com. Eu, eu, não, eu não vi ainda, mas é, é mais medo de excepcional. Eu já vi Friends três vezes. Vai, as vai as se decepcionar. Não tem. Não tem... É. Mas é bonitinho. Tá bonito, bonito. Falo, é a festa do Botox, né? O pior, o pior é o Matthew Perry, que coitado, ele mal consegue se sentir, ficar sentado assim, cara. Ele tá, tá, tá cagado, É, aparecia ele. ali, tava... tava eu, mal, eu vi né? uma história que o Matthew Perry, três temporadas que ele tinha problema de bebida, né? Ele não lembra de ter feito ou, Não ou lembra. Ele é um recovering alcoholic, né? É um... é, tipo, hard, hard mesmo. É, como é que recording... cara não consegue lembrar das coisas? Três né? temporadas ele ter gravado. Eu vou dizer uma coisa... Eu, eu, como eu, é que é, é né, Bento Eu interessei o Van Damme uma vez, né? Uma, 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 a fatídica entrevista com o Van Damme e ele tinha dirigido The Quest, né? O desafio, whatever, mortal. E eu perguntei como é que foi dirigir o filme. Ele falou, eu não lembro. Eu tava tão chapado o filme inteiro que eu não sei como o filme existe. Mas eu, não eu vejo o filme e falo, cara, a gente fez esse filme, né? Não lembro. Boa. Fala aí, fala aí, te interrompi, Só. Só aqui para próxima. O Rodrigo mandou 10 reais. Valeu. E ele fala assim, ó, parabéns. Esse foi o melhor monólogo já presenciado. Yes. Obrigado. Parabéns, Ventola Você tá cada vez melhor, parabéns. cara. Eu ó, dizer esse desculpa é esse hoje que não foi o meu melhor, mas é. na próxima você vai. Ver. A próxima é amanhã, hein? no show do Benhur aí, cara, no Clube do Minhoca. É. Tem ingresso aqui do lado pra vocês comprarem. Pareçam que Graças vai ser um monólogo nesse nível ou até melhor, né, não, disse. Me Melhor, dizer, tá. vai ser melhor. Ah, e então... é porque vai ser mesmo. Já estudei <laughs> algumas piadas e... Hum. Eu não vou usar, vou improvisar sua mãe <laughs> tá. Vamos lá, o Daniel Campos mandou cincão. Valeu, e Daniel. fala assim, ó, cinco agradecendo... É agradecendo o momento da explicação da pinta no olho do Bento, ser fruto de vários peidos. Pisada mais <laughs> sincera do ano. Revi mais de 20 vezes. Eu preciso de algum contexto para entender isso aí. É porque eu vou te dizer, conjunto você sabe, né? Sim. Que uma forma mais fácil de pegar é em contato do seu olho com fezes. <laughs> Partículas, é, de pesas, Você não vai né? querer saber, cara. Era é, o episódio de, de ontem. Talvez próxima pergunta? <laughs> é, o... ah, foi você que tá, viu o do Cortez, eu né? Que... No Corte, a gente falou bastante sobre isso, sim. Para quem chegou agora, tá acompanhando <laughs> o Benhur O Bento contou que uma menina uma vez peidou na cara dele, e isso foi um motivo de muita tristeza. Não, o, o que me assustou foi que ele falou que aconteceu várias vezes. Então, e daí a gente foi aprofundando no assunto e a gente viu que foi mais de 20 vezes, com pessoas diferentes. <laughs> e alguma vez foi ardido. Você e, quer acrescentar e ele alguma coisa isso história de história não tem nada pra acrescentar. Tá, tá isso aí, eu vou te falar, eu tinha bastante conjuntivite nessa época também. Por uma mera sei. coincidência. E agora eu Ninguém sei, consegue eu desconfiar o motivo. É, é galera. Pode dizer, nem eu sabia, mas aí depois eu fui ver em certos filmes e seriados. e É, é isso. Correlação não é causalidade, sim. É, Porra, né? Pessoal, vamos parar de pegar na cara dos parceiros. Mas não é só peidar, não. Se você lamber e a pessoa não tivesse limpado direito. É... Você tem algo a acrescentar aí? Não, não. Eu tô de boa. Tô é... Então tá. Vai lá, Tony. Ó, <laughs> oh, o Nosferato mandou dois reais. Valeu. E mandou um salve de fortaleza. Te amo, Bento. Abraço, Yuri. Valeu. Vamos juntos. Gente junto. que te ama, pô. É, o próximo aqui... O Terrence Malik mandou 10 reais. Show. Porra, <laughs> oh, caramba. Tamo bem. Hein? E fala assim, ó. O que acham da Fernanda Montenegro ter entrado para a Academia Brasileira de Letras? Acho que é um plano de... da Fernanda Torres para provocar o Bento. <laughs> Foi? Eu achei alguma piada interna aí. Que... É, deve ter alguma piada Eu, dei, eu que... dei uma pedida que eu tava vendo um negócio dos repetidos. É, do o que, que a gente acha da Fernanda? A gente vai na academia brasileira de negro. Boa. O que é que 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 você é acha? plano da Fernanda Torres pra irritar o Bento. Mas agora é o contexto, é. né? Porque é piada interna. Ah, eu não aguento, mas é, A gente falou disso é uma... da última vez também. Não, não, a gente falou de segunda, né, cara? É. É. Foi uma crônica chata que ela esqueceu comigo. É a maior arqui-inimiga dele, assim. É, foi isso. Ela escreveu uma crônica há muito tempo, me citando e ninguém brinca. E eu falei, é, tira o meu nome da sua <laughs> fucking mouth. Pior eu que eu vi isso escrito. acontecer, antes de acontecer, pelo olhar dele, ele não vai continuar sério. Vai vir alguma? Mas teve coisa. isso, eu escreveu essa crônica e aí é. Basicamente a crônica dela assim, João Baldo é um, é um, era um gênio porque o pai dele era muito rígido com ele. Ela não fez isso com o Bento. Fim da crônica. É, mais ou menos isso. Não <laughs> é uma boa crônica. Né? É, é. Enfim. Tá bom. É. Mas relaxa, relaxa. Já, a gente, já... Vamos marcar a Fernanda Torres. Mas daqui. eu vou te falar o que, que a, a é. Fernanda Montenegro na Academia Brasileira de Letras. Depois que meu pai saiu de lá, não me interessa o que acontece lá, entendeu? <laughs> isso é é, é bom, okay. acho que é bom, né? Sei lá. É, que eu, o, que eu, o que eu acho que é assim, tipo, a única coisa que você podia falar para o Fernando Montenegro é falar, pelo menos, meu pai era da Academia Brasileira de Letras. eu falaria isso? E agora ela pode falar, com a minha mãe também. Ah, tá, sim. <laughs> é, acho que é esse é o plano, né? É. É. Não, mas é, relaxa, todo mundo tá lá, sei lá. Pois é. é pode estar, né? <risos> <risos> Eu tenho que falar sobre isso. Parabéns. Relaxa. Oh, o mestre Marvolo mandou cinco reais. Valeu, mestre Marvolo. Uma... Ele, ele fala assim, ó, Sadovski. Tirando o fato da polêmica com a própria filha, qual foi o maior erro do Woody Allen? <laughs> Olha, tá, tá rodando meu HD loucamente. Aqui. Escorpião de jade, né? É escorpião de jade. Eu... Tá passando, é difícil também, cara. Que ele... Small Time Crooks é. é Eu não é acho famoso. tão ruim igual Scorpion de, de Jade, não. Scorpion de Jade é difícil. Porra, é horroroso. Ele mas... é tá parceiro assim: começa um filme, vira outro filme e não conclui nenhum filme, né? Né. Dirigindo no escuro o Hollywood Ending, que ele fica esse cego é ruim e vai demais. É Isso é, é ruim demais. Esse é difícil. Nem sempre o diabo Java acerta, né? É. O último filme dele é só fofo, mas não. Num... Eu não vi. É... É só fofo. Ah? Festival do amor. Na Roda Gigante já não gostei lá, não. É. Mas foi uma boa entrevista que eu fiz com ele, então tá tudo certo. É. Festival do Amor, é? Festival do Amor. Qual só é que é o nome, esse nome já... É o. o... Como é? é o nome do personagem, não sei o que. Festival. É que hum. eu imaginei que não seria. É, não, <laughs> vou, não vou Festival. nem lembrar o, o, o nome do. A gente descobre em dois. Tudo filmes. que tem amor, você odeia, né, Bento? Parou pra ver? Ah, Matrix, aliás, que aliás amor, é. eu quero fazer uma denúncia Deus. denúncia é. barra eu... revelação aqui. É. Nosso amigo Yuri. Já faz dois episódios. Rifkin, Rifkin. Desculpa eu revelar isso aqui é assim. Vocês não estão prestando atenção no que eu estou falando. Desculpa. Desculpa tô eu estava fazendo uma consulta o <laughs> Di É, nosso amigo Yuri aqui, tá? <laughs> então, que preza tanto pela pela disciplina, né? E, é verdade. e não viu os últimos dois filmes, um o, o penúltimo indiano horroroso e esse. Que era um clássico. Eu vou falar que eu não vi os últimos três filmes, cara. Caralho! E eu fui obrigado a ver Pontes de Madison a, do começo <laughs> ao fim. Pô, mas e... é bom! Oh, yes! Mas é, né? Ponte mas assim, é um bom filme. Eu não vi Pontes de Madison de novo também, cara. Sou... Tá foda, hein, Yuri? Qual foi, você... cara? É que eu acho que quando a gente teve que ver Predador 2, que eu sei que o Sadovski deve gostar. Predador 2? É. Você já viu a explicação do Gary Busey por que, que ele fez Predador 2? Mas você 2? gosta ou não? Gosto. Então. Mas quando você vê o Gary Beasley explicando por é. que ele fez esse filme, vai virar o melhor. Porque ele começa a falar de física quântica e de, e de mecânica cósmica para poder entender qual é a motivação do Predador. Você vê e fala: é o melhor filme de todos os tempos. Porque o Gary Beasley está nele. E você assistiu Predador 2? É não assistiu, cara? Caralho, caralho, hein, Yuri? Olha você, tá Bill foda, Beckham, é. cara. Bill Gary Beasley, Danny Glover caralho, e você Caralho, cara. Viu. Caralho, hein? Tá bom, dirigido pelo Stephen Hopkins. Hum, caralho, o cara sentou aqui e deu uma nota zero pra um filme que ele não viu. Aí é foda. Eu, na verdade... Vergonha, vergonha, vergonha. O Predador foi um que eu vi, mas assim... E a minha nota zero foi justamente por isso porque eu vi. Comecei a ver 20 minutos do filme. Falei, cara, eu não consigo prestar atenção nesse filme. E daí eu deixei dando play até o fim, mas falar que eu vi de verdade é uma mentira. Porque eu não consegui prestar atenção. O Pedro vai fumar de novo, é isso? É. Mas esse, o Predador, ainda foi um que eu dei o play até o fim e fiquei ali na frente. Os outros já não. Quais qual foram qual foi é. os outros? Além do de hoje, qual, qual Super mais? Super Muralha, que o Tony indicou. Ah, esse eu não vi também não, velho. Eu indiquei Pontos de Madison pra irritar o Bento. Apesar de eu gostar desse filme. Eu gosto do filme. Eu postei também. É, ele gostou. <laughs> o Bento tá falando. O Bento, o Bento <risos> chorou. <risos> o Bento chorou no Pontos de Madison. Ele falou pra mim, na cena da chuva. Só que depois ele não quis falar aqui de novo. <laughs> E eu, e qual que foi o outro agora? Duro de matar três, né? Não, foi no três aí. É falou. que assim, no Predador, foi isso. Acho que o Predador foi a ponta d'água pra mim. assim eu, Tipo assim, eu, eu tava vendo, eu falei, cara, o que eu tô fazendo com a minha vida? Eu não tô tendo tempo livre nunca. No meu tempo <laughs> livre, eu tenho que ver Predador 2. E daí, eu falei, chega disso. Só que daí não, não vou teve. Pa, vou chega passar disso. um filme do Steven Seagal pra vocês é. assistirem, tá? Pois é. Difícil que é... de matar, hard to kill. O trailer ah. Steven Seagal is hard to é, kill. Então. Genial. É poesia isso. Você tá falando porque é bom ou como hum. punição? Não é como punição. Ah, não tá. é bom, não. É que assim, você fala de um jeito que é difícil dizer se você... <laughs> é, é a poker face, né? Tipo, é. veja esse filme. Ele é bom. Well, é. Steven Seagal hum. tem um filme bom. Um. Extremamente decepcionante. Claro. Dois, vai. Dois. Claro. Dois filmes bons. O, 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 o Under Siege dele é legal, Art, com, sim, com, sim, sim. com o Art, Tommy Lee Jones, é um sem alerta, e o outro é o Executive Decision, que ele morre em 15 ah, minutos, é esse, então é gente. ótimo. Ele deu um soco no set, no John Leguizamo, logo no Esse Eu, eu não, não vi. Você falou. viu é, o Duro de Matéria 3? Eu vi. Boa. Eu acho que tem <coughs> três pessoas para falar sobre o Duro de Matéria 3, é, cara, mais o é Tony. Sordo. Sabe por quê? Porque é. eu sentei é. e assisti um monte de filme coreano, francês, chinês, sem... Ele tá falando como se fosse, isso fosse uma coisa ruim. É, não tô entendendo. Não é uma coisa ruim. É, Vamos é, falar a verdade. É, é, xenofobia. Né, não, que não, que não é? é xenofobia, não. <laughs> xenofobia. Xeno sabe, é um monte de filme obscuro, coreano, francês, do caralho a sabe quatro. Qual, sabe entendeu? qual é o coreano que eu oh, Stories é. of Murder. E por que, que você não gostou? Memories of não, Murder. Na questão de eu gostar ou não, não seria o meu... meu... É... Minha taça de chá favorita. Nossa, eu ia falar exatamente isso. <laughs> que tea, mas eu não achei uma tradução boa. Você foi traduzido pau. Ah, e, é, então, aí não é, não, não é o meu predileto, mas eu sentei lá e assisti até o final, porque era um, é, foi o combinado, certo? É, é, né? Caralho, o cara assim, três na sequência. Quatro, cara. Quatro na sequência, sacanagem. Qual é o mas, filme do Silvio Cigal que ele tem mas, um, assim, um ó, monólogo enorme. Tony a favor do meio ambiente contra as grandes petro Tem Michael Ken. Tony, na minha é, defesa. É um deadly Ground esse, é, né? Essa. Na minha essa defesa, é o Tony. É... Quando a gente e, falou, e também, quando a gente falou lembro. do predador 2 aqui, que foi o do o do Batata de todo mundo, eu deixei bem claro, eu falei: "Cara, vamos parar de ver esse filme, porque não tá sendo legal para ninguém. Eu não aguento mais, eu não vou ver mais." E daí continuou com isso. Aí eu, fui, eu falei, cara, não tô conseguindo ver. E A real é essa, é o que eu falei. Tô que pra, que faz mal não fisicamente, né? A galera aqui. Não, não é seus só isso. As fãs adoram o que não você Não é só faz isso sobre o filme. Eu Aí, tô... ó, o cara até é. se sentiu mal com essa vergonha nacional. Foi Foi, uma, foi um. Nossa, foi um. um... É. É. Desculpem, gente, sujei a mesa. É, né? Mas basicamente é isso, cara. Eu tô tendo muito pouco tempo livre e quando eu tô vendo o meu tempo livre, eu não quero ver. Queria ver eu queria dois, só filho. ver, galera. Predador 2. Se Olha os papéis só, fossem inversos, é. eu queria ver. Então, mas é que a gente começou isso como uma coisa séria. Quando a gente começou a falar, vamos falar de filmes clássicos só. O primeiro foi o Ben Hur, então. E o Bento falou o segundo. Foi Nossa, a rocha. eu vi esse filme até o final. Eu falei, acabou a Esquadra. Nossa, bem útil. É um filme assim, bem é pesado. rocha. É, como um filme clássico. Depois, oh, oh. de bem ruim. Calma aí, rocha não é um clássico do gênero? Do gênero. Então, eu, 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 eu sou um cara muito chato com a definição de clássico. Às vezes o pessoal fala, esse filme é clássico. Eu falo, não, é só um filme velho. Não é clássico. É, porque eu, eu, eu gosto muito da Rocha. Sabe? Eu acho um filme de ação muito bem amarradinho, legal. Tem as one-liners divertidas. Sabe? Tem o Sean Connery fazendo o James Bond sem assumir que tá fazendo o James Bond. É ok. Mas... Ele não influenciou nada, ele não mudou nada, yes. ele é só um filme. Ah, peraí, galera. O um filme, filme que não que precisa não mudar, mudar nada, né? Porque não se arrepende de ter assistido, né? né? Mas não é um clássico, gente, pelo amor de Deus. Ah, É um clássico da época dele, né? Não, a gente falou. A gente já leu a definição de clássico eu... aqui. Um que arrebenta nas bilheterias e marca de algum jeito não, não a é. sustentação. mas em 96 né? ele não fez nenhum dos dois. Fez. Yeah. Ele foi bem de bilheteria, mas quem arrebentou de bilheteria foi Independence Day, foi Toy Story, yeah. foi Também. Yes. É impossível. Nós estamos falando aqui com, com Feliz, Chefe, <laughs> o é... editor chefe da revista Tech, que estava muito presente em 96. Estava ele, muito ele. presente. E além é. disso, ele é o único do, daquele Michael Bay lá. Daquele Michael que tá com 70% 80% cento meta crítica lá, né, de crítica, né? Então, de novo, não é um filme ruim, eu acho engraçado até. Eu gosto do, do, do Nicolas Cage ser um ah, fã de, de disco maneiro, de vinil é. e tal, né? Tem sequências visualmente bonitas, tal. Mas não é um clássico. O filme né? é um retrato do... do clássico filme. é a Operação é. França, que eu falei aqui. Yes. Ah, e é um clássico. Ben são, são, é um tipos, clássico. Aí são tipos você de vê... clássicos. É. Né? O, o, o do Thiel do Ressel, você está dizendo, né? Aí sim. sim, São tipos de clássicos. Não, não, não são. Eu, não, eu, não. Acho, eu acho, acho que clássico é, que que é tem... clássico, Bento. É, é um filme que vai, eu assisti faz muito tempo, se eu não me engano, era é criança ainda. E eu, olhando agora, eu tô lembrando bastante. Eu acho que é o. Comply the Order! I can't comply the Order! É, eu acho que... É com o é. William Forsythe que, que eu gosto de fazer o flat top em Dick Tracy. Because if you're going to shine, French. Tem o Ed Harris, remember? cara. Tem o tem... Tem Ed Harris, tem... Uh... Uma atuação Tem o Michael B. Eu gosto do Michael B. Não, Michael Bay eu não sou. Michael B. A das... Michael, ah, Michael B. Porra. Michael B. Exato. O, John, o, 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 o hum. Kyle Reed <laughs> é o Exato, bem. exato, exato. Aí é um clássico. O Exterminador do Futuro, o um, 1 do James Kemper, é um clássico. Também, né? O 2 eu adoro, mas. É... O 2 é um clássico. Para, né? Pô, eu, eu, eu até que que... coloco no, no, no balaio porque mudou, sim, o cinema, mudou as coisas. O que, que é um clássico, Sador? Eu acho que é um, é um filme, um óbvio de acho que tem que ter algum impacto cultural social, cultural que, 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 que seja, que reverbere. Né? Então, sim. assim, primeiro a gente precisa de um tempo para poder entender 20 anos, 30 anos para você olhar e falar, tá, esse filme realmente teve alguma. Algum, algum significado naquele momento que, que reverbera até hoje. Mas aí vem gente falar, é, eu gosto desse Homem-Aranha e gosto do Homem-Aranha clássico do Sam Raimi. Eu quero bater na cara, né, velho? Pô, clássico? Homem-Aranha do Sam Raimi não é clássico. É Homem-Aranha, eu adoro, mas não é clássico. é clássico. Ele é um marco, né? Talvez. É um marco, talvez. É uma, é uma outra... É uma outra palavra que a gente tem que colocar aí. Não, ah, é. Não, não é, não é outro, é outro significado, né? É um outro significado. Homem-Aranha foi um, um fenômeno na é. época, é. né? É, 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 o como... que mais foi um fenômeno recente depois de Homem-Aranha? Vai, depois de 2002. Ferrou. Mas culturalmente falando, o que eu que vi você a, assim, um a definição... Um o Homem-Aranha 2, é isso? Não, um filme, um filme que... Depois que, um filme, de Homem-Aranha. Que, que Aranha. se tornou um fenômeno pop depois de Homem-Aranha 2. Hum... Que teve uma bilheteria enorme, todo mundo falava dele e tal. Eu tô tentando forçar a cabeça Ele da Lady então... Gaga, talvez. Foi... Não. Nah. Não, foi um negócio que todo mundo nah. parou pra ver. Avatar. Não, eu ninguém, não gosto. Ninguém nem lembra mais, cara. Não, mas foi um filme que todo mundo viu. Mas não foi um fenômeno assim, tipo, que fez uma puta grana. O ah, gente, entendi. Falou, né? não, é, não... A gente leu a definição de, de clássico Não no foi, dicionário. Não foi é. tipo, Aqui... o, o último Vingador. Não, mas não é clássico, tô falando de filmes que. Mas então a gente a, é... fenô... a definição. Oh, mas último isso faz parte do clássico, da que não Todo mundo foi ver. O último Vingadores foi como se a gente tivesse ah, vendo. não leu a definição de um clássico, você procurou qualquer coisa no Google. O, e... o, o, o e Tony <laughs> leu, e o tipo, Tony leu. Isso não quer dizer nada. O Tony é, é, leu duas definições aí. Você, de você pegou no Google, ou Tony, a primeira coisa que apareceu, e você falou. É isso. Ah, é isso. <laughs> e, não, e, mas e, é uma. Eu, eu digo mais. Tudo é, assim, que o Tony estava é falando não tinha nada a ver com a rocha nem Predador. Eu vou dizer, eu estou cagando uma regrinha aqui também, tá? Porque eu não sou autoridade em falar o que é clássico ou não. Então, quando eu escrevo pra mim, eu tenho que. ter que é essa autoridade, né? Ninguém é essa autoridade. Um clássico pode ser um filme que bateu o recorde de bilheteria, se fuderam. Olha aí, ó. Ou as premiações pode ser um filme original e diferente da maioria. Tá no Aiz mesmo. Ah, ah, de vamos Deus, vamos, é vamos por partes. Vai... Vai... É, a Rocha bateu o bateu recorde bateu. de, de bilheteria? Não, não bateu o recorde. Bilhete... Põe aí de novo, Tony. Não. Põe aí, Rocha, bilheteria. <laughs> aí. O Sados é creditor, Mas vai parte, aparecer Pedro, aí. Não é nem a maior bilheteria de filmes do Michael vamos Bay. Ver, vamos ver, vamos só ver. Custa a gente ver aí. O, Bento, o Michael Bay fez filme que fez um bi. Mas custa a gente só olhar Daqui a pouco olhar. Transformers é clássico também. O Tony, Aí, vamos ver. Mas isso aí tá, é um, é um valor, mas. É um valor. Mas eu quero <laughs> saber. Matrix a... fez mais do que isso, tá? Um filme de Michael Burns. É... X-Men fez mais do que isso também. Não, não. Como Armageddon é? fez mais do que isso. Tem alguma coisa passando pra cá, pra, pra, pra baixo? Tem, nome de gente. <risos> <risos> a rocha deixa o SBT em primeiro lugar de audiência. Aê! Então, claro <laughs> espera aí. É, Cinema. Põe mais alguma em outra casa. palavra, vai. Peraí, aí, rapidinho. Deixa eu ver. Não, lá pra baixo. Não tem nada pra, pra baixo? Tem alguém falando que um peraí peraí peraí, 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 peraí. Só o Google pra falar essa merda mesmo, né? Aí, cinema vai morrer na praia, cacete. O que, que é que foi falado aí que você falou? Talvez. aí ah, um ótimo filme de ação, talvez um dos melhores da década de Negocios. Foi um sucesso estondoso de bilheteria, bom. arrancando mais de 330 milhões diante de um orçamento do quê? Bento, vocês Não, mas aqui... não adianta você... as paradas estarem escritas por 300 mil fontes. Vocês vão continuar Não, 300 mil fontes é uma é, é, opinião. É, ok, é. peraí, vamos de não, fato. Não, mas é um aqui. fato calma, aqui, calma. ó. Vamos Deixa eu dar um fatos. fato. É um fato aqui. Vamos Deixa eu dar um papo. fato aqui, ó. Peraí, muita calma nessa hora. É. Não, mas volta com a definição lá, Tony, volta lá. a gente vai analisar passo a passo dessa definição. É, vamos ver, Pera então, aí. 1996, porque não adianta, porque você vocês vão achar algum jeito de é. bater o olho e só não que Igual vocês querem enxergar. o que você fez da outra não, vez. Não, acabei de ver aqui, não sou eu que estou comandando do computador, volta o lá, cara Tony, tá pesquisando, porra. Volta lá, Tony, volta lá, volta lá. Vamos lá, vamos ver. Ó, recorde de bilheteria, o Sadovich não vamos ver direito. Porra, Isso aí filme tá. clássico. Ou de premiações, não é o caso. Não. Nenhum, nem de perto, não tem premiação nenhuma para a Rocha. Um clássico pode ser não. um filme que bateu recorde de bilheteria ou de premiações. Pode ser um filme original e diferente da maioria. Não é. Pode ser um filme que influenciou muitas pessoas e se tornou parte da Também cultura Também não é. Ah, não é de não. acordo com você, né? O filme, é considerado, <laughs> um filme que é considerado atemporal. <laughs> não, a definição do cara. Ó, Vai, vamos é, ver aí, vou ler aqui ó, as 10 maiores bilheterias de 1996. Não, é isso que eu tô né? perguntando. É uma das coisas: bilheteria, né? Recorde de bilheteria. 10 maiores bilheterias do ano. Vamos lá: primeiro, Independence Day, segundo, Twister, Terceiro, Missão Impossível, em quarto a rocha ah. cara, é quarta maior eu acho que vocês já podem ficar ah, é de 10, ele é a quarta maior tá? tá então vocês eu acho que daí ó já tá hum. mas beleza um, um dos negócios aí tem eu acho que o negócio record brechêrio investidos nisso ah. não é porque vamos de uma vamos vamos ver as outras parada. vamos ver as outras definições ó isso foi muito ó, coisa nossa e ver vê classifica... Abaixa pre... um pouco aqui, Antônio. Calma aí, calma aí, calma aí. Vamos ver o é que foi isso que a gente leu da outra vez. E Coloca Predador 2 nisso aí também. Não, Predador 2 não é... Record de, de bilheteria não. ou de premiação. Premiação, zero. Não. Mas aí no Predador 2... meu original dois... é diferente da maioria. não pera aí. É. Não. Aí calma. você já tá querendo botar calma. o Predador 2 você pra começar. Foi... Não. Mas aí, pera aí, não, no não, Predador não, não, 2... Não, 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 mas no Predador ó, ó. 2, eu falei que era um clássico pra não, mim. Não, não. A gente falou disso com o Predador 2. Eu lembro. Não, era, não foi com a Rocha. Que sensacional tá essa liado? discussão. E depois, também pode ser um filme que influenciou muitas pessoas se tornando parte da cultura. Não é o caso. Ah, não. Predador eu, 2. Só todo mundo que eu conheço, então. Então, peraí. Só peraí. indústrias Calma. de brinquedo e pergunta. milhares de outras já não olha, olha, nada. olha pra mim, ah, Bento. É, olha sim. pra mim. Olhe pros meus olhos e me responda. Qual o nome do personagem do Nicolas Cage? No. No Arrocha. Ah, é com a Não, peraí, peraí. É. É... é Godspeed? Godspeed não é. Eu é... é, esqueci. Blum, yeah. Mas é alguma Speed, né? Eu não lembro. Ah. E... ah. Eu não lembro. Mas... Eu lembro que era alguma coisa parecida com o É, tem uma coisa. Qual é o nome do personagem do Sean Connery? Caramba, agora eu não me lembro. Mas eu não me... isso aí não é sinal pra gostar. Claro que é. Não. Se você gosta de uma coisa, você lembra de tudo. Ah, não é. Um Sim, filme. Vai. Ok, vamos que ver. É considerado atemporal e memorável. Coloca no Google pra ver se a gente acha <laughs> bonequinho, funk-pop, a rocha. Claro, que hoje, é um filme que não existia é isso, é... né? Não, Ainda não é porcionante. Né? o de do que você falou, Bento? Você quer que eu te mostre o que, que Não, tem? Não, Godspeed é uma coisa que ele fala pra, pra ele, uma frase. Godspeed é... O nome é... dele era Dr. Stanley Godspeed. É isso mesmo, Stanley, Stanley Godspeed. É, eu esqueci. Agora, eu duvido, o eu faço tu... um pique, 50 mancos pra você, se você acertar o nome do... Cadê? Sean Connery. Sean Connery. Peraí. Eu, eu, eu acho que eu lembro. Peraí, deixa eu tentar me lembrar. You're <laughs> My name is... Not James Sean Bond. Connery, caralho. I'm Sean. Completo. Vai, mas completo. Me dá uma pista aí, porra. N It's not James Bond. Ou não? Uma letra, primeira letra, vai. J. J? Sim. J. É. Eu lembrei do nome dele. É. Ah, não lembrei, é. não lembrei. Seria para você? Eu não posso 50 mão que eu sei que você. Seria John Mason. Ah, Era ah. isso. Nome completo. É, tem mais de dois nomes dele? Tem o nome não, do meio. Ai, que desgraça! John Fitzgerald Mason. Não. É, é o Mason, é. não sei. É John Patrick Mason. Ah, Patrick ah. não tem. Putz, mas olha só, era John Mason mesmo, <laughs> Patrick, mesmo. É. não tem? Era o Mason, John é. John Mason. É. Eu Dude, um... you busted up your Ferrari. It's not mine. Hã? Ah? Hã? Ah? Ele nem sabe o que eu tô falando Eu tô falando... Sei, no... quando ele de... pega a Ferrari do cara Cari. Eu tô falando e de destrói. diálogo do filme, cara. É, eu sei. Não, mas yes. é que você falou Godspeed. e falou, mano, eu não lembro desse nome. Eu certeza é era era uma era coisa que eu que a Godspeed, mesmo. E ele era fã de música. Ele tinha, é, ele falava de Rocketman. Eu gosto muito de Elton John Rocketman, You are the Rocketman. Por outro lado, Sadovski é mega fã de Dura de Matar 3. Cara. Claro, sou so, você. So, você, é. porra, eu, caralho, eu mandei Gostei mensagem para você. Eu né? ah, para você, Não, assim, assistir, cara. É, é, é não sério, essa eu hoje. achei sacanagem. Ainda mais é. num momento tão importante que o Bruce Willis se aposentando e nem assim em homenagem ao legado que esse cara tá deixando você assistiu esse filme? não esse esse qual filme do que você gosta muito tirando o Pulp Fiction um Moon, Rise Kingdom e Doze Macacos hum. e fechado Sexto Sentido, sensíveis dura de matar Fiction, um quinto elemento o cara só tá em eu todos gosto, os eu clássicos gosto disso, da história. Não tem né? nada, contra... inclusive esse é um filme que eu queria ver, O Doutor de Matar 3, Santo Você falar, eu gosto muito. do Mas filme, assim, eu o, o Sadovski estava com a gente no carro. Eu falei por que eu não vi esse eu filme. Eu já entendi. Mas que... eu não vou falar aqui. Eu, esse é um que eu ia ver, mas. Você já falou dormiu, Mil? sei lá. O não. Ah, tem muito trabalho. Não. Para entregar. Não só isso. Sempre eu vejo isso, né? O Sadovski lembra talvez porque a memória dele não é tão. Eu problema. é para falar. Não, eu, não lembro, eu lembro, eu lembro, eu, eu lembro. Também. Mas enfim. Enfim. Mas eu sei que não é isso. Não, tá? mas foi não, foi, isso, foi é. por isso. Não mas tá? tudo bem. Tudo de Matar, tudo A Vingança, a maior bilheteria global de 95, disso eu lembro. Aí ó. E aí? Nos Estados Unidos Sabe, foi já, Batman eternamente é um vocês, e no mundo não. foi Duda de Matar a Vingança. Gosto muito. Sabe de onde veio Duda de Matar a Vingança, Bento? Como assim Hollywood? De onde veio a história? de... <laughs> Olha ah, a cara do Pedro Schiff, ele, ali, ele faz de propósito. O Pedro ficou vermelho agora. Ele não conseguiu nem despertar, Foi bom. Puta, que... O que aconteceu? Eu acho que foi o Jonathan Heisner que, que escreveu o roteiro. É, não, ele escreveu o roteiro, né? O argumento acho que veio depois de um bolo que o estúdio tinha comprado. É, quando muitos roteiros especulativos eram vendidos, né? Spec scripts. Então o cara fazia uma ideia bacana, o estúdio falava: É meu, tá aqui um milhão, e às vezes enfiava na gaveta, nunca mais. Então, esse roteiro se chamava Simon Says E a Warner comprou para ser máquina Mortífera 4. Olha. Eles iam retrabalhar sério? o roteiro para ser máquina Mortífera 4, né? Não... Tipo, a história lá do Mortal é, do olha... Riggs, né? a dupla, quando o cara que tá querendo explodir a cidade. E assim, essa história não rolou. Aí o Joe Silver falou: eu acho que isso aqui a gente pode meio que transformar em é... Duro de Matar. Tudo de matar. Mas Duro de Matar não é uma dupla, né? É um cara só. Fa façamos uma dupla agora. Vai ter um personagem novo que é o Zeus Carver, que é o personagem do Samuel Jackson, que foi incorporado à trama. E uma das coisas que eles queriam fazer é assim: a gente falou do policial de Nova York pra cacete. Mas a gente nunca colocou a porra do policial em Nova York. Então agora a gente tem que fazer Nova York. E onde vamos filmar? Vamos ferrar a vida de Nova York por três meses e vamos filmar em Nova York. Então se vão fechar a rua, fazer um monte de coisa. Ah, Imagina a produção Aqui. ali da, da, da escola, E, da bomba. e, e re, resgataram o John McTiernan, que dirigiu Duro de Matar 1, um, hum. né? não foi o René Haaland que fez o segundo. Para poder fazer o de Matar a Vingança. E eu acho uma história muito redonda, muito esperta, muito complicada no final, porque ninguém acertava como ia ser o final. Então existem alguns finais diferentes rodados, até que eles rodaram esse, que acabou agradando todo mundo. É, tanto que o, o terceiro ato realmente ele é o mais pamba é, mais é um pouco... do filme, porque não estava 100% bom. Mas eu acho divertido, eu acho acelerado. Eu acho que é, ele tem um, um, um valor de entretenimento maior do que o segundo, até. Muito melhor deixa do que o segundo. Deixa eu só. se é, quer falar um pouco do plot do filme pra quem não viu? Porque a gente esqueceu de. A gente pulou essa parte. E eu, eu é, prometo, eu é, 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 prometo que eu vou chegar, ver esse filme. E no próximo Pix Show eu falo o que eu achei, cara. Hum. Olha, um, esse filme pra mim é, é. Ele é quase tão bom. Co, ele, é, ele é tão bom quanto o primeiro, eu acho. Né? Na verdade, é que o primeiro ele meio que, ele que marcou, quebrou a regra. É. Né? Uhum. O primeiro foi. Eu, eu, eu tava vendo o pôster do primeiro filme, não sei se você viu isso. É, tem um pôster do Duda de Matar, que é assim: nesse verão, a ação vai ser tão grande que vai te jogar pro fundo do, do cinema, no prédio, e só porque eles estavam com tanto medo do Bruce Willis, né, um comediante de TV, fazendo um filme de ação, que o estúdio falou: a gente não vai vender e com esse cara, bem. porque a gente tá pagando uma fortuna para ele que assim, o agente dele falou: beleza, ele quer 5 milhões. E não sabe se porquê. O estúdio falou: topamos. Maior salário pago meu ator até então, naquela época. Mas eles não queriam, não queriam colocar o nome dele. Aí fizeram um test screening, né? E o povo não gostou no test screening falou falaram: não, não, não vai ter eles não. Só que quando o filme estreou. Imagina, deu, velho. Deu uma semana eles falaram, galera, refaz todo o marketing do filme com a cara desse homem, porque essa porra vai estourar. E estourou. É. Então, e o 3 é, porra, é uma dupla a química dos dois é irados, o vilão é irado, é, que é o, é, o Jeremy, Jeremy Irons. Irons. Porra, tudo é maneiro, tudo é maneiro. O McLane é a é melhor representação do Mac assim, como personagem ainda. As situações criadas são muito engraçadas, tem um foco em toda a frase, que é a época isso, do isso, cinema, que era maneiro. É... Tem, uma, tem uma referência maneira também ao Pulp Fiction. Maneira que é, ah, é ele canta, ele fala os dois fizeram, né? counting flowers on the wall. No, that. was having a good afternoon, não, smoking, que você tá smoking falando, cigarettes. Por que que você watching tá falando, fuck, cara. Porque ah, às vezes sai assim lá, né? Fuck you, fuck, fuck this. É fuck, fuck me. Às vezes sim, dependendo. Não, nem todo mundo fala, fuck. Vai só no Texas, né? Você fala, fuck. É, é que você é, fala, oh lá. fuck, é oh fuck. Talvez. Vai que você vai estar, em vai vai, vai que está em, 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 em é. sei lá não, é em Fuck, Liverpool you, e fuck you. É folk, sei lá. É. Vai que é o John Constantine falando e é um, é um sotaque Entendi. completamente diferente. E a vez. pessoa fala fuck you, né? Não, não fala fuck. fuck you, às vezes, mas fala fuck you, fuck you. Fuck you. É, ainda tem. É, é a época que é. filmes de ação podiam ser é. R-rated, né? É. E Sim. que o estúdio falava tudo bem, vamos ganhar uma grana com esse filme. Mesmo assim, né? Os três primeiros eram proibidos para menores. É. E tem várias discussões sobre racismo também. Pouco, pouco é. É, mas eu, é eu gosto que no final, assim, pra, até para época. O Bruce Willis é... acusa o Sim. Samuel Jackson de ser racista. Porque na né? prática ele é o um água, né? Você é. fala assim: ó, oh, você é. não gosta de mim porque eu sou branco. É isso. Não, uma, uma hora ele fala: You're racist. É. Eu acho que ele é. fala assim, viu? É. Fala é. na hora que eles estão. É, Que Ele é. fala, Paulo, ele fala mesmo, Paulo. que eles estão. Fazendo uma, uma, uma parada, é, então, resolvendo lá, um enigma da bomba, da bomba lá, que, é, do do que eu, até hoje não sei como é que eles fazem aquele cálculo. Sabe que, é... que toda vez que eu vejo esse filme, eu, eu falo, eu não sei como é essa merda. Aí falo, putz, agora eu já é. sei. Quando o filme acaba, eu fico, eu esqueci é? de novo. Eu cara, também, cara, eu também. Eu, eu Caralho, ia fazer muito cara, essa bomba essa explodir, ia morrer todo mundo e foda-se. É uma parada assim, que é, eles têm dois galões de água, um, é, todos... Cabem cinco galões, num tem três, no outro tem dois, eu acho. Ou um tem quatro, eu não sei como é, é que é. Mesmo. E eles têm que ah, encher o outro fonte. galão é, na fonte com tá. os quatro galões, ou cinco é que, galões. É que a já... gente é de humanos é, é aí. É, quatro e sete. até eu sempre fiquei é, você caralho. Você tá vai cortando ali, você vai chegando na razão. Tanto que eu, ele criou esse desafio exatamente porque isso era possível. Né? É. Eu acho duro de matar três. Mas, muito, é, mas é um, um roteiro, mais roteiro mais muito bem, muito bem ama amarradinho. Eu, eu, eu gosto que assim, tá... é, é, é que nem eu falo que é do Peralta lá do Brooklyn Nine-Nine é, dá pra entender porque eu gosto desse filme porque, assim, é o John mclean machão, fazendo uma X e é legal, você se envolve com a história ali, gosto, aliás eu acho que nesse filme, essencialmente, o Samuel Jackson aliás não tem nada que ele não faça que eu não gosto mas ele foi, se não tivesse ele o filme não ia ser tão bom, não, tá demais no filme e assim, eu sei, tem críticas menores e tal que é coisa pessoal minha, Jeremy Irons uma baita atuação, só que hora, tem hora que eu acho que ele dá uma forçada Assim, de. Toma, Klein. Aí vai chegar no cara, assim, entrando no banco, ele tá assim, olhando pro cara. Você fala Meu, você não tá reparando? Pera, tem alguma coisa estranha, tem um monte de cara aqui. Algumas coisinhas que não são sacadas, né? Uhum. E até momento de, de Far Cry no fácil, na hora que eles entram no navio, que é que é aquele efeito de Far Cry, assim, o cara, você tá cinco metros do cara, você aperta pra baixar, pronto, o cara não tiver mais. Ele passando, a gente passando e ninguém vê os dois. Tudo bem, você perdoa, você entra ali, tipo de. Como é que é? Você Suspensão que, de diferença. É, é você tem que fazer isso, senão, senão a gente começa a, a colocar o Mas o filme é bom. Inclusive, eu gosto da parte assim. Eu acho que deu uma forçada lá na, no. Do, caralho, na hora de soltar a, a, a algema. Mas na hora de ele pegou ali e fazer. Até eu entender o que aconteceu, foi, foi demorou muito. Que assim, ele bateu num tanque, bateu no outro e, e bateu ali pra explodir a, a, a o negócio. caralho, o que aconteceu? Ah! Cara, que genial! Pessoas. Eu pausei e falei, mano, como é que ele explodiu? Ah, tal. Tá. Mas assim, é o um filme Maneiro que. que ele tira o arame do braço. Eu gosto eu, eu, eu gosto, ah, né, eu gosto ah, quando, quando o plot. Eu gosto quando o plot começa a andar, que já tá começando a dar muito merda, que o metrô explodiu e tudo. Que eles entram na van, né? Poder, e o FBI começa a dizer quem são os caras que eles começam a zoar, né? Tipo. É, beleza, eu entendi, mas o que, que eu tenho a ver com essa merda toda? que, que, que Por que eu? Por que eu tô aqui, né? O cara fala, o nome do Simon é Simon é não sei o que, Gruber. Ele é o irmão do Hans Gruber. Aí ele tem aquele flash rápido do Alan Rickman, caindo e ele fala assim. Ah, agora eu entendi. É. Oh, shit. Então assim, isso, isso eu acho a legal. Não porque porque, porque eu, até aí metade do filme você não sabe, mas esse callback é muito legal. Você fala, saquei. E a batida cópia dos anos... É, anos 90 esse filme, né? 95. É, Pô, a batida policial é... Sabe? Do cara andar todo sujo na rua, todo fudido com aquele... Com não, também, o o é. Jackson, especialmente, que tava rasgado aqui, ó. É. A manga dele. É. E tem, tem, uma, tem uma coisa legal do, do, do filme que o, o Bruce Willis fala pro Hans. Né? Seu irmão era um babaca, tá? Né? Um babaca. Aí um outro fala pra ele assim, eu achei que você não gostasse do seu irmão. Ele falou é, tem uma coisa eu não gostar do meu irmão, tem uma coisa deixar um policial de merda desse jogar meu irmão de um prédio. Né? Então, <laughs> é, são coisas diferentes aqui. É. E é... O que, que, é, o que eu ia falar melhor? Não, esse filme é... Esse filme é... Ele não é perfeito, porque nada é perfeito, sabe, A, a parte que assim que eu acho que é questionável, que ele vai levar o um navio tá as barras de ouro lá até então, estão no navio, né? E vai explodir ali para ficar no fundo e tal. Ali eu não tô dizendo que é ruim, mas ali deu para perceber que daquela cena em diante alguma coisa foi mudada. Sabe que da, da, a partir dali dá pra fazer um monte de coisa. E é exatamente aquele momento de corte ali foi, pera, as barras de ouro estão lá. Ah, tá, ele vai levar então. Porque assim, aí começa a coisa de adaptação que eu vejo, que o Caraltão lá, que brigou com os, no, o, o McLean no, nos. Nos containers. Era é, nos containers, por que, que ele não tá sabendo? É, é porque, porque ele era um terrorista de fato. Ele queria de fato ele é, tava sendo traído. explodir o ouro e ele queria de fato é, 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 zoar a economia mundial. É o que ele queria fazer. Então faz sentido isso É o que ele tinha, queria fazer. O outro, não. Porque, tanto que o McLean fala, né? Eu conheço a família, isso aqui não é nada de terrorista, isso é grana. Esses caras estão só roubando. Não é, não é tipo, querendo libertar, não é nada disso, é dinheiro só. É, aí começa, então, ele, o cara explode uma bomba. E aí tá ele tá procurando bravo, né, o McLean, né? E aí é ele tá procurando o o um é o, o terrorista. É. Aí ele se desenterra um lá, de algum lugar, ele tá com um ressaca horrível, do jeito mais zerado possível, né? E aí tira ele se se de né? você. É, é. Você tá contando o plot do filme é isso? É, é agora, tempo, né? desse jeito que que estou gente... é. ah, resumindo, velho. É sempre assim. E aí ele é, manda o McLane passar por umas provas lá, que era por onde tá o pera deixa mas eu... para aí... Depois eu faço minha versão, E agora. aí ele põe uma a primeira a primeira prova lá que ele, é. que ele obriga o McLean a passar, ele uma placa assim, eu odeio negros, né? E manda ele passear pelo Harlem, assim, né? Com essa placa, assim, né? Só que é I hate, que eu não vou falar. N-Word. Né? É. Aí é, ele fica andando, e aí quando o Samuel Jackson ele se encontra, né? Porque começa a dar uma merda na frente da loja do Samuel Jackson, e aí ele tá, tá dando uma aula pros filhos, de, pros Sobrinho. sobrinhos dele. Aí ele fala, é. Quem que a gente não precisa de ajuda é do Homem Branco. <laughs> e aí. O Yuri tá entendendo <laughs> nada. P não, posso, te posso tentar? Não, posso tentar? É, é, que pô... é que esse essa cena é a cena que mais marcou ele. Não ele... é porque eu e eu acho ele fala Como se ele fosse o Samuel Jackson, <laughs> E é, a maneira, uma parte também que é irado, porque nesse para mim deu muito a sensação, além de ser filmado de um jeito irado, todos os personagens estarem uhum. maneiros, e é, é, as cenas já são são maneiras até certo ponto. E é. O que, que eu falei que eu, que eu achei maneiro mesmo? Ah, caralho, esqueci. Porra. Esqueci o que eu ia falar. Quer um... falar a sua versão pra ver se eu lembro? A, a, a minha versão é mais ou menos essa, tá? A, a... Explode uma bomba numa loja em Nova York. Não morre ninguém. Explode cedo, tal. Ah, rapidinho, era isso. <risos> <risos> é, peraí, <dois risos> eu <segundos. risos> <laughs> Porque é, é onde ele tá mais é, duro de matar mesmo, entendeu? As situações são tipo sabe onde você vê o cara esse cara vai Tremete, morrer nessa né? não tipo uma situação impossível de alguém viver né por isso que era duro de matar porque ele passa por umas paradas e é, ele não morre né é difícil matar esse cara o ele né? caindo é do cabo ali da ponte né então? Cara Costa, é, morte já. É, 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 é aí também, suspensão <laughs> e discrição. É a melhor hipóteses cinematese eu ficar tetraplégico. e aí eu acho que isso, essa essa é uma, uma parada maneira, o John McTiernan, porra, dirige muito bem esse filme também. Eu acho na minha. Deixa eu tenho opinião. Que te contar a minha história da minha caipirinha. É que ele que, que, que ele é porra. um policial que ele é invencível, se assim, ele não morre, não é invencível. Não, mas sim, mas ele tem um lance que ele não morre porque alguém escreve para ele não morrer. mas e eu vou te falar, é, é. e ele apanha, pra, ele fica com um visual irado também, daquele todo fodido, né? Apanhando, só com aquele <laughs> distintivo. Assim, sabe que é? Lembrando vagamente é. dos outros filmes, porque eu lembrava mais ou menos, aí assistindo, não, de fato nem lembrava disso jamais. Mas o que eu gosto do plot do de todos uhum. é que em nenhum momento existe um reconhecimento muito grande do Joe McLean. Ele é reconhecido pela polícia. Quando for tá tudo fudido, vai lá e chama ele. Uhum. Só que publicamente ele anda na rua e não bosta. Ninguém, sabe? Ele não ganha prêmio, não ganha dinheiro, não ganha nada. Ele só vai fazendo as coisas salvas e depois ele volta. Fa ele faz o... He, he gets the job done. Mas vai lá, qual que é o plot? O plot é o seguinte. É, depois que explode <laughs> essa bomba nesse, nesse, nesse prédio, a polícia recebe uma ligação de um cara falando é... Eu, vou, eu quero brincar com vocês. Meu nome é Simon e eu vou é, fazer uma... uma... Uma gincana. Eu vou dizer para o detetive John McClane, especificamente, tá em algum lugar, e ele tem que estar. Tá. Se ele não estiver lá e fazer o que eu mandar, uma outra bomba vai explodir num lugar muito público. Aí o John McClane vai e, sem querer, acaba envolvendo o Samuel Jackson no meio. Os dois estão meio que correndo para poder é, resolver essa parada. E aí chega um ponto que o, que, o, que o Bruce Willis fala: não tá certo essa porra, não, isso aqui. A gente tá nesse jogo estúpido aqui, mas tem alguma outra coisa rolando. E tem, porque eles querem explodir. É... Embaixo de Wall Street, né, no metrô, para vir um monte de carro consertar, que tá do lado do Banco da Reserva Federal que tem todo o ouro de todos os países lá para poder né, uhum. ter a reserva. Então eles querem roubar esse ouro. Então o McLean tem que impedir esse, esse povo de roubar essa grana, junto com Samuel Jackson. Que o cara calha de ser um terrorista, que é o irmão do, do Alan Rickman do primeiro filme. É, o detalhe é que o Samuel Jackson entra na história sem querer. Completamente ele, E ele sem não querer. consegue sair depois. É, é porque na o maneira... cara fala assim: não, se o samaritano se o que ajudou você sair, não não eu é... vou matar alguém. Então, não... assim, ele entrou na história agora, vai ter que ficar na história. Acho... Não, na verdade, assim, ele entrou sem querer, mas se ele tivesse ficado quieto, é. ele podia ir pra casa. que ele foi cuzão com o cara. Aí o cara, não, agora você vai, agora ter, que... vai ter que me ajudar. <laughs> o outro. Vai ter isso, velho. E as trilhas daquela época são muito irados de instrumentar. Tá? <laughs> Sempre tem uma tá? foi o Michael, Michael Kamen que fez a trilha desse filme. Eu lembro de muita coisa, mas eu não lembro de tudo. Eu lembro que, bizarramente, esse filme não foi da Fox, esse filme é. foi da Buena Vista. Tanto que, é que nas coletâneas é uma aposta. Então era difícil quando saía quando a saía coletânea, porque não podia sair tudo é. da, pela Fox. Mas aí depois resolveram esse assunto aí e lançaram tudo junto. Igual nas trilhas instrumentais do Máquina Mortífera também, eu adorava. Que é o é mesmo, sempre... cara, mesmo Michael Kamen É sempre uma corneta. É o mesmo cara que faz. É. Por sinal, Máquina é é ou... Mortífera 5 Proveni vai sair, time. né? Proveni ah é. Porra, por aí Mel sim, Gibson, cara. Aí sim. Dirigido yes. por Mel Mas, Gibson. Mas assim, é, de novo, desculpa por eu não ter visto. É, eu já falei, não, não foi de contramontagem. Duro de matar um eu gosto tá entre meus fil mil filmes favoritos. E <laughs> eu, eu digo mais, é. eu gosto do Duro de Matar 4. Eu gosto também. Acho legal. Só o 5 é. que é cinco o é difícil, horroroso. Cara. Mas, o oh, Tony, cinco você viu é o filme, Tony? Pô, aquele diretor, queria matar esse é que cara. É o nome dele? John, John Moore. John Moore. Cara, esse cara é um vagabundo. Aquele Max Payne, <laughs> cara, também, ele pega ele aquele Ele fez aquele... Atrás das linhas inimigas também, com... Oi, um, o um, um, ah, e, e o Ele... Não foi ele que ele... filmou a profecia? Foi depois desse... O Mark... Duros matar 5, o Bruce ele... ficou mal. Eu O ficou mal depois desse filme mas ele ainda ele... fez Looper, que é bom para cara é mas ele ali ele foi mas ele filmes... matar cinco é difícil é aquele cara como é que é o nome desse cara que faz o filho dele Jay Courtney é, esse cara estragou tudo que ele tocou é, é, é o ator cara que Hollywood tudo. tentou transformar em astro Caralho. mil vezes e não conseguiu. Exterminador Gênesis, ele tá. Cagou. Não é, dá, máquina isso, Mortífera, cara, oh, Máquina Mortífera não, a, Duro de Matar cinco. A, ele a, tá. A melhor coisa do, do, do Kyle Reese original do, do, do James Cameron, que é o Michael Pink, é um cara meio magro, cagado, é. nem né? imagina. Você tá lutando uma guerra no futuro, todo fodido, é um cachorro fugindo. Aí quando coloca esse cara, não, é lembro. um cara mega bombadão. Você fala, você na academia no futuro cagado, amigo? Todos eles estragou, Esquadrão Suicida, ma é... Esse duro Por isso Suicida que o James pra... Gunn foi esperto que ele no, no... O Esquadrão Suicida, ele mata o Capitão Boomerang no começo, é, da óbvio, tipo, pô. tá aqui o Jay tem morto, é, é isso. caramba. O... Ainda bem. O Esquadrão Suicida aquele lá que tem a Margot Robbie, é isso. É, é. é... Não, é um filme dos filmes é mais equivocados. Eu, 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 eu o David David quatro é Esse filme é ruim. É, esse filme foi, esse filme foi meio é sequestrado. Pé, não tem nada dele, de bom. Tem oh, David é um carroço. bom diretor. Assim. Eu gosto do Fury lá do do. do demais. De puta, puta, é puta filme. Ele fez aquele filme policial com, com o Keanu Reeves também. Como é que é o nome? É... Os Reis é isso, da o doc, rua. Então... É o Reis da Rua, né? É o Reis da Rua, né? Tem aquele Forrest... É. Um bom é. filme ele esse. Ele fez aí. aquele do Michael Penha também com... Porra, como é que é o nome desse filme? Com ele fez uns os... filmes legais. É. Não só... Ele é um, um bom diretor, é. mas assim... Esquadrão Suicida... Esquadrão Suicida tem uma coisa bizarra porque o filme começa apresentando os personagens com um kill musical e depois ele reapresenta os mesmos personagens com outro kill musical. e fica assim... A gente já viu isso, velho. A gente já sabe quem é esse cara, que e porra que rio, você rio, tá fazendo. O Coringa parece mais no trailer do que no filme, tá? É, aquele cortado esses, em guerreiro. nada a ver, esse filme, pô, ah, não, pô. é uma porra. lá no final, eu, eu, tipo. Né? Nossa, filme equivocado. Diz eu, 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 ele eu, que, rio, ele eu, que o filme que ele fez não é esse. É, né? que, ele não é esse é, né? que tem uma versão dele. É, sempre tem. Que é isso, melhor, mas mesmo. assim. Eu não acredito ó, nisso. A gente. A gente. O Tony tá esperando 20 minutos pra falar o pau dele. Foi mal não, É um filme bom mesmo. É que eu ia lembrar aqui que também teve treta em, em vários aspectos, né? Teve é, momentos de tensão de carro. Ele tá falando duro duro de, de, de matar de que a gente cortou ele. É, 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 do... <laughs> é, não, é que eu perguntei pra ele, e daí a gente, é. a gente interrompeu e tava 20 minutos sem interromper. <laughs> é, vai lá, desculpa. E era isso que eu ia falar: que teve uma, uma é. cena legal de, de helicópteros também, né? No final é, é um, basicamente um filme de assalto então é, é bem divertido de assistir eu, pelo menos gosto um bastante movie. né muito legal e é isso tinha várias explosões legais é um filme bem filmado com uma luz bonita e tudo e, esse e... foi um dos filmes não não interrompendo tudo, mas a gente interrompendo que eu, eu falei para Camila assim falei vamos ver um filme que você jamais veria sozinha. Jamais você ia pegar esse filme pra ver. É pra Tudo escolher, de Matar, ela nem fudendo. Eu falei, vamos. Quando acabou, ela falou, é legal, não é ruim não. Então, é, é, não você não mas... fica entediado. O Duro de Matar é um, não. tipo assim, o Predador 2 era é um filme que eu realmente não queria ver. A Rocha, quando eu, assim, tipo assim, a gente veio do Ben-Hur e daí, ele com a Rocha. A Rocha e daí, eu, eu nem sabia que filme era esse. Então começou lá, dirigido, dirigido por Michael Bay. Eu falei, Welcome to The Rock Tá ligado? Mas enfim, mas esse, o Duro de Matar, eu gosto, cara. Eu gosto primeiro, assim, e... Sei lá, pode ser que. Eu, eu vi uns pedaços assim e achei bem interessante, sim. Mas eu não é posso opinar muito. Cara, é, bem divertido, cara. Mas vamos, vamos para as notas aí, então. Vamos para nota. Minha nota 8,1. 8,1 para o dá nota, né? Eu não, eu não dou mais nota para filme festival. Mas tempo. aqui é o Benhur, cara. Benhur. Você tem que dar uma nota. Cara. <laughs> Deixa eu pensar aqui, ó. Se eu fosse. 1 a, um, a é 10. De 1 a 5, ele uma... tá... Ele não, tá 1 a 10. Abaixo da... falando, ah. Se o cara der uma nota de 1 a 5, ele tá... Abaixo da média, entendeu? De 6 a 10, ele já tá acima. Não, da é, média. é um nota 7 muito sólido para mim. Show. <laughs> Olha, eu diria 7,5, porque eu prefiro mais máquina mortífera. Boa. Segunda-feira eu falo a minha, eu prometo. Meu Desculpa, Tony, pessoal. Eu, eu, eu explico por que. que o Tony. O Tony, a minha é 8,1. Eu dou 9. 8.9. Eu dou nove, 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 9, 9, 8.9, tá? 8.9. <laughs> Baixou um aí por algum motivo. 8.9, 1 um décimo. Esse filme, pra é. mim, ele. Eu sempre. Outro dia eu tava reassistindo, porque eu achei que você ia ver. Hum. Então, eu assisti de novo. Eu, vou eu vou sempre ver, reassisto. Ver, eu, vou ver. Né? eu vejo sempre assim, na minha ordem, assim: 1, 3, 4, 2 e 5. A ordem, tipo, sabe que eles iam filmar um prequel, né, chamado McLean e ainda bem que não foi para lugar nenhum, <laughs> Ai, que porque merda. assim eu não quero ver isso, cara. Ah, é. a vida dele antes do primeiro é, filme quando ele era é policial isso, em Nova York. O jovem Sherlock Holmes, o jovem Indiana Jones. Oh, o jovem é... Sherlock Holmes é um bom filme, hein, nem vem. Mó legal, Barry Levinson. Jovem Hércules, né? Lembra que era o Ryan Gosling? Mas Nossa você... senhora, <risos> velho. <risos> Mas é. Será que a gente vai dar um tempo desses filmes do Pic Show agora? Ou alguém vai ter que indicar alguma coisa. Quem quer é agora, Tony? Eu indico um filme, já falei. Vamos Boa! Indicar. Mas um bom, Sadox. Um filme assim... bom. É, onde vocês vão procurar esse filme? Por qualquer lugar. Eu qualquer não vou falar lugar. o filme para vocês não acharem. É, algum filme bom. Que... No meu pirata tem tudo. Pera aí, deixa no eu abrir aqui. que tem algum serviço de streaming? Não, eu, tenho, é, eu, eu vou achar aqui. Eu, eu fiz aquela minha lista dos filmes incríveis que todo mundo tem que ver. Eu listei um ano de filme aqui: 366. Mas eu vou vai. dar algumas opções para vocês, tá? E a gente escolhe? Não, não a gente não. O Pedro escolhe. Vamos lá. Eu vou, eu vou dar três opções e, e o Pedro diz. Primeiro é a sombra e a escuridão. Sombra Qual que é? Esse? É do Ma não. Michael Douglas. Michael Douglas Paul e Val Kilmer. É. filme, é um filme cinema? Em inglês. The Ghost and the Darkness. Ah, tá. Que eles vão eles vão caçar os leões de Tsavo tá? Honesto. Eu gosto desse filme. Então, vamos pular aqui. esse é um filme de aventura clássico, né? Cara, esse aqui é meio louco. É, é... Alucinações do passado, vocês viram? que, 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 é? tem que dar mais. Jacob's Ladder com o já... Tim Robbins. Mas eu não gostei, cara. Jacob's eu Leather. sei que você gosta desse filme. A gente já, é louco... já falamos disso. Você é louco? Peraí, calma. <laughs> é. Vocês viram o filme da minha tatuagem alguma vez na vida? Qual? Qual? Roque... É, é, esse, Rocket. é um... esse é um bom, Rocketeer. O Rocketeer. Rocketeer, não, Rocketeer, não vi. Pode ser. Pô, é você nunca viu? viu Rocketeer? Não vi Rocketeer. Rocketeer pode ser? Pode ser. Não vi também. Rock, não você vi. não viu também? Cara, tem esse Bom, então caso. próximo, ó, segunda-feira, tem Pix show. É, eu vou é ver. É bom esse filme mesmo. Bem divertido. Mas sobrevive ao teste do tempo. Sobrevive talvez. que eu revi faz pouco tempo ah, e ele é bem ah, divertido. Então tá. Rocketeer é de 91 e está disponível na Disney Plus para quem tiver show. no streaming. Segunda-feira eu vejo Duro de Matar, 13, vejo Rocketeer. E eu dou a minha nota aqui. Eu já prevejo que não vai ver nenhum deles. Aí vai chegar aqui. Desculpa, <laughs> galera. É. eu Tá. Mas, Mas é isso. A vida é isso. cara. Vamos para as perguntas aí, não, Tem Tony? aí no teu? Hã? Tem no teu? O quê? Pergunta. Ah, deixa eu ver no <laughs> Pix. Porra. Ah, não é porque eles mandam pelo Pix e pelo. Daí no Pix é só aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. O que, que tem para é, sair de nada é. né? Mas eu acho, sabe, voltando aquele assunto, sabe o que, que é? Lá do começo, sabe o que, que aconteceu também que eu acho bem provável? Aquela, a Jada Pinkett, né? Ela namorou, era amiga do Tupac, né? Uma época. Eu acho né? que ela namorou. É, e aí quando começou essas mesas redondas é. deles de família e botando tudo nos pratos é, limpos para todo mundo ver eu acho que ficou muito questionado ou dentro ou fora que eu não fiquei assistindo que é Tupac que era o cara mesmo que protegia eu ela eu vi essa cena de tanto meme que eu vi rolando é. eu vi a cena inteira e é constrangedor que assim eles foram é, abrir a discussão deles matrimonial para o público é. e ele ficou surpreso e ela foi jogando um monte de coisa na cara dele, que, sim, é, é muito pesado. Falou do Tupac, falou da do, Ah, tava com, doente, depois tive um relacionamento com ele, depois não sei E a cara do Will Smith é de. ser de, de, de partir o coração mesmo. É, basicamente e com aí, os pais aqui no Pix Show, né? Toda não, semana. Mas aí, para mim, aquilo lá foi uma parada emocional dele querer se igualar, mostrar que ele também é um. É um ah, Tupac ah, da vida, entendeu? Que é da que ele tem... que tem Tupac, É, aquele né? também um é esse um... cara machão que... que defende a mulher também, entendeu? Igual... Olha, pra mim ficou assim, isso, sabia? E por sabia? isso é bem lamentável. É, mas pior mim... ainda, né, cara? É. é, mas pra mim é um pouco disso, sabia? Você jogou não na cara... Vou ler algumas das perguntas é. que mandaram. É, Bruno Matias mandou 9,99. Muito obrigado, Bruno. Falou, bem esse é o melhor podcast. Muito obrigado. Valeu, valeu. Qual a opinião de vocês sobre o Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças e o documentário do Andy Kaufman? É, o documentário que é, é o Andy Kaufman com o Jim Carrey? É. é aquele dos... Gosto do documentário. Eu porque... gostei também. Cara, assim, eu sou muito fã do Andy Kaufman. Para mim é um assunto que eu acho muito maneiro. Eu adorei ver, assim. É, eu gostei do é. documentário. Eu, eu gostei, gostei bastante. Interessante, e é bom a gente ver de vez em quando o método de um ator de fato que tá Sim. fazendo um personagem assim. Achei legal. E eu gosto de, de brilho eterno. Acho, é, acho e, que assim, é mega eu, decente. Tem duas pessoas que eu gosto, e que eu não paro de falar, ah. se deixar, que é a gente Kaufman e Kanye West. Então, é, é um dos assuntos que eu mais gosto, cara. Então, Conia, é. Conia, é, é mente, o, o, né? Brilha Eterno, assim, né? é, eu acho que é um filme bem, bem acima é. da média, eu, eu acho legal porque é o Jim Carrey de um jeito diferente, Tá, Sim, tá rolando uma padrão. peça de teatro o, aqui do Brilho, do brilho. Tem, eterno? Tem, tem uma. Tá. é é mesmo? Eu acho que não tá estava. É verdade. É verdade, é sério. Jane Kine que mundo louco. É? É, é a, é a Mar... <laughs> não é a Melo Lisboa, é a. Eu também não. Não é a Maria Branca. Mas tem uma coisa bizarra. Eu fiz o um lançamento eu, do Biblioteca do, do, do... É em Los Angeles, fui entrevistar todo hum. mundo lá. E era tipo Elijah Wood, Jim Carrey, Kate Winslet, uh, uh, Mark Ruffler, a galera. O Michel Gondry e o. Meu Deus! É, ah, é a cota, Tá é na Miller. Tá, é na Miller tá. É. E o Charlie Kaufman, né? Roteirista. E aí, quando acabou a entrevista, eu tava no lobby, né? Do, do, do Four Seasons, ia fazer alguma coisa. Ele desceu, ele falou: Ah, você que é o um jornalista brasileiro, né? Que tava na, na mesa redonda. Eu falei: É, sou ele. Eu tô aprendendo a falar português, eu. Você vai viajar para o Brasil? Ele falou: Não, eu gosto do som, tô aprendendo a falar. O Sadovski que é cheio das histórias assim, tá né? Tá bom, né? Ele falou e... que eu... o Brad Pitt chamou ele para andar de moto, cara. Tcharam? É. Legal. A gente disse que queria vir pro Brasil andar de moto na, na surdina. Aí pegou meu telefone. Tá bom. Tá, tá esperando aí, é né? Um dia legal pra é. você pisar. Hey, it's Bradley, É o quê? Mas é brilhante. Você gosta? gosta. Eu, eu acho. Eu acho que é puta filme. Eu massa, acho, sim. Né? Acho Gosto. Assim, dos filmes do Spike Jonze não é meu favorito, mas é um puta filme. Pô, irado. Um não, filme não, é de, de, não é do Spike Jonze. Rom... É do Spike Jones. É do Michel Gondry. Não? Michel Gondry. Não, é, o Google tá aí pra isso. Eu a. É Michel Gondry, tá certo. Tá certo mesmo. Cara. Don't fuck with the big dog. É que, o, o importante é o Charlie Kaufman, né, cara? Vamos ser sinceros. <laughs> ele corta, <quase risos> levou... ninguém liga pro diretor nessa porra, é. né? Mais Não, mas me tirar, adoro Michel Gondry e adoro Spike. que é tudo na mesma época, esses filmes, né? O Quero que é Ser John Malkovich, Spike Jones. É Spike Jones e Charlie Kaufman. É. A adaptação é Spike Michel Jones. Gondry, e tá e Charlie Kaufman, Qual que é o outro do que o Michel Gondry fez do Charlie Kaufman? Acho que ele não fez. Ele fez, fez, um, ele ele fez, fez. um. no estilo do estilo Charlie Kaufman, mas não é dele. Que era é com o Gael Garcia Esse Bernal. Esse é muito bom. Mas ele tem um. Ele tem, tem um Com aquela, que aquela menina loira. É, um aquela que é. menina loira. Pode, né? Caralho. Vê, vê aí, por favor. Michel me Gondry. Me Reward, Michel Gondry é e é Charlie Kaufman. The Kindred Rewind não é, é do Charlie Kaufman. Sim, que é com o Jack Black. Não, mas é um filme menor assim, cara. Esse da mente aí é legal, mas também ah. as pessoas cultuam de um jeito que, né? É, também Nem acho isso. Essa, também é. Mas Sim. deixa o povo ser feliz, é, bem é. O povo tá totalmente não fora. Não é uma rocha, fora. mas. Não é a rocha, né? É. falar. Todo mundo que quer, fala que o povo tem razão, é. o povo também mandou <laughs> é. crucificar Jesus, né? E o povo então... também <laughs> foi, a, foi ver a, a rocha e deixou em quarto lugar na bilheteria. Em vez de deixar em primeiro né <laughs> porra. <laughs> Farceli Kaufman e. É, qual que é o nome, Michel? Cara, é um filme... Tem Na, natureza quase humana. Esse eu não vi. É. Esse eu não é. vi. Mas não é tão bom assim também. não é, é. Esse, esse não, não, não marcou no radar. Não. Mas é, acho que é isso. Acho que eu, eu quis calcular nos filmes do Charlie Kaufman. Não é um dos meus favoritos. Os filmes esquisitos. É, pra mim é a adaptação. Prota briga, Malcov... briga de ego, vocês é. dois. Cara, Deixa, a gente assistindo tem um aqui. aqui, aqui quero mano. ser John Malkovich. Cinedoc, Nova York. Talvez esse, sim. Pulga de Nova não, tem... Anom a Eu não gosto de Anomalisa, eu saí irritado Eu adoro cara. Eu saí assim cara, que farsa, esse É aqui, mesmo, sério? Porra, mesmo. Eu gostei desse do Netflix, hein? eu gostei. Eu... Achei, não vi. Eu não sei o nome. Fiquei irritado mas... pra caralho com a Eu falei, cada que ah. filme que farsa, é filme pra passar no circuito de cinema da Paulista, sabe? o yes. pessoal sair e falar, nossa, como eu sou. Não, mas eu, eu, eu achei, achei eu achei bem massa Anomalisa. Cara. curti não, curti não. Mas é, acontece, com, não dessas. curti e humilho, é comigo é assim tá vou, vou usar a mesma técnica que eu usei agora, não é um demolidor, não um é, Benaflik. Não é, não chega aos pés. Tá. É que é bem, não tinha mais nenhuma, só uma. Não, deixa eu ver, deixa eu, deixa eu voltar. Você é... gosta do... Você falou, é, né? Do, do demolidor? Do... Não, não, do... <laughs> não, o ben é que ele... ele só tá lá, tudo é Ele não tem expressão, ele não faz nada, Ó. ele só tá lá. Uh, Richard Wagner mandou 15 reais, muito obrigado falou, fala galera, sou fã de você, super indico curta Strange Things About Johnson's do Ari Aster e o filme O Lagosta, abraço The Lobster, né? É The Lobster. Eu acho o bom que um filme. Eu gosto mais para do... Você não Uma você Bosta, isso sim. Eu é? nunca lembro o no, nome do... É do diretor da favorita. É, só... é, eu nunca é... lembro o no nome do diretor grego maluco. Como é que é, é o nome? Iaco, é... lá... não é? Iogoritmos. Iogoritmos, Netflix. Não, mas eu gosto. Esse diretor y Algoritmos. eu gosto, cara. Esse diretor ele tem um filme, é. o grego dele primeiro, ó, Dogtooth. Puta que eu pariu. Então, eu nunca vi Dogtooth. Já me indicaram pra caralho. Demais, demais. O Lagos, acha o outro eu não, não gosto tanto, lá. The, mas... the Killing of the é. Sacred Deer. E o favorito eu gosto. Eu, acho eu bem gosto do bem. favorito. É. Favorito é legal. Mas, Bonito. O filme tem é... classe. Gosto viu quando viu... o filme tem a classe Você viu entendeu? esse curta do Ariastre aí? Não. Eu gosto do Midsommar. Gosto dos dois que ele fez. É, o primeiro... Eu acho o, o hereditário bom. Entrevistei ele, né? Por ter não, não, ele não é filme, ruim. Isso, é. Não é que eu odeie esse filme, mas super estimado, eu acho. Assim. Ele, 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 é, ele é o diretor americano que não gosta muito do cinema americano. É. Porque toda vez que eu falei, eu falava, mas minhas influências são todas europeias. Eu, tá bom, não é. é tudo fiquei... bem, né? É, é. Beleza. Aquele outro também, Vila Nova né? Metido a inteligente. Ele eu, nem... go... eu gosto é. do Villaneve. E ele não é americano também. Hum. Não. Então, eu... por ele nem gosta, <laughs> ele né? É agradeço, também. Também. Ah, tá. Ele não é americano. <laughs> ele. Ele é <laughs> Eu, eu gosto de vida neve. O Incêndios é um filmaço, cara. O puta é fi... Cara, o, eu... o Prisoners é um filmaço. Eu gosto de com... todos os Jack filmes Monique dele Guilherme. até ele começar a fazer ficção científica. Eu não gosto eu, mais. Eu nada. gosto de. Eu, chegada, eu... Duna, eu gosto, gosto da chegada. De nada. Eu gosto é... muito do Blake Runner. Prisoners é um, filmaço, é um filmaço, velho. É. Filmaço. Qual é. mais que ele fez mesmo antes? É. Depois, antes do Incêndios? O... o do. Com o Jake Gyllenhaal lá. O, o Homem Duplicado? Pô, ó, demais, ó. demais. Puta filme. Que é do Salamago, né? É do livro Salamago. Bom é. filme. É, puta filme. Cheio é. de psicologia louca, é. Cheio de maluquice lá. Mas quando ele foi pra ficção. Mas eu gosto de Chegada. A Chegada eu gosto é. mesmo. Eu gosto do Blade Runner dele também. É. Eu gosto de Duna pra um caralho. É mesmo? Porra. É um eu não entendo porque todo mundo gostou desse filme, é a Duna. A Duna. A, é me... <laughs> a Camila queria me matar nesse filme. Ela ah, o, odiou o ah, Duna assim. com todas as forças que um ser humano pode ter. O Duna eu acho muito bem executado em todos os sentidos menos, mas é, é tipo assim é muito maçante assim, é mu e assim é a pegada do livro, o livro é assim. Então, então tem um lance do livro que é o que, eu acho, que é, acho, acho que ele adaptou muito fiel o livro que eu não li assim, mas pelo que eu entendi assim, só que assim já copiaram tanto a história do livro no cinema que quando a gente olha a gente fala, é, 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 com, é como é, John é. Carter, que é um é. filme que eu gosto, uh -huh. mas você vem fala, nossa é igual a tudo e assim, bom ele precedeu tudo que você viu né? a história do, do, do Edgar Rice Burroughs ele influenciou Toda a ficção científica moderna. Então, quando você vê, você fala, tá imitando tudo. falou porra, deu, né? O cara chegou atrasado pra própria festa. Boa. Gabriel Reis mandou dois reais e falou, vou fazer um TCC sobre a rocha e vou usar as discussões do podcast como referência. Oh, Manda pra gente depois, cara, o vídeo. E depois escolheu o TCC que nesse você vai reprovado. É. <laughs> E oh. coloca isso que ele falou no TCC. É isso. <laughs> e, e Yuri Silva mandou dois e falou, Bento, Ice Cube é legal, mas o rei era o Easy. Abraço, porra. Sabe quem é Easy? É um outro rapper, né? Que era do grupo dele, NWA. Ice Cube é o melhor, né? O Ice Cube escrevia as letras do Easy. né? Não vou entrar nessa discussão. Complexo dizer. Não O era um cara muito maneiro e tinha muita atitude ali, mas a Scooby escrevia as letras dele. Mas o rap melhor é o de Los Angeles ou de Nova York? Ah, isso aí já. Essa discussão. NWA ou Run DMC? NWA, NWA. Pra mim, pelo menos. eu gosto de Run DMC também. Marcílio Dias mandou 20 reais, muito obrigado. Sogro do Pedro, fanático Star Wars. Eu não acredito. <laughs> Obrigado, Marcelo. <Marcinho. risos> ele, ele é um nível assim diferente de gostar de Star Wars. É. Sério, de lâmpada, de bonequinho, de não sei o quê. Dele ensinar a minha filha que mal sabia falar, falar Darth Vader, que ela não fala direito até hoje. Tudo que ele puder comprar, todos os livros, todos os filmes, é inacreditável. Eu... Eu, te, eu, tenho, eu tenho. Calma aí, da... o seu Sou Não. Eu, eu tenho duas adaptações de quadrinhos que eu pedi pra todo mundo autografar pra mim, tá? Então tá tudo rabiscado lá. Mas eu não vendo. É isso aí, ó, sogro roubo não precisa. É, não, mas não vendo, já tá. É, você o, sabe que ele pode entrar no seu prédio fingindo que é você e pegar, né? É verdade. Mas não vai saber onde tá lá em casa. Lá em casa é difícil achar. Boa, boa sorte. Ó, David G. Santos mandou dois reais e falou só, o que acha da visão neoliberal do Bento que não deve ter financiamento público em filme brasileiro, já que não temos indústria? Hum. É, se não tiver financiamento público, não tem cinema brasileiro. Ponto. Primeiro lugar, não sei, essa não é a minha visão. <risos> <risos> já começou ah, errado. Ah, que é. saco, cara. <laughs> Eu não é não sou liberal. Na verdade, também. fala, fala é. para ele assim, ó, que é, filmes da Marvel têm financiamento público nos Estados Unidos também. Toma essa bentola, Lei Rouanet lá fora, funciona. <laughs> Tem é. todos eles. Tem financiamento público. Sim, eles filmam eles filmam em Atlanta e não em, em Los Angeles porque incentivo o incentivo fiscal é maior em Atlanta e o, o, o tax rebate é maior também. A gente chega a economizar 40, 50 milhões porque estão filmando lá. E quais são os filmes nacionais maneiros aí que estão rolando? Honestamente, eu gostei muito de Alemão 2, que entrou em cartaz é, hoje. É mesmo? Achei bem legal. Filme de ação decente, redondinho. Tem todas as entrelinhas e os temas, e discute-se é, diversidade, discute é, é, a coisa racial, mas é um filme de ação. Alemão 2? Alemão 2. Mas tem um? Tem um, de 2014, é. que eu não gosto. <laughs> É só isso. Alemão 2 é o nome do lugar, né? O é, é, é conjunto alemão eu, eu acho dois. que tem uma favela em São Vicente chamada Alemão 2, se não me engano. É. Tá então, mas o nome do filme é Alemão 1. Um. O primeiro, não, o o primeiro é, alemão. é Alemão. Aí é foda. Aí. Mas sobre o que é esse alemão? Alem, o primeiro é. O background é a invasão do Exército no Morro do Alemão, no Rio de Janeiro, mas é sobre policiais que estão infiltrados lá. E quando começa a ter um movimento, eles ficam presos numa pizzaria e eles discutem como que a gente vai sair daqui do morro, ao mesmo tempo que o Playboy, que é o, o, o traficante fodão, tá assim: tem policial aqui, achem e matem. Então é essa coisa assim. Meio cães de aluguel, assim. É, e no fim morreu. Ah, parece todos. legal. É isso. Olha. É. Mas é, ele é basicamente inteiro dentro da pizzaria, num porão. Olha, é maneiro, isso é maneiro. É eu, é meio, eu não gosto muito. O segundo, ele expande um pouco essa, esse escopo. Eu aí. gosto quando o cara resolve, consegue resolver num ambiente, dois, né? O fi... A trama do filme, né? Tipo não, acho o Senhor dos perto. Anéis, que é inteiro na Terra-média. Não, é, num ambiente assim, é um tipo um cães de aluguel mesmo, não. num apartamento. Clareta terra, né? Não, não, terra. não, você entendeu o que eu quis dizer. Né? Num cenário só. Não, faz, né? faz sentido, faz sentido. Tipo, faz sentido. Quando, a, tipo aquele Oito Odiados também, que é numa casa, num, numa cabana só. Sabe que, eu, eu não sei se eu falei da última vez, sabe que Oito Odiados, né? Quando, quando o Tarantino veio aqui, que a gente foi, a gente saiu num um coquetel à noite. E eu comecei a falar, a gente tava falando sobre o oito odiados, e ele falou: Mas você saca que oito odiados sou eu plagiando John Carpenter, né? E eu assim, é o quê? Ele falou: Oito odiados sou eu plagiando o Enigma de Outro Mundo. É o é. mesmo filme que eu quis fazer. Aí eu fiquei assim, ele falou: é gelo, tá todo mundo isolado, é, começa a morrer vale um por é. um, e ninguém pode confiar em ninguém. E eu assim, que puta, mano, é isso mesmo, ele. É, doido. é que vocês falam de, de meu ambiente fechado assim. Eu lembrei agora do quarto de Jack, que é um filme que eu demorei muito para assistir. Muito é difícil bom. assistir esse filme. É? Qual é. que é esse mesmo? É o... da, com a Brie Larson, que ela, ela vive com um filho trancado num quarto. Um cara sequestrou, e pra ela e o filho dela nasceu é, eu num quarto. Você não vê, não Acho, Acho que eu não já vi eu vi. Até eu cinco nunca... anos lá. É. Aí é, é bizarro, porque ela cria uma história para deixar ele entretido, porque uhum. ele acha que pessoa, as pessoas da TV não são reais, não existe mundo fora do quarto. Uhum. Isso metade do, do, do filme, né? Depois eles são libertados. E até se assim, ele assimilar que existe um mundo lá fora, que é só literalmente um quarto. Aí o cara que capturou traz comida, traz mantimento. É, Manda vai... ele se enfiar no armário quando ele tem que estuprar a mãe de novo. Caralho. É, e se ele não fizer isso, ele não tem comi... ele não dá comida pra criança também. E é assim: o filme vai ficando pesado, você não percebe? É, é muito doido. É Cadê? muito doido. É um bom filme pra você ver com sua família aí no fim de semana, né? O, é, quarto, é o quarto de é. Jack, em português. sim. Já. Tem no Netflix. Oh, Yuri Silva mandou dois reais e falou: Dória, Miles Davis, que eu comprei. Eu falo esses nomes aqui, às vezes. <laughs> às vezes, assim, você tá ah. fala, fala qualquer assunto aí. Uh, Coca-Cola Dide. Estênio Garcia. Um estadual do. Não <laughs> é isso. E daí, cara. fica é um assunto. Garcia. Tipo assim, é um assunto que já teve Não, antes. O cara ele... fala Tiesa, eu falo. John Train. Mas não é assim, é Jazz, daí falou de mais outras coisas e você fala. John Train. É que a cabeça não saiu do assunto anterior. Tá, Dória Mareus Davis. Qual que é o próximo? Leandro Ramos mandou 777 falou: tenho ansiedade, depressão TDA e algumas síndromes. O podcast de vocês me ajuda muito a ter um momento feliz. Gratidão eterna. Porra, tamo junto, cara. Um abraço, porra. Manda um beijo, porra. Valeu, obrigado, hein? TDH é. É aquele eu, síndrome da. Eu, eu tenho, é um problema, eu sei como é que é. Eu não tenho todos esses, mas. Deve ter atenção, é um negócio que as pessoas acham engraçadinho, é. mas atrapalha a sua vida. E como que atrapalha a sua vida? <laughs> a ah, primeira que assim, é raríssimo às vezes, tanto que pode parar Faço, eu fico com, assim, pra não te, ficar tirando o celular. Eu olho, quer dizer, não repara, eu fico olhando pra cá, olho pra cá. É, é a dificuldade de a pessoa na sua, focar. Na sua frente. Oi? De focar. Não, mesmo quando você quer. De a pessoa tá falando com você e você tá viajando, você tá olhando para a pessoa, ou então você senta pra trabalhar, você começa aqui, abre um monte de coisa, essa é a parte leve. Agora, tem, tem parte que, assim, até de apresentar vídeo, você tá ali e você começa a pensar uma outra coisa que você distancia. Isso é até a parte da hiperatividade também, que, que assim, o TDAH, o, o H é de hiperatividade, né? De que nem ontem eu fui fazer compra com a minha esposa, a gente tá no supermercado, deu um problema no cartão da frente ali. Eu, eu fiquei andando pelo supermercado, eu peguei tipo mais uns 200 reais de compra, porque eu não conseguia ficar parado, só, só esperando. E se fica parado, começa a dar um. Mas você vai lá, anda de novo, porque você precisa fazer alguma coisa, não importa o que quer, você precisa fazer alguma coisa. Viu, é. né, Yuri? É, parece que alguém aqui tem isso. É, e Sim. alguém não respeita quem tem isso. Entendi. Porque Ó, é um problema, olha, tá? Olha, uma pra mensagem mim. de amor aqui pra você é. que chegou: 6,66, o Vitor Macedo. Falou: <laughs> E aí, Bento, como tá o meu chuchu cheiroso? Hein, Xuxa? Eu falava isso às vezes O cara pra... mandou 6,66. Não, não era coincidência. Tá bom. Eu às vezes falava isso para as namoradas: né? E aí, chuchu cheiroso? E aí, minha Xuxa? Hum. Nada, só isso. OK, <laughs> Stênio Garcia. <laughs> Stênio Garcia eu nunca falei. Não tem nem motivo, aliás, ele tá processando hoje é. mesmo eu vi uma notícia de fofoca que ele tá processando uma companhia que tá usando a imagem dele para problema de ereção. Medic de para vender problema de ereção. Para vender remédio é de... para problema de ereção. <laughs> Será que é caro? Caralho, um problema <laughs> de ereção. Não tenho, mas eu vou comprar o problema. Lucas aqui Aquino mandou 366 e falou: Boa noite, queridões. Gostaria de saber é, o que os convidados acharam do casal principal da novela, a favorita. Eu não tenho o menor. Ah, a novela é nova ou é velha? A velha, né? A novela. Foi que eu participei. Ah. <laughs> novela favorita. Por isso que a galera. É, Vocês eu... gostam de novela? Não. Pô, claro, né? Ninguém. Não, não é claro. É, muita ah, gente gosta de novela no Brasil. Falasse, novela né? é, é ainda é, o produto audiovisual mais massificado. Não tem Pessoal como. Já... Eu Acho que é por inércia. Já desisti ah, de fazer. É por inércia muito tá. tempo. Só que assim, eu não Bom, gosto não. Do, do, do formato narrativo desse folhetim e, e do fato do roteirista não ter nenhum controle. Ele é. tem na primeira semana e nas duas últimas. O resto era é aleatório. Gosto o enquadramento, que assim, tipo, os artistas ele fica acostumado a ter expressão só no rosto. Porque fecha aqui. É. O cara não usa o corpo... Não usa e o cenário é isso, né? É um Sim, L. Né? Então a câmera tá aqui... Não, mas sempre um esse super close, né, cara? O cara não precisa saber se expressar. Você vê plano americano, o cara ele tem que usar o corpo para passar a mensagem. É. Na... Aqui no Brasil o cara ah, fica... E, e TV é aquela coisa, como é muito diálogo, é TV principalmente que fica mais claro porque a telinha é menor... As pessoas estão sempre em movimento, né? S série médica, então, dois médicos conversando, eles estão sempre caminhando ou sempre fazendo alguma coisa, porque senão, fica os dois sentados olhando para cada outro falando. Ah, yeah. Mais ou menos como eu é acho que não real. funciona, né? é. não funcionaria na TV. É, mas a vida real não é, não é Sim. entretenimento, né? Então é ah. isso. O Richard Wagner mandou mais 10 reais. Falou: The Strange Things About Johnson tem só meia hora. Está disponível no YouTube. Escuta, é muito impactante. Fiquei dias pensando. Então vamos ver aí: Eduardo Aster. Aí escuta. E a gente fala o que a gente acha, talvez? Tu curta? É. Não é, eu curta era. já era, né? <laughs> é. Honesto, uma, né? Uma coisa que eu acho que é legal. <laughs> curta já morreu. Né? Uma coisa que eu acho legal de fazer, porque assim, o Pedro julgou aí o laptop, o computador no Novo Sados, que acho que você podia falar seus três filmes favoritos. Ele, por... não, ele não julgou, ele foi muito, eu muito generoso. Eu descrevi. É. Eu descrevi e é. falar, foi uma é. boa compra, é. né? Mas acho que é legal. Eu falei que ele não é péssimo. Eu, eu acho... acho que eu usei exatamente. Eu acho legal... Deixa eu me iludir. O Pedro <laughs> falar os três filmes favoritos dele só para saber a opinião do Sadovsky. Tá, claro. Vai, vamos. Pedro, manda. Três assim, não precisa, é, precisa ser, ser... É foda. É, sim, mas três. Uns, você uns gosta três muito. lembre, etc. Olha, acha. por aqui que vi que pareça Matrix 1, Porque o, o Matrix 1 foi o filme que que me fez começar a ler. Porque tinha um, uma uma série de livros de filosofia começou depois que o primeiro é o Matrix. Bem-vindo ao deserto do real. Que explica cada coisa ali, tipo, da Caverna de Platão, do Coelho tal. Vários ensaios ali, muito bem. E, e foi um dos primeiros livros que eu li de verdade, né? E aí, não parei mais depois. Calma, o calma é, Gosto muito de Matrix. É, eu o seu seu, o filme que você <laughs> é Panzar. Sou, gosto Boa, muito. gosto muito, gosto muito. Eu acho que da mesma época, assim, o Clube da Luta, que é um outro filme. Que é bem geracional, acho que é 1999, baseado no mesmo, livro. Mesmo ano de Matrix. É, e eu acabei lendo todos os livros lá do, do Chuck Palahniuk. E ele, te, ele é um cara doente, é por isso que eu gosto do, do, dos livros dele. O livro é mais completo do que o filme, porque tem um personagem ali que é muito importante, né? E é um filme que assim, eu assisti, a, acho que umas. Acho que é o filme que eu mais assisti na minha vida. É, de, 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 Mas... de é um filme que eu vi várias vezes. Também. Gosto muito de Clube da Luta. É. A primeira vez que eu vi foi difícil. Ele não, ele não tinha estreado nos Estados Unidos ainda. Chegou uma cópia aqui. A Fox falou: Aí chegou o Clube da Luta, vamos ver? Aí eu fui e acabou. Eu tava assim. Era assim. E, por isso? e o pessoal: Nossa, vai ser difícil vender esse filme. E eu, assim. E, e quando eu era moleque. Vocês estão falando de vender mesmo depois de ver esse filme? Eu fiquei muito, muito chopado. E foi Capa da Sete. É um dos filmes que ali. eu gostei porque ele, ele não teve medo de ser profundo. Ah não, vamos facilitar o negócio porque o não, público é burro. Não, vamos fazer um negócio complexo. Quanto você tem, Pedro? Eu tenho 34. Ah, é, você tem mais ou menos a mesma idade. Quando eu vi o Clube da Luta foi muito impactante. Eu, eu era bem um moleque. Eu sou velho, assim. eu sou um idoso. Quantos Quanto anos você tem, tá? desculpa, meu? Tô... Hoje, 49. Fiz 49 agora... Olha, mas você olha... tá bem, hein? Olha aí, Pedro, o que eu... vai acontecer com você. Fiz Ele deve ter alguma coisa que Ele sempre teve cara de velho, de mais velho. Não é? Tipo quando quando eu tinha 14, 15 anos, não tinha problema nenhum para entrar em balada maior. Tipo, Richards, assim, nasci velho. Entendi. Sem arte, e sem o dinheiro. Não, o Charles Bronson também, um cara que já nasceu velho. É. Oh, o Steve Martin, pô, ele tem a mesma cara desde que ele começou a fazer é, filme. Cara. Tem uma galera que já. Boa Fernando... entrevista que eu fiz também, é? de Steve Martin. Ele é um cara que eu acho massa. Muito é, legal. Muito massa. É, agora é um terceiro filme, merda, filme. mas tudo bem, né? Hã? Terceiro filme. Você foi mal na entrevista? Não, o filme era uma merda. Ah, Pantera Cor de Rosa, é Cor -de -Rosa 2. Ah. mas eu falei, mas eu quero falar com o Steve Martin, então eu vou fazer essa, esse é, eu, lançamento. Desculpa, ele desculpa. É muito... Qual que é o filme? Pantera, oh, Pantera Cor de Rosa é 2. Bom. Ah, pô. Tá, tá, tá. Pô, ele é muito engraçado. O stand-up dele, ele regaça, velho. A entrevista dele foi foda. Mas hoje ele não poderia fazer esses filmes, né? Qual deles? Pantera Cor de Rosa 2? É. Tem algumas Será? coisinhas assim que. Hoje ninguém pode fazer nada. Não, né? A gente é. pensa. Ela mais a... comédia já. A galera é... faz muita coisa ainda, velho. Não, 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 tá, tão... Hum. não tá tão horroroso O problema é que, nada, que assim. há uma autocensura antes da coisa acontecer. Não é que vai, Sim, fez mesmo. e deu merda. Então, Ele mas, não faz, mas, então... mas talvez é, a autocensura. É, vou extrapolar aqui de, um, de uma forma bem idiota, a, a, até. É, fosse o cara a buscar soluções talvez não fossem tão fáceis. Tem isso. E também. isso pode resultar num filme até melhor tem isso também mas tem também mas não é a... o que acontece é. na prática não tô brincando <laughs> na prática é. mas assim agora a filme... galera vai ficar com medo de fazer mas mas tá fala pro... qualquer coisa o Smith no set dá um tapa na cara é, dela também os times o... estão assim é... eu tô pensando na última comédia pode não tem do... mais não tem não comédia tem uma acabou, comédia né? não tem sei lá. Eu, eu não sei ah, se o título de Bad Trip, de... última é, comédia Bad Trip, que é tá. engraçado de verdade o... mas é que tá a, a, da, da, da autocensura é, eu acho que não vai ter um filme engraçado puro, que o cara teve liberdade e fez, e deu certo. E o que eu não gosto é que, assim, além desse, dessa autocensura, tem um movimento contrário, onde tem gente que é, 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 ofende por ofender. Sim. Você pega... Eu sou muito fã de stand-up. Você pega, tipo, Bill Burr, essas coisas. Eu não sei se vocês conhecem o, o comediante chamado Anthony Jeselnik, acho. Jeselnik. Sim, sim, sim. Não. Ele dá uma forçada só para dar o um impacto, o um negócio gore mesmo... Que, meu, assim, não é que me, me incomoda. Mano, você tá forçando, por quê? Sabe? Piada com bebê morto, piada de. Hum, eu não gosto também. é Aí, assim, eu, eu acho que força demais pro outro lado. Um cara que eu consigo rir do começo ao final, e tem coisa que eu, eu discordo, mas enfim, né? É o Bill Burr. Ele, é, ele fala é demais, e demais. ele não está nem aí. Ele não faz para ofender, ele não faz para deixar ofender. Eu acho que é por isso que ele é um dos melhores comediantes de, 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 de todos. Mas, o, assim, esse equilíbrio vai... Tipo, um filme estilo Bill Burr, eu acho muito difícil de acontecer hoje. Porque envolve é muita difícil. gente. É difícil. É, um Adam Sandler, Roots... É, o Ada Senta tá fazendo um filme bobo. Né? É, ele tá fazendo agora o, o, o Assassinato no Mediterrâneo 2. Ah, dá um tempo, né? Mas ele fez joias brutas, então ele pode é, fazer o que ele quiser. Filme, cara. Parabéns, tá tendo... da Senta. Mas eu tô dizendo assim, uma comédia naquele espírito mais escrachado, link sabe? É isso, mais, que... Ah, ele link... entrou. <laughs> ah, <risos> mas você é negócio... de Loucademia de Por isso. Eu não quero ver Loucademia de Por isso de novo. Já não, não, isso, é não, louco, isso. Né? Alguma coisa mas que assim tenha. é. O bebê não quase teve um, um edge, né? o, o The Hangover. Sim, sim, né? Ele sim. teve um, um momento ali. É. Mas aí o diretor foi fazer Coringa porque ele acha que é um cara sério que quer ganhar o Oscar. Né? Você fica... Que... Não é que não tem os filmes. Quem são os caras que faziam? Cadê essa geração nova cara, é que de comediantes? real que fazer esses filmes. A real é que. Olha o Adam McKay. Eu né? vi até um vídeo sobre isso, cara. Blockbuster de comédia não vai ter mais, cara. Essa é real. Porque, tipo, os caras têm que vender pra China no senso do morro, dos caras é diferente lá. É, é completamente lá. diferente. E aí, vai existir em streaming. É porque aí você consegue direcionar é. um pouco mais. Mas tudo bem, essa mudança uhum. de, de, de foco. É, é, ela é geracional e ela acontece o tempo todo, desde que o cinema é cinema. Então muita gente fala: Ah, é porque o streaming mudou tudo. Falou: caralho, mas tudo muda tudo o tempo todo. É. Porra, mas Não, castrar o criativamente por causa da China. Tudo é castrado mas, criativamente. Mas teve uma época que era castrado criativamente por causa de outras coisas, por causa da linguagem, por causa do código reis, por causa do rádio, por causa da TV que estava começando. Sempre teve algum elemento que, tipo, mas a gente tem que adaptar. Pra... Até o formato do filme, velho, que não era mais o widescreen, que a galera estava fazendo o 3x4 para encaixar na televisão. Então, assim, as coisas todas vão mudando é, com o tempo e tudo bem, a gente vai aprender Não, espera aí. o cinema tem que se, se curvar. Diante do que mas a China é que tá... diz... O cinema é... sempre se curvou diante de um monte de coisa. Que mas que diante é assim de diferente? um país, da vontade de um país só. Não é a vontade de um país, é de dinheiro. Amigo. É, mas aí, é. pô... It's money. O maior do do... mercado. De... Mas é isso, velho. E, não... É. e outra, não está se curvando porque a China aceita 32 filmes estrangeiros por ano, é isso? São 32 filmes, é uma loteria, velho. Ah, eles ainda têm esse número que é só 32 Tem, filmes é por isso. ano. Por e quê? Qual... Porque eles vão proteger a indústria deles, o cinema deles, e assim estão errados? A mobília do ano passado, por causa da pandemia, foi um filme chinês que eu não vi, mas é um filme sobre a Guerra da Coreia, né? Aquela coisa toda, e que os chineses são os grandes heróis do filme. Esse negócio na é globalização, né? É tudo ser para todo mundo e acessível para todos, e num consenso geral de... Mas não existe isso nem dentro da ONU, né? Imagina no cinema, que envolve dinheiro, <laughs> envolve um monte de aí, fora Marvel, que assim, é, né? é muito Fala que mesmo. os filmes da Marvel são mudados, só que tem finais que não existem, só lá. Foi você que encontrou. Não, contou, final, não, tem cena. Vale tem cenas fazer, que, é são, um que um são colocadas, tipo, tem um ator chinês que tem uma cena a mais, aí os caras não o, cortam o, e lá colocam. Não, e o Homem de Ferro, acho que não, o Homem de Ferro 2, tá, ele é. se machuca, ele tem que ir para China para se curar. Só é o é, é verdade. É, né? é, o, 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 médico é que o médico chinês. Só um médico chinês pode curar ele isso, isso, essa cena Mas, um mas assim, olha, seria, seria é igual seria um abrir abriu médico... mudar as revistas aqui, lembra? Mas, mas olha só, podia ser um médico indiano, um médico australiano, um médico qualquer caralho. Foi um médico chinês. atrapalha a história, não atrapalha Então se assim, não faz diferença. Mas abre o mercado, abre. Então tudo bem. O Sammy me falou uma vez assim, quando ele rodou Homem Aranha, eh, tinha um lance do caminhão que o Homem Aranha, do primeiro Homem Aranha, né? Que o marketing falou, ah, pode ser um caminhão da Heineken? Aí ele falou, caminhão da Heineken de cerveja circulo em Nova York? Sim. Então tudo bem. Não vai me atrapalhar, não vai atrapalhar isso, não vai atrapalhar nada. E beleza, coloca aí, não vai ter problema, vai entrar uma grana. É, a Macy Gray canta no Homem-Aranha 1, porque ele falou, tem uma cena que é uma cantora. Aí veio o marketing da Sony. A pode colocar a Macy Gray, que é do, do, do catálogo da Sony, ele faz sucesso hoje, faz. Então beleza. Não vai me atrapalhar. Não vai atrapalhar minha grande visão de autor Sim. fazer uma concessão, porque tudo no cinema é você mover, é você saber se você se, se cede um pouco e você pega um pouco. Não tem isso do cara que fala é do meu jeito e ponto final e foda É, você. é o diretor Pegado Galáxias. Não existe isso, cara. N ninguém tem isso. O Spielberg ele não conseguia grana para filmar Lincoln. Ia ser um, um, uma minissérie da HBO na época. E depois ele conseguiu o financiamento. O Spielberg! Então, assim, <laughs> eu vou dizer, porra, eu preciso de controle total. Você não vai ter, nego. Você assim, é, precisa me curvar, é né? Pois é. Acho que deu. Né, os únicos que bateram de frente foi Tarantino e South Park, até agora que eu vi esse assim, filme. É, eu falar do South Park, do, é. do China's Nest Hall, né? É, e o Tarantino, que ele tinha Bruce Lee no filme, os caras falaram, ah, tem que cortar a cena do Bruce Lee. Ah, não, não, eu, eu não, vou vou não, não vou cortar. E ele falou, não é? vou cortar, porque muita gente que trabalhou com Bruce Lee na época falou que ele era um babaca com os dublês. Sim. Então a cena fica. É. E é engraçado pra caramba. É, então então é isso. Ah, mas a filha cara. dele vai achar ruim, foda-se. Ah, é. Então assim, não é. É, mas não é, não. é e e outra... quase ninguém que tem esse direito de fazer isso, só ele, né? Não, tem é muito diretor que tem, que tem, tipo, um, um, um lastro muito grande pra você fazer filme. Tipo. tipo, vou voltar ao San Raimi. Tá? O San Raimi tá na Marvel, a Marvel tem uma fórmula. Mas ninguém na Marvel vai, vai falar, San Raimi, não faz assim, não, faz do outro jeito. Porque é o Sam Raimi, porque eles sabem quem ele é. E ele é um cara que sabe lidar com o jogo. Ele Além de ser extremamente gentil mesmo. Ele é um cara que sabe Cê... play ball. Você falou o terceiro filme? Não, Não acho <laughs> <já não> <laughs> Vamos encerrar com isso, então. Qual é o terceiro? O. Oh, putz. É que tem muito filme bom, mas é. é vou... Constant... Constantino. Eu acho que eu, um -o né? filme, assim. eu acho bom. Que, é, que, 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 que escolha inusitada, é, não? É, o que eu falei assim, tipo, de cabeça, assim. Eu, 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 eu gosto de Constantini, eu também fiz eu o. adoro o demônio, também adoro. fiz o lançamento desse filme em Los Angeles, entrevistei todo mundo na época, inclusive o Shia LaBeouf, antes de tirar. Tá? <laughs> falei com ele duas vezes antes de ele pirar esse no set de Transformers. Depois foi lá de abaixo. É... Mas eu gosto de Constantine. Não diria que é tipo o meu top 100. Mas... Não, pra ver assim, é o um filme. Tá bom... na minha lista lá dos filmes que só eu gosto. Mas tá Não, nos o seus o top 1000 bom... filmes favoritos? Talvez. Só só, que tem... só você gosta, Adolfo. Você é um clássico. Pe, in, in, pe, pensa, é injustiçado com Constantine. Eu eu colo... A minha lista é os filmes que é, é, só eu gosto, tá? É, filmes incríveis que só, que só eu curto. Aí alguém fala, ah, eu curto também. Eu falei, beleza, então. Junte junto sal, a nós, né? E alguém fala, ah, isso é uma merda. Eu... Por isso que eu falei. Então, então, dos dois <laughs> jeitos, eu tô coberto. Não, é que assim, é uma, é uma, o filme vai médio pra cima, mas o, a parte do demônio, que é muito curta, pega assim, leva de cinco pra, sei lá, oito Você sabe que isso é literalmente é, tirado de um gibi do Hellblazer, né? A mesma cena, inclusive. Não sei. o Hellblazer, eu tô, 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 tô devendo pra ele faz tempo. Porque essa cena, e eu acho que é quando... Não sei se é quando o Mark Miller tava escrevendo o Hellblazer, é... Esse plot do Constantino estar com câncer e o, e o demônio cura ele foi tirado do, do Gibi. Outras coisas foram tiradas também, né? E fã ficou puto porque o Constantino olha, oh, não é inglês e não é loiro. Eu assim, foda-se, <laughs> né? Meu? Uhum. O personagem... Desde o ponto de crítica, mas, porque o cara não é loiro. Ah, mano, vai arranjar Não, ah, per... O personagem é bom. O ah, outro programa que eu faço, a galera, eu tenho o Daniel Craig como bonde, porque ele é o, o pedreiro de Apucarana, no Paraná. E eu fico assim... Mas Cassino Royale é foda. Não, não é. Pô, mas bom é o quê? A palhaçada do Roger Moore é esse é legal. Então foda-se, né? Então. então foda-se, galera. Nada. Esse aqui é o Ben -Ur. Então foda-se. É <laughs> assim que a gente acaba, tá ligado? Que, que acaba? É isso. É, passem. Tem algum trabalho que vocês querem falar? Redes, fica à vontade aí, cara. É, podem seguir no R. Sadowski, Twitter e... Ninguém sabe escrever Sadovski, cara. S-A-D-O-V-S-K-I. R-S-A-D-O-S-K-I. Yes. R. Sadowski, Instagram e Twitter, tô lá. Facebook, eu acho que eu tô bloqueado de novo, porque eu xinguei Bolsominion, mas é o esporte cívico. <laughs> e o... tá na UOL, né, também. Eu, te... eu tenho minha coluna no UOL. É, Quinta-feira eu tenho o um programa. Eu não, né? O programa do Zeca, o Splash Show, que eu tô sempre lá com ele falando de filmes e séries. E toda segunda-feira é, tem no... no YouTube os Quatro Fantásticos, sou eu. Edson Aran, André Gordil e Rodrigo Salem, falando de cinema e cultura pop. Boa. Vejam, mas não, se estiver passando bem, eu não vejo não, vê depois. Não, aí é, tá é, gravado, é, pode é. ver depois, é. tá tranquilo. É, é, no meu caso, eu só tenho uma rede, que é o Instagram, que é o Pedro Cipori Oficial, porque criaram um monte de fake, eu tive que criar o um meu oficial, porque acabava postando um monte de foto minha. Foto que eu não lembrava que eu tinha, eu não sei hora eu... A <laughs> fama quando chega é foda Tinham é. quatro perfis, cara. E assim, 400, 500 seguidores. Mas, mas, cara... não foi, mas não foi o perfil do Sadovski que você viu sem querer, assim? Você falou, caralho, essa foto eu não lembro não de ter derrubou, tirado. Não, não <laughs> não. Eu vou dizer que eu tive um único é. fake no Orkut e é. ele me mandava mensagem e falava: ó, oh, chegou uma coisa aqui de mensagem, eu acho que é importante. Eu, valeu, obrigado. <laughs> nunca, nunca tive contato com a pessoa, mas ele me mandava e mail e disse: nossa, oh, isso aqui chegou, eu, eu acho. Que... Não, eu até agradeço, porque inclusive tem um vídeo meu que vazou um dado, é, que eu não devia ter vazado, né? E, meu, o pessoal no Instagram começou a pipocar, veio gente, gente de lá de fora, mandou, pegou ali o, a, o telefone que vazou, entrou em um contato com o WhatsApp. Então, assim, é legal que as pessoas, o pessoal presta atenção também. Eu até não entendo porque. Que, é, é, se gostaria de produzir mais conteúdo para o Instagram, mas por enquanto não está dando tempo, né? Porque eu já estava sem tempo e eu decidi começar uma pós-graduação. Então agora eu, de fato, estou sem, sem, sem tempo nenhum. E tem os vídeos do Tech né? Onde eu, eu tento falar bem das coisas, às vezes eu não consigo, né? Então é, se tiver ideia de pautas de produtos específicos, lá posso sugerir lá. E eu, eu tento atender, só que tem que ver que também que é só um vídeo por dia, né? Gostaria meu, muito, Oi? Meu computador que você falou que. Ó, ah, o seu computador não, não é péssimo. Falar... <laughs> não não, é, não péssimo. é péssimo, olhando assim. <laughs> Puta, não. Bem, né, cara? Tá, que medo. Não, não vou falar que é ruim também não é. Mas as pessoas entendem, fala assim, é o cara ele meteu muito pau no negócio. Porque isso e isso, isso, não é que eu inventei da minha cabeça. Os dados são esses. Diferentemente vai de filme, essas coisas, é uma coisa muito mais exata. É. Tem celulares bons, ruins, e tem celulares que são uma merda que não deveria existir. E eu acho que o cara que defende porque comprou que isso acontece: o cara vai lá, compra o celular, é ruim, tá puto da vida, e fala que é melhor, só para não falar que fez uma compra não, ruim. Mas tem filme, é retardado. Tem filme que é uma merda que não deveria existir também. Tipo Eternos. Não deveria existir. Cara, você não gostou tanto assim mesmo? É <laughs> que eu não vou falar que é bom, mas foi bem arrastado. Mas... A revolta foi grande. Eu assisti em quatro partes, você tem ideia. Ah, tá tá. caralho! gostou <laughs> cara. é. mesmo? Porque eu vim em quatro partes. Porra, velho! São, não, são três horas de filme. Começa. A... DDA, né? Não, tá, é muito ruim. Cara. Bom, muito obrigado por terem vindo. Obrigado, aí. galera. E... A doideira. Tamo junto. Valeu, pessoal. E, e esse e é o Baner Podcast um podcast que não é péssimo. É isso. É, boa. <laughs> Acho. Olha, obrigado, galera. E... Em casa aí, ou oh, quer dizer, em casa, não vamos para casa que acabou, né? É. Valeu, galera! Deixa o like, deixa o like, deixa o like. Deixa, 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 deixa. Big Show.